Pode chegar! No... Pode! Pode. Dela! <laughs> gente, a gente tá amando esse bordão. Amiga, a gente precisa ver quem que mandou esse bordão pra nós pra gente agradecer. É, Dar os direitos autorais, né, Os créditos. Pra... os créditos autorais, os créditos. Não, essa né? era, <laughs> é a gente precisa ver. Foi, foi pra você que mandaram ou foi pra mim? Não, não sei. Ah, tá, vamos pesquisar. Se você aí mandou esse, esse bordão, avisa é, a gente sim. aqui. Obrigada. Bom, Entre gente, aqui. mais uma terça-feira pra vocês. Estamos Yay. muito, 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 muito felizes com a nossa convidada de hoje. Ah, Quem que será, hein, gente? Quem será, né? Nem tem o um nome na descrição. <laughs> mas tá Nem tudo tem bem. A thumb lá do YouTube, Mas <laughs> tudo Ó, certo. Deixa a gente falar uh, os, os recadinhos, né? Sei lá, falar os negócios aí que a gente tem que falar <laughs> antes da gente apresentar a nossa convidada, que. É, sobre o Superchat, mandem aí pra gente. No final a gente faz aqui o Momento Superchat. Então, é, a gente limitou a 10 perguntas a 10 reais e 10 públicos a 200 reais, tá bom? Capricha. Mandem aí porque acabou, acabou. Senão nós vamos ficar até amanhã. É, <laughs> ninguém pergunta. reclama depois, né? é. capricha. Manda aí, já vai mandando, <laughs> que no final a gente lê. É, e temos, e temos também... também. o canal de cortes. Quantos? Quanto que a gente tá? inscritos? Ah, Uou! meu senhor! Estamos quase chegando aos 100 mil, tá? Inscritos, então se inscrevam lá no canal do, de Cortes. Por favor. Que é muito importante no final a gente faz aquele resuminho, solta lá e já era. Vocês vão gostar de assistir. Isso. E é isso né? é isso. Vamos. Não tem mais nada que a gente tem que falar, Alô? Não, falamos tudo? Tá bom. Tá bom. Então hoje estamos aqui com ela. Ela! O fenômeno do Instagram, do YouTube, das redes sociais, de tudo, tudo, gente! Da porra toda. Ai, meu Deus, Virginia! Aê! E aí, gente? Meu primeiro podcast, perdoa se eu falar qualquer asneira, tá? Costuma? E eu queria falar com vocês que o bordão fui eu que mandei. Só que... Eu quero meus 10%, quero por quero meus direitos, já que vocês A gente tudo conversa bom. depois, tudo bom? A gente conversa depois. Ô, você não tem um apelido, assim, pra gente te chamar? Tipo, porque Virgínia parece que tá brava, né? É, então. Vocês que sabem. Vocês que sabem, na verdade. Tipo assim, já me chamaram de Virgem. Virgem. <laughs> É, vi, vocês que escolhem. Porque assim, parece que a mãe chamando Virgínia vem aqui, né? Pois é pesado, né? É, o povo mas é. é forte também, tipo, pelo lado bom também, Virgínia. É, é uma então. coisa mais. É um nome para, é. né? É. Já me chamaram de vagina também, se vocês <risos> quiser. <risos> Pode Olá, escolher. então, vagina, vamos falar hoje sobre sexo... Hoje o assunto Seixórico. é sexualidade. Vem, né? Vem a sexóloga, Vem, inteira, né? que tá feira, né? quinta feira, cara. Eu falei, eu falei com a Poli. Quando eu postei lá no meu story, a Poli falou: Caraca, eu amo ela, e não sei o que. Eu falei, Caraca, Ela é muito engraçada, gente. Ela é engraçada. É. Assiste. Nossa, ela, ela é fala a periquita, não sei o que você Eu, por exemplo, eu tô fazendo agora um negócio que vocês nem estão entendendo o que eu tô fazendo. <laughs> é a, aqui, ó. É que a Kátia da Vacena <laughs> fala pra ficar contraindo a periquita. É, né? Eu vi na é, bio eu fazendo dela tipo aqui, pom, ó. É, pompoari, pompoarismo, eu acho que é. é que fala. Aí eu fiquei tipo assim, já ouvi essa palavra É mas tipo não tô a musculatura associando. aqui, ó, que fica. É. Você tá fazendo aí? Tô. Ah, <risos> maravilhosa. <risos> Ai, Tudo gente bom? Nada. Bom dia! Não, Tudo gente, mal. quase que a Virginia não chega hoje, porque conta, o que aconteceu? Eu tava no carro. Plena, plena no carro aqui de motorista. Eu não tô chique de pra chegar lá voando. O carro começou a sair fumaça, velho. Do nada, era na minha frente, sem fumaça, falei, o que, que tá acontecendo? Deus. Vai pegar fogo. Eu perguntei o cara falei, vai vai tem chance de explodir? Ele, não, não, vou parar aqui Isso. na rua, bicho. O carro começou a falhar no meio da rua, quase e Era na, na marginal, traça. não era? Era, sei, era um, sei lá, onde Uma que eu tava. Uma avenida muito véio. grande. Uhum. Aí ele parou, falei: "Manuel, quantas horas?" ferrou, né? Aí ela falou assim, não, acho que ainda dá tempo. Aí tava passando um táxi na hora. Aí o Meu motorista Deus. saiu e falou assim, buzinou, aí o táxi parou, aí eu cheguei a tempo. Foi a gente que mandou o táxi. Obrigada. A a gente tava tá... tudo calculado tava, aqui, tava a, gente seguindo, sabia. Né? a gente já sabia. Era, era Tava escutando, entendeu? Pra ver se chegava mesmo. Depois eu faço pix <laughs> <laughs> pra vocês, tá? Oh, e que história é essa que eu vi no seu, no seu stories, que você vai vir morar em São Paulo? Que você postou do vídeo? Ah lá. Tá vendo? Não me acompanha no YouTube, né, Tata? É que eu não cliquei mesmo. Ligada. Porque foi ontem. <laughs> Tudo bom. Maravilhado. Foi ontem. Não, meu sonho, gato Meu sonho é morar em São Paulo. Tipo assim, eu tenho muita vontade de morar em São Paulo. Eu não sei se agora, no momento, seria o momento. Deu pra entender? Deu. Tipo assim, São Paulo é correria, né? É, é tipo, batidão e tal. E agora que eu moro com dois meses, tô mais. Questão da família, meu pai minha mãe, eu não sei se seria o momento para vir pra São Paulo. Mas eu tenho Tem muita vontade. Só que não, a gente vai passar uma semana aqui só por causa do Zé Felipe, porque por mim eu passava um mês. Entendi. Por causa do Zé Felipe. Ah, mas ó, eu moro em casa de condomínio, igual vocês, é a mesma coisa, parece interior. E é muito longe? É, o Faville, não. Daqui a é 40 minutos. Mas pra mim é muito longe. Não, é. não. Não, deve ser. É deve muito 40 minutos pra mim é muito longe. É. Pra mim é 20 minutos o máximo. Eu acho 20 minutos estourando lá, que eu moro em Goiânia. Então, quando você vem pra São Paulo, acostuma assim, é, ó. Uma, uma hora, hora perto. É. Pois você é. Não... É. Então. é, aí, negócio, é louco. Eu, eu sempre morei interior, né? Agora, a capital que eu morei foi Goiânia, agora. Então, aonde você morava antes? Em... Valadares. Minas. Eu morava em Minas, Valadares. Velho. Valadares? É, é em Minas? Valadares, Valadares. Minas. Ah, Nossa, não. eu chutei e acertei, velho. Caraca, eu sou de lá, Valadares. Na verdade, eu nasci nos Estados tá, Unidos, porque se... você sabe que Valadares é mais conhecido como Valadólares, né? Todo mundo já foi para os Estados Unidos. Mentira. De lá? Sério? Caramba. Caramba. Todo mundo, tanto que as pessoas cidade Ladares é rica, então. Pede visto e o povo não dá mais para eles, porque eles vão morar. Minha mãe foi assim, entendeu? Minha mãe, ela foi para os Estados Unidos morar, me teve lá. A gente voltou pra Valadares, morei um tempo em Valadares Morei um tempo assim, 18 anos em Valadares Tá, ela foi precisando só pra você nascer Ela foi pro Estadinho trabalhar ah, e, e aí, aí engravidou é, Aí ela conheceu meu pai e tal, casaram Ela conheceu lá? É, conheceu lá meu pai Meu pai é português, uhum. que morava na cidade americana Tá. Aí... Gente, uma confusão, é uma, né, amor? É um rolo, você né? já gravou aquele vídeo do TikTok, é mãe, pai, você? Já, já, ah, já. Tá bom. ninguém sabia que era americana, o povo? Pois é. é, entendeu? Aí eu tive que postar. <laughs> tá, mérito. aí seu pai é português, mas estava morando aqui cidade Estados Unidos. Estados Unidos? Agora você me apertou, acho que é Denver. Porque eu fui nasci em Denver, não sei onde ah, tá. Não é. sei eu... nem falar o nome. Nem... Eu só ah, nasci velho. mesmo, depois eu voltei no nunca mais voltei lá. Tá. Mas enfim, aí minha mãe conheceu meu pai lá, minha mãe foi trabalhar. Minha mãe trabalhava e tal. Porque minha mãe era. Ela tinha o primeiro casamento, você meu irmão. Tá. Aí ela terminou o casamento. E aí meu irmão ficou morando com a minha avó e ela foi pra ter uma vida melhor lá, né? Conseguir uhum. dinheiro e tal, foi trabalhar. Nisso ela conheceu meu pai e tal, casaram, me tiveram lá. E com três anos de idade, meus avós, par de mãe, Estavam doentes aqui no Brasil, minha mãe foi voltou pra ficar pra Minas. com eles. É, foi pra Minas. Tá. Aí eu fiquei morando em Minas até os 17, 16 anos. Com 16 anos, eu fui morar em Portugal. Morei um ano em Portugal. Por quê? É. Ah, por causa do pai. É. A gente foi passear, ficamos 15 dias lá. Aí meu pai, tipo, faleceu duas irmãs dele. Nossa. Aí ele foi e voltou pro Brasil e falou assim: Ah, eu quero morar em Portugal. Aí ele foi, minha mãe esperou eu completar o meu segundo ano, a gente foi. Morei um ano lá. Então você fez o terceiro ano do colégio lá? Era pra fazer, né? Não fiz. Hum. Cê não, cê, até hoje você não fez. É, eu fiz. Ah, tá. Aí eu fiz aquele Cesec, sabe? É, tipo o um supletivo. É, que você ah, faz, um ah. faz as provas lá tal. Não, você tem que ir lá, e você faz as provas, e você passa. Tá. Entendi. Aí você aí, passa. <laughs> pa, não né? passa. Você passa ou não? Ou não. Mas aí foi assim, aí eu fui voltei pra Valadares, porque lá, tipo, eu tava muito longe de todo mundo, sabe? Sim. Da minha família tal. Lá em Portugal. Lá em Portugal. Hum. Aí, é. tipo, eu comecei a ficar meio deprê. E minha mãe Você foi tinha falou... quantos anos? Eu tinha 17. 17. Fiquei 16, 17. Aí com 18 eu já tava no Brasil. Tá. E voltou fiquei... todo mundo, a família ou não? Aí voltou eu e minha mãe. Seu pai continuou lá? Isso. Aí meu pai foi, depois ele se sentiu muito sozinho também, ele voltou. Aí todo mundo vai lá dar. Aí depois eu fui morar em Londrina. Por quê? Pra gravar. Ah. Eu comecei a gravar lá. E aí eu fui morar em Londrina. Fiquei uns quase três anos lá. Caramba! Exatamente. Foi oh, tempo, né? Foi tempo. é muito tempo. Exatamente. Então, eu te conheci quando você morava em Londrina. Eu achava que você era de Londrina. Não, é, eu, eu fui também. morar lá. Tipo assim, eu, come... eu fui por 15 dias. Aí depois me chamaram mais 15 dias. Aí depois eu fui indo. Uma quarentena tipo... ali. É. Aí tipo, depois eu fui indo e não parei mais. Eu falei, gente, eu, eu preciso morar aqui pra ficar mais fácil pra mim, né? porque aí, sim, tipo. Sim, tipo. Uh -huh. Eu já tava ganhando um. Um dinheiro pra sustentar, ah, é. Aí eu falei, vou alugar um apartamento, tá? Aluguei uma kitnet e morei lá. Aí eu fiquei... E seus, você morava sozinha? Morava sozinha. Seus pais ainda em Minas? Meu pai, meus pais em Valadares, Minas. Ah, entendi. Caramba. entendi. Aí eu conheci o Zé Felipe. Com dois dias a gente estava morando, com 15 dias morando junto. Nossa, <laughs> eu achava que eu era rápida, velho, Eu achava. Fui morar, eu fui morar com o Júlio com três meses de namoro. Porque vocês também foram bem rápidos, Muito. né? Muito. Aí depois de seis meses, gente, ele pediu um casamento. Depois de um ano, a gente casou. E aí depois veio a Bia. Aí você foi um pouco mais. Olha, eu achava Mas, que era rápida, viu? O meu foi um pouco fora de ordem, né? <laughs> o meu, tipo assim, conheci, dois dias namorando, 15 dias morando junto, um mês grávida, aí depois noivado, depois o no casamento. Marelice nasceu. Gente. Tudo bom? Eles passaram seis meses. <laughs> Tudo bom. Eles passaram 15 dias, né? Na, na quarentena e <laughs> aconteceu. <risos> você já fez aquela trend de 15 Fez. Não. Nossa, eu não acompanha, né, amiga? Não. Oi? Eu era... <laughs> Tudo é, bom? Então, o tô... que você fez também? Ah. Tô, acho que a galera... Eu não tenho que fazer. Você não fez? Não fiz. Ah, não. Aí é loucura. Não. Ué? Como assim, não fez? Eu não fiz, ah, oh, acho. Tá, não tava sabendo nem negociar o story dela, velho? Pois é, Passar loucura. o trem? Gente, vocês sabiam que pra passar... Quando você grava os stories, fica os quadradinhos lá embaixo, né? Que fica até quatro, uhum. quando você grava. Até um você, minuto. É. Você sabia que é só passar, clicar do ladinho assim que pula pro próximo? Eu não sabia. Eu, eu ficava passando lá embaixo nos quadradinhos. Ah, eu fiquei de cara, o que, que é isso? Ah, você que sabia só Uma nós. Blogueira não desse porte? O que, que é isso, gente? <laughs> 10 blogueira Zanata. na internet. Que que é eu Nem tinha começado da internet, elas tinham o nosso canal. Ô, oh, quem você assistia quando você, não tinha, quando você não era da internet? Você assistia alguém? Eu assistia o nosso canal. Gente, Fédio! mentira! Eu assisti, eu acho que eu não era da internet ainda. Vocês criaram o nosso canal quando? Hum. Px, Maria. É foda. Não Faz não uns oito anos, eu acho. Ah, isso. então é um ano. Sete, oito anos. É? É. Eu nem tava na internet. Hum. Amiga, você não tem 28? Eu tinha 28, você é. Tinha... Eu tinha 20, 20 21, é. é eu tava é. em Nossa. Véio. Aí eu nem era na internet, eu já, já, já conhecia vocês. Uh -huh. E eu assisti também a Dani Russo, tá? Porque me mandaram a playlist de funk dela, velho. Ah, e ela, e ela, ela viralizou uma... muito, ela viralizou, com a E eu inglês. tinha acabado de criar um canal. Aí, tipo assim, eu gosto muito de funk, né? Eu amo funk. Aí, uma menina lá da minha cidade, lá da área, Juliana Camocard, inclusive, você tá assistindo aí, um beijo pra você, gato, <laughs> obrigada, sempre. E aí, ela foi, mandou a, o link da, da, da Dani Russo, falou assim, ó, oh, playlist de funk mais dança, velho, faz, olha essas meninas aí e tal. Ela mandou, fui, fiz, aí que eu do nada, meu terceiro vídeo, eu cheguei a 100 mil inscritos no, no hum. YouTube, só com essa playlist de funk. Com três vídeos? Com três vídeos. Eu fiz a abertura do canal. Eu vi eu o seu vi, primeiro vídeo. É, é abertura do Gente. canal. Nada... É demais. Nossa. Né? Nossa. Quietinha, tímida. Não, mas nada a ver. Nada tipo a assim, ver. você mudou muito. Muito, eu achei. Eu achei total, que você mudou total, total, total. E acho que o cabelo da o, o tipo de loira. era é. o dente também, né? Ah, era o dente? Ah. O meu, meu dente bem. era... Ah, o meu também. é faceta, né? É, o meu <laughs> também. Tudo <laughs> aqui, <laughs> ó, <laughs> Aquele patrocínio. <laughs> Achei que ia só começar a ficar famoso que eles oferecem a gente, também? né? também? Você tem ali uns 10 mil no Instagram, ela vem. Ela vem. Às vezes, pode ficar muito grande, tipo... Nossa sim, Uma coisa não, bem... Não certo. É, você, discreto, você toma cuidado. Mas relaxa. Depois você, cita, você chega aos 50 mil, outra pessoa melhor te oferece é. de novo. Aí você <laughs> troca. Uhum. Você já ah. trocou o seu? Eu vou trocar. Mas não troquei quê? ainda. Não gostou? Ah, eu tô achando muito pequeno. eu tô achando que eu quero abrir um pouco mais meu sorriso. Tô criando coragem, frio demais para colocar, gente. Nossa. É porque é muita anestesia, você né? Tá... O seu raspou muito. Demais. Ah, o meu também. Porque o meu dente tinha que usar aparelho. Só que eu falei, o gato. Na altura do campeonato eu. <laughs> eu falei que a dente na altura do campeonato, eu aqui. Quando que você colocou os com... breck? Eu coloquei, eu tinha, não sei quanto Eu fui quando. Tipo assim, eu fui pra Valadares colocar meu silicone fazer minha lipo. Uh. Aí eu fui e falei com ela que eu, te, eu tinha, tipo assim, duas semanas pra fazer isso. Que era quando você ainda gravava em, em Londrina. Em Londrina. Eu falei, gato, tem que ser no, no Play aí e tal. é lá, você tem que usar aparelho. Eu falei, não. Não vai. Não, dar. Tem, não tem como eu usar aparelho. Não. Nesse, vou acabar de colocar silicone ali pra ficar gato e colocar aparelho. Ai, usa elástico azul. Não, eu, eu colocava. Eu já usei aparelho. Também, Só que eu, eu, eu perdi aquele móvel. Eu usei por nove meses. Meu dente era só o nove meses, ali dava certo. Só que eu perdi aquele móvel. E voltou e tudo. E voltou. Ai, o meu também é cansei de achar. Eu falei, ô oh, gata, não vai rolar, pode raspar. E hum, sofri demais. Pins. A anestesia passava, e sentia a. Uh! A gastura Você já viu o seu dente? Não. <laughs> Me arrependo, eu queria ter visto. Não, não, não quero. O não. da Bruna Sério? é um. Meu tipo um triangulinho. É o meu, dá pra ver contra a luz. É tipo assim, um, parece ser um vampirinho. Ai, meu Deus, tomara que não caia. O meu não raspou, você acredita? Porque você esperou chegar a um milhão de seguidores. <laughs> Que isso! Que isso? Ah! Porra, meu, é muito bom meu dentista Não, também. Então. Caralho! Ai, eu, mas eu coloquei e troquei depois, tá? Né? Então, mas é. Tava dando. Esse? Não, mas eu coloquei com um ótimo dentista, mas tava dando infiltração. E assim, isso, olha, gente. se quer me pegar. Amiga, <laughs> infiltração é tipo, tava mal colado, tava entendeu? Mal colado. Entra aí dentro as coisas. Né? Aí, aí dá cara, é, aí da cara, você perde o dente de baixo. Fiquei, fiquei com tipo, medo. Fiquei fedendo também, né? Não, não tô fedendo, não. Eu tava posta lá, que beijou o tatá tá nessa época? Sa <laughs> Olha, se você… Você vai escova os dentes, não sai não um bapho… Não sai, velho. Você passa… Fio deitado, parece que alguém morreu ali dentro do seu dente. <laughs> Deus me livre. Eu fiz esses dias, eu fiz… Que eu vou montar minhas lentes. Aí eu fiz o exame, né, pra ver se tava com infiltração. Eu falei, gente… Será, véi? Então, se você fez zero, <laughs> zero infiltração, gata. Zero. Pelo menos tá isso. Tá bem colado. Então, mas é porque o meu, eu não quis raspar. Eu falei, não, eu não quero ficar com esses dentes aí, tipo, triangulinho. Não quero. Ah. Eu quero lente mesmo, Eu Não é faceta, meu é lente. Algum problema? Com não, que... não. <laughs> não, então, mas o meu, eu não sei se ela desgastou muito. Eu queria saber. A, a, a doutora que fez o meu dente, ela é muito boa. Você vê que o meu dente é, tipo, natural. Tipo, Sim. não parece que é faceta. Ela é muito boa. Só que... É, só que nada, ela é muito boa. <laughs> só que eu quero. É, só tem 10 lentes e eu quero colocar, tipo, pelo menos 12, mais uma de cada lado, lado pra. pra crescer, é, uh -huh. pra, tipo, estender Abrir o, tá. o corredor, como Exatamente. Fala. Aí eu vou aproveitar que vai lançar a clínica estética. Hum. E esse dentista topíssimo vai estar tá na clínica Meu estética. Meu Deus. Quem que é o dentista? Fala. Vi, o... Eu já ia falar outro. Oh. Meu Deus, respira fundo. Dr. Hildo. O doutor ah. dele é lá de Goiânia, velho. Ele é maravilhoso. Tipo assim, ele fez as lentes do meu irmão, bicho. Eu vi a transformação do seu irmão. Não, ele que é aquilo. I. Ficou outra pessoa. Falei, né? que, na hora que eu vi o dente do meu irmão, eu falei, eu quero isso pra mim. Uhum. Porque o, o sorriso dele ficou, tipo, perfeito. Grande, sabe? E, e a... Então o seu irmão já tá com 10 milhões, né? Pra ter feito nessa qualidade. Não, é que é a irmã dele, né? É irmã dele. A irmã dele já Quem top... pagou foi você. É, Quem postou foi a irmã. É, entendeu? Quem fez aquela divulgação mix foi a irmã. Entendeu? <laughs> então dá pra ir. <laughs> Mas aí a doutora, foi... eu fui a única lente da doutora que fez o meu, a doutora Dani... Daniela Léo. Ela é maravilhosa. Só que ela, ela desistiu de fazer. Ai, não faz mais. Tipo, ela é tão perfeccionista que ela teve tanta dor de cabeça com a lente. Ela falou assim: velho, não quero mais, não nem divulga. Ela falou: nem divulga. Hum, falou pra mim: nem divulga. Você tinha quantos seguidores? Eu tinha um milhão, não sei. Não Ixi, não sei, mas, mas ela sempre fez, tipo, minha boca. Tem, ó, tempo que eu não faço preenchimento labial. Porque eu ia nela, eu ia, tipo, eu ia pra Londrina. Tá. Aí eu ficava em Londrina, tipo, um mês, dois meses, eu achava que o meu, meu preenchimento já tinha saído. Porque quando a gente coloca, a gente vicia, né? Uhum. E aí eu ia pra Valadares e eu ficava colocando, tipo assim, de mês em mês, velho. Minha boca Jesus. ficou desse tamanho assim, ó. <laughs> Chegou num ponto, minha prima falou assim: Virgínia, só, tá, só tô vendo sua boca, velho. Para. <laughs> aí eu falei, tá bom, então eu parei. Aí agora, desde que eu parei, eu nunca mais fiz, porque. Ficou. Bom demais. Ela é boa, velho. <laughs> ela é boa. Gente, eu é vi. Ela é maravilhosa. Ela não, não dá. Tá, então ela é lá de Minas. Ela é de Valadares. De lá de Valadares, uhum. entendi. Ela é maravilhosa, velho. Tá, e vamos falar dessa clínica que você vai abrir? Boa, oh, gata. É. Eu não vi você falando muito Onde disso. Ó. Não ah, vez. não, tá, tá, Não, não, acompanha. Não vi é você que você tá falando eu, muito eu disso, eu juro. Eu falei, é, acho que um dia no Story e no YouTube. Um vídeo no YouTube. Então. Saindo daqui, eu vou lá ver. Vai inaugurar agora setembro. Vai ser aqui, então? Vai, gata, lá em Moema. Ai, que ah. rica! Sabe, sabe a, a mansão Piquelés? Uhum. Do lado. Hum. Vai Qual ser na é rua? rua. Você sabe o nome da rua? Hum. Aí, você já saber demais. Dá um Google. Mas aí, véi, tipo assim, essa. Eu sempre quis. Eu sempre, antes, que, antes de virar influência e tal, eu tinha vontade de fazer faculdade de estética e tal, porque eu gosto hum, muito Tá, então antes você só. Você, termina, você não chegou a fazer faculdade, você só terminou o terceiro. Só terminei o terceiro. E empurrado. nessa época você já gravava. Gravava. Tanto que eu já tinha meu canal no YouTube, porque eu fui terminar o terceiro, quando eu voltei de Portugal, eu criei meu canal lá em Portugal. Lá em Portugal, tá. Aí eu voltei de Portugal e eu comecei. Aí eu fui pra uma escola. Eu fui pra escola que eu estudava, escola pública. Aí veio a greve, véi. Aí a greve pegou, tipo assim, de fevereiro até depois do meu aniversário de 18 anos. Aí eu virei e falei assim, ô mãe, tipo assim, já fiz 18 anos, deixa eu fazer isso aí que eu já encerro meu ensino médio. Uhum. E eu não preciso voltar pra escola quando voltar a greve, que a greve ficou, velho, um tempão e eu sem estudar. Ela falou, tá bom, pode fazer isso. Aí eu fui concluir, aí eu tava fazendo o César, que eu tinha passado em tudo, eu só tinha... Ficado agarrada em matemática. Agarrada. <laughs> matemática, velho. Oh. Aí eu tive que fazer as aulas, porque assim, se você conseguir fazer a prova, você tem direito de fazer a prova três vezes. Você fiz a Ótimo. É, mas muda, né? Ah, ah tá, tá. tá. Não, não é a mesma <laughs> prova. Tipo, assim, você faz uma vez, você não passa, você muda a prova, eu entendeu? Tenta. Aí eles te dão uma pochila pra você estudar pra prova. Tá. Aí eu fiz a prova de matemática três vezes. Véio. Aí quando não dá, hum. tem que ir pra aula. Aí você tem que ir pra aula, entendeu? Eu tive que ir pra aula. E aí oh, eu nossa. comecei a gravar em Londrina. E aí eu tinha que ir pra Londrina e eu tinha que terminar a aula e eu não conseguia. Conciliar. Uhum. Até que eu falei assim, gente, não dá mais. E a mãe falou, Virgínia, eu não, né, minha mãe? Virgínia, não dá mais. Você vai ter que ficar aqui pelo menos até terminar. O menino, peguei aquelas apostilas no pau. Em <laughs> tá uma tá aqui, semana, tá aqui. eu marquei tudo, eu passei em tudo, graças a Deus, aí foi. Nossa, mas é você é muito focada, né? Sou. Tipo, determinada, tudo, né? É. Quando eu pego alguma coisa, eu falei, não, eu, eu preciso concluir isso aqui, aí eu vou. Tá, Ai, aí você concluiu, então, aí já começou a bombar a questão do, de internet, gravação. É minha mãe querendo que eu fizesse faculdade e tá? tal, eu tô assim, mãe, calma. Se der errado, né, vou tentar. Deixa eu tentar Sim. um ano. Me dá um ano para eu tentar, ficar sem estudar, tentando internet. Se der errado, eu prometo que eu faço a faculdade. Te prometo. Ela falou, tá bom, te dou um ano. Aí, nesse um ano, tudo deu certo. Só que antes eu queria ser esteticista, hum. entendeu? Eu queria, na verdade, eu queria ser dermatologista, né? Só Quero que um tem que fazer mais medicina, mais né? <laughs> Aí ah, tem que estudar. Pelo né? Pelo menos não tem matemática nos estudos. Não deve sabia, né? De, às vezes podia ter. matemática. Ah, amiga, deve ter, porque você, você tem que saber química, né? Dermatologista, é. amor. Quando você é ah, médico, você tem que saber tudo. Mas que acho que tudo. deve ser uma conta básica ali, né? Não deve ser báscara. Passou de dois mais dois, pra mim já é difícil. Tá <laughs> <laughs> Ai, vai dizer. Cuidado da faceta, Cuidado, caralho. Não, a dela não é faceta. É lente. Lente de contato. Aí vai lá, eu sempre tive o sonho e tal, eu tava pensando em abrir uma estética, até já tinha, tava olhando e tal. Só que aí a pandemia, falaram assim, ô oh, Virgínia, é... não sei quem me falou isso, foi alguém que quer meu mal. Tipo assim, é, não abre a estética agora não, falaram isso assim pra mim, não abre a estética agora não, pandemia, o povo tá sem dinheiro. Eu falei, ah, então deixa, né, fui deixando de lado. Aí a Samara e o Thiago, que são donos da Pink Lash, uhum. Falaram, Virginia, a gente tá querendo abrir uma estética aqui em São Paulo. Hum. Você quer entrar de sócio? Eu falei, ô, oh, tô mais que dentro. Eu tô mais certa que a placa que da estética. Ah, agora eu sei onde é. Eu já sei onde é. Porque é um estúdio rosa bem grande, é, assim, em é, Moema. Tipo, uhum, é, já sei. É do lado, velho. Tá. Da Pink Aí falaram, vou abrir legal. do lado da Pink Lash e tal. Eu falei, no, tô dentro. Sim, porque vai lá já tem as clientes, né? <laughs> Lacha. Vai fazer permuta com blogueira, tá, daqui? É. Depende de quantos seguidores, né? Não, eu te prometo o melhor trabalho: 10 mil seguidores, 50 mil seguidores, enfim. Tá. tá. Permuta? <laughs> permuta, <Aqui> a gente rola, a uma permuta. A gente uma é uma remuta, uma conversa, se não um conversar. Sim, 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 certeza. <laughs> Bate a bola, eu, eu falei com a Virginia no meu podcast, eu vim fazer aqui. Tá aqui o vídeo, pelo corte. Né? Não, mas é real, lá, tipo assim, eles querem atingir o público da Pink Lady, sabe? Sim, já. já então um já é um público imenso, porque só mulher que passa lá na Pink Não, Led. e Silas vicia também, né? Oh. Ave Maria, Eu não, fico hora, não. Eu eu fico tá... tô viciando, eu fui parecendo uma galinha espenada não tô sem. Dá não. Se meu cílio tivesse caído mais um pouquinho, eu não vinha. Você tá doido. Parecia que fez, mas eu brinco assim, gente, se te tirar tudo, sobra nada. Se tirar tudo, o, o vento passa e me leva. Uai, cabelo. Você tem eu mega? Um, eu tenho mega. Cabelo, uh. dente, é, cílios, o que mais? Boca, o boca, boca, Silicone, lipo a né? botox, o que mais? É, Você é já rolo. fez duas lipos? Eu fiz. Por a quê? segunda que foi da a segunda foi que eu engravidei né Ai, mas você sabe que acontece muito isso por acontece. conta dos remédios não é que, que quebram o é, efeito você do você tem que ficar sem anticoncepcional antes de fazer você tem que fazer anticoncepcional acho que uns três meses antes você tem que parar eu não sei se evoluiu Sério? agora é um por que antes. será Pra não dar trombose eu acho hum. eu acho posso estar tá errada Entendi. é isso mesmo então é isso mesmo é isso mesmo se não for elas que estão falando ali, é, não é nós. É, tá... Mas eu acho que pode dar trombose. Aí, tipo, tem que ficar sem tomar e tal. Nossa. Aí eu fiz a primeira lipo. Porque assim, eu não ia fazer lipo. É. Uhum. Eu ia colocar o silicone. Aí eu fui no médico. E o médico falou assim, não, mas você tem... Eu nem tava vendo aquela gordurinha que ele falou. eu falei você tem umas gordurinhas aqui na barriga. Vão tirar. Eu falei, ah, vamos. Ah, pronto. Ai, vamos demais. Gente. <laughs> aí ele foi, passou um preso acima do, da média. Eu falei, o que, que é isso, cara? Não tem condições. Aí eu Valadares. Aí eu falei, ah, isso, em isso em Londrina Isso em Londrina, eu já cheguei em Valadares assim Doutor, eu tenho eu essas, essas gorduras aqui velho. <laughs> eu quero tirar essas gorduras aqui Aí ele, não, mas eu falei, quero Pelo amor de Deus, doutor, esse aqui não sai da... Ó oh, Miguel, esse aqui não sai da academia, não Eu treino, tem sete anos, não sai Falei com ele, ah. aí ele ficou com dó, né Ele falou assim, ficou ah, com dó. então tá Então eu vou fazer, não sei, aí fez Eu fiz a lipo normal, essa Nossa, Ficou maravilhosa, ficou perfeita tal Não existia a lipo LED, né? Ládio. Não, não tinha ainda eu fiz, eu tinha... Eu coloquei silicone 19 anos. Três anos atrás? Dois? Quatro? Eu não sei. Quantos, Quantos anos você tem? Três né? <laughs> anos. Maravilhosa 20, 21, matemática. Né? Três. Quatro. Então, Aí eu fui. <laughs> 19 pra 20, 20 pra 20. Amiga, 19. 20, 20, 20, 20, 21, 22. 21, 21 pra 22, três. A gente, gente tá no YouTube. Não, Eu sou boa, eu sou boa na matemática. Ah, é? Eu já fiz, eu fiz um ano de economia, me formei em administração. Eu sou inteligente. Qual que é a raiz quadrada de 3,5? <laughs> Vamos ver. Eu tenho umas coisas que não. Fala. É, eu não, não sei, sei se isso existe demais. isso. Ai, <laughs> que <laughs> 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 Não, mas a gente tá. aprende umas coisas que não usa pra nunca não. na vida, né? Não sei por que a gente aprende essas coisas. Fala sério. Mas é verdade. Devia ser. Nossa, eu sou muito a favor de você aprender o que você já. tipo você vai usar, né? Coisa na vida. É, é? é, vai ficar usando o quê, gente? O número Foi. do Pi. Você já usou o número do Pi? Já, 3,14. É, você do que, é que você usou? Tatuagem. <laughs> <laughs> Fiz uma tatuagem. Deus. Fiz uma tatuagem. <laughs> <3, risos> Pi igual. <laughs> Mas é foda. Eu deveria ensinar outras coisas, tipo assim. Como que mexe com, Os com professores o contador vão te cancelar. Essas coisas. Não, a gente, a gente. Não, deve. <laughs> não, pelo amor. De Deus. Os professores vão te cancelar. Não, não eu não. acho que além Deveria do que ter Existe. Tudo isso. A gente fala que devia ter educação financeira, é, educação sexual, sexual muitas isso. coisas, né? É verdade, velho. E, e não é tão assim, né? Ainda é um tabuzinho que. É, não tem, né? Não. Deveria ter, por que, que não tem, será? Aliás, deve ter alguns coisas. Agora escolas, deve né? É, devem estar, tá, mas assim, a grande maioria que é escola do, do Estado, público, enfim, acho que. Física, tem. química, geografia, história, tudo ali. Na escola pública, eu falo um trem aqui. Inventaram um trem hum. de curso não sei o quê. O quê? É, inventaram um negócio lá que era depois da aula. Você tinha que escolher um curso pra você fazer depois da aula. Hum. E aí você ia ganhar dinheiro no final dos três anos, você ia ganhar um dinheiro pra fazer aquele curso. Todo mundo é obrigado a fazer, mas você ia ganhar um dinheiro. Mas era curso técnico, então, certo, não? Sei lá o que que era, nem não. lembro. <laughs> Tô olhando pra você você não lembra? <laughs> É luz. Eu tô esperando se ela louca coisa. <laughs> e ela tá ela... tipo assim. Não, ela Filha. tá. Tipo... Eu olhando pra ela. <laughs> ela estudou na escola mais inteligente, pessoas mais inteligentes. Eu... Então ela não sabe. Mas enfim, aí tá, né? Eu saí 11 onze e meia da escola, 11h40. Aí o inventário saiu, eu comecei a sair meio-dia e meia, de meio, velho, da escola. Uhum. E eu... Pra não fazer. Pra fazer. Ah, pra você fazer. Você era obrigada até... a fazer. Você ah. não tinha opção. Tipo assim, você quer fazer? Não. Isso no terceiro. Eu comecei isso. Antes da greve? No primeiro ano. Ah, no primeiro? No primeiro ano. Você ia fazer o primeiro, o segundo o terceiro, ia ganhar, sei lá, 2.500 reais no terceiro ano. Só no terceiro ano. Só no terceiro ano. Cê Só ia pegar quando você formasse, se formasse no. Você meu... ia pegar o suposto dinheiro. As pessoas devem estar tá sabendo o que, que é isso, porque foi, velho. Foi a época aí. Ah. Aí tal tá, comecei, né? Escolhi lá, acho que é meio ambiente que eu fiz, não sei e tá. tal. Beleza. Fiz o primeiro ano suando, saí meio dia, meio da escola, <laughs> E na pé pra casa, aquele sol pelando, rachando a cabeça, <laughs> chegando com morrendo de fome lá em casa. Tá. No segundo ano, cancelaram o negócio. <risos> <risos> Nem a ah, Eu já tava, deram, eu já tava fazendo minha, meus planos com o dinheiro. Pra pagar carteira de motorista, bicho. Pagar leite no dente. No segundo ano, cancelaram. Eu falei, ah, é brincadeira um trem desse. E sabe o que que era o pior? Hum. Hum. Que eu namorava na época. Hum. Eu era do primeiro ano, meu namorado era do terceiro. Hum. E aí... Eu comecei que com esse. Ele saía 11h40, porque só participava quem tinha entrado no primeiro ano, Nossa. porque tinha que ser. Então, o terceiro ano e o segundo não tinha isso. Ah. Era só quem tava no primeiro pra ir até o terceiro, boatos, né? Aí eu come, ele saía 11h40. Eu comecei a sair meio dia e meio. Perdeu o namorado. Uai. Ele ia embora eu ficava. <laughs> Aí depois, no segundo ano, ele já tinha saído da escola, eu saí 11h30, eu falei, qual a graça agora? <laughs> Sai 11h30. Pra quê? Né? Pra ir embora do meu jeito? <laughs> Saco. Não ganhei também 2.500. Era. Ai, você era muito ruim na escola? <coughs> tipo, muito gato Eu era a nerd da sala. Ué? Mas Why? matemática. Eu sentava na frente, ui. Ah. Eu tava na frente, eu gostava você pro foi. Pro... Foi. Eu foi. na frente, ui. Eu na frente, o povo ia... Eu conversava com todo mundo, né? Ali era hum. no 360. Eu tava na frente, mas era no 360. Eu conversava com um lado, com a professora <laughs> atrás com um lado. Entendeu? Era ali. Ah. Tá. Só que eu gostava, tinha umas matérias, e dos professores eu gostava. Agora, quando eu birrava com o professor também, ali... Não ia não, a matéria. A professora de português me odiava, não sei por quê. Por quê? Eu sei lá. Um dia, o um menino derrubou. Olha só. <laughs> Olha só. E eu sentada na frente, <laughs> de frente da professora. Eu sentava real. Uhum. E eu sempre levava uma garrafinha de água. E aí, coincidiu que nesse dia, eu deixei minha garrafinha de água aberta em cima da minha mesa. Uai. <laughs> é, Acontece. Assim, <laughs> você pode fechar. <laughs> Uai. Como eu te falei, eu era ali em é assim, 360, uhum. conversava com todo mundo. Então, eu... Tá. Não ficava sempre a minha mesa, né? Eu tava na mesa do lado, encostada na parede, conversando ali. Aconteceu um e empurro na sala. Começou um empurro empurro na sala, <laughs> empurro, empurro na sala Que o um menino esbarrou na minha mesa. Minha mesa caiu. E caiu a água na... nos papéis da professora. A professora me expulsou da sala. Eu falei, não saio. Chama a diretora que eu, eu Comecei a brigar lá. Eu o lado do lado eu Comecei a me xingar. Eu falei, não saio. Daqui eu não saio. O que, que eu fiz? Aí ela. Porque sua água caiu, eu falei, que, e eu tô na briga? E eu, foi a primeira vez que eu discuti com o professor, o professor não quer me expulsar do nada, gente. Eu do lado, na minha, só falei uma conversinha bem baixinha, assim, com o meu amigo, o professor não queria me expulsar da velho? Não, não, é suportável. Gente. Calma, o povo nunca... Esse, calma, isso que eu quero perguntar. Agora que você até, tá, tipo assim engajadaça, não surge uns primos, eu estudei com você, você não lembra, aí professora não mandou mensagem. A professora, eu fui só professora. Não, a professora tá até que não. Não? Não. Que, eu não, que eu não tenho visto, mas esses dias viralizou um menino que estudou comigo, véio. inclusive, esse menino, ele estava na confusão da mesa, <laughs> e viralizou, e teve um outro também, que ele era, acho que um ano mais novo que eu, ah. mais, mais novo que eu, e viralizou foto dele, velho. Esses dias, você não chegaram a ver, não? Não. de página postou, velho. Ele uma foto Oxi. comigo. Ah. Lá, uma tiricinha. Deixa eu ver se eu... <laughs> Deixa eu não... ver. Eu não lembro o nome dele agora, velho. Ô, oh, tragédia. Não, é porque às vezes falam, ah, isso daí com você. Aí, tipo assim, eu não lembro da pessoa. É, eu é, nunca pessoa viu, de outro... né? É. Mas ninguém é que assim, estudei mim. com você, divulga minha, meu negócio. Ah, sim, <laughs> Tudo entendeu? bem, estudei com você. É, não, hum, sempre chega nesse, nesse papo. Estudei com você, divulga a minha prima. É. <laughs> tá começando. É bem, tá começando. Eu tô procurando aqui, mas eu acho que eu não vou achar. Gente, velho. ninguém manda mensagem pra mim. Não, amiga? Não, véi. Eu sofria bullying, né? Quando eu era mais Que nova. Mentira. Sério? Sério? Você sofreu bullying, velho? É. Pesado. Por quê? Ah, primeiro porque eu aqui, fedia. <laughs> Nossa, velho, sério? Na subaca, eu tenho um sério problema. Você não Mas sabe do, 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 do B.O. dela que é subaca? Nossa! <laughs> yes! Virei a barra! Eu não sei. Será que a gente pode contar agora? Olha aqui, velho. Puta que Olha isso aí, velho. Era você de abarreta? Eu, velho. a barreta. Eu tô falando, era 360, oi. Eu, eu, Ué, esquecemos ó, do eu era todos os públicos. Eu tinha. Gente, e a linguinha dele? E a sua. Maravilhoso, né? Era moda, né? Ah, oh, minha filha, seduzia sim. Ah, dá-lhe pra ele mostrar na, na câmera. Nossa Senhora. Nossa. <laughs> Olha a cara dele, ele oh, pensa. <laughs> <Não> tô... <laughs> ah, tem que tomar uma Cuidado com as modificações <laughs> aí. Por favor, não me processa. <laughs> não, foi ele que postou, aí. é, não. Foi a namorada dele que postou. No, a não namorada ele, dele né? postou e aí viralizou o negócio, hum. velho. Ele viralizou lá. A namorada dele postou, ele viralizou. Nasce né? influencer. Ficou bonita essa foto nossa, né? Nasce influencer. Bruna, Bruna. Não, é sempre assim, né? Começa, mas, uh, Começa a crescer. É só ter a, a polêmica. Todo mundo precisa de um empurrãozinho, né? Sim. É, ah, mas é verdade. Um, né? Você tem talento, gente. Exatamente. A gente que tem um Maravilhoso. Mereceu. É. Ah, ele fez um. um <laughs> tipo ela? Tá... a ela. A fez. namorada dele. Eu tá acho bem. que ele nem sabia, ela fez. E, e aí, foi. ele ganhou seguidores ali. Bacana. Tem bacana. Sim. Achei legal. Já tá na talismã. <laughs> Me manda o seu contato. Que eu Come vou é, te pedir né? no talismã. Eu Muitos vou mandar o meu também. Vai que, né? Ó, oh, gente, tá aqui disponível. Manoel, é. eu já trouxe o contrato. <laughs> é. Não, vamos assinar aqui. Ela olhando pra boca. <laughs> ela olhando pra <não> é. <laughs> Olha ela, cadê, cadê? cadê? o contrato? Ó, oh, eu quero saber o que vai ter na estética. Vai ter tudo? Vai tipo, ter tudo, é até dentista. Véio. Vai ter dentista, vai ter... É... Massagem, vai ter tudo, vai ter tudo, tudo vai ter. Vai ter, ter cirurgião tem, clássico Zé, também? Isso aí, a gente tá conversando sobre. Porque a sua segunda lipolete você fez aqui em São Paulo, não? Fiz foi? São Paulo na JK Estética. Tá. Sim, São Paulo. Inclusive, né? hoje tem aniversário da Isabela lá da JK Estética. <laughs> você vai, <para> eu vou, <laughs> eu preciso ir. Eu não vou gente mais comigo. Eu Paguei nada, né, velho? Eu paguei nada. Não, pelo amor de Deus. Mas né? você tá doido E você tem veio que... São Paulo pra operar. Eu vim para São Paulo para operar, gente. gente era gente, quando muito eu querer isso. Penso... Você sabe que eu quase. Você conhece a Alessandra do Insta? @alessandra. Conheço. Ela que fez a primeira Lipolédia, tá? Maravilhosa da, gata. da, da ela... JK. Maravilhosa. Quando ela postou, ela até. Ela veio aqui. Ela disse que começou um monte de gente com os verificados chamando ela. Me conta dessa Lipolédia. Eu acho que eu devia ter chamado ela. Eu acho que eu chamei ela. <laughs> Me conta. Muito eu só não bem. sei se eu era verificada na época, mas eu acho que eu chamei ela. <laughs> E aí ela disse que. Ela fez, tá? eu quase fiz. Eu cheguei a mandar mensagem pra eles. foi essa permuta? Então, porque aí tava <laughs> eu e a Lesha. A estava tava lá em casa. Ela a gente falou: vamos fazer, vamos fazer, vamos Juntas. Aí ela foi lá ver, ela me ligou e falou: amiga, não vou fazer não, tô com medo. Tem que ficar 10 dias de repouso, não tenho esses 10 dias, sei o quê. Aí eu falei: cara, eu sou tão cagada de acontecer alguma coisa, porque é muito sério, né? É, não. cirurgia? É, é, não. Muito sério. Você e eu tá sou doida. muito cagada, tô, eu, nossa, eu tenho muito medo, muito medo. Eu sou muito cagona com tudo, com tudo. eu sempre acho que vai dar errado. Mas você sempre foi assim, até antes da, da, da Bia? Antes. Não, eu piorei agora mais. Porque agora, depois da Maria Alice, eu tô muito grilada, velho. Com qualquer coisa, eu fico griladíssima. Com eu não quero nem assim. montanha-russa, assim que é... eu tenho medo de morrer, entendeu? Que é isso, não? É, não, não eu tenho medo de tudo. Que, que é isso, gente? Você acha que eu quero deixar minha filha? Eu não quero, não. Eu quero ficar bem velhinha do lado dela. Amém. Por isso. Amém. Agora eu vou montanha-russa, gente. Que que é isso? Mas aí eu fiz. Véio. Aí, tipo assim, ah. eu já tinha mandado mensagem para eles quando eu morava em Londrina. E aí eu também fui do mesmo jeito, tipo assim, eu mandei mensagem, só que eu desistia, tal, aí eu fui e voltava atrás, aí eu desistia de novo. Aí depois que eu fui pra Goiânia, que eu conheci o Zé Felipe, né? enxuco na na cachaça, é. né? Comendo que nem uma, um bode, começou <laughs> a aparecer uma, a pochetinha. É. Precisava? Não precisava. Não precisava. Ah. Não precisava. Mas é aquele negócio de ganhou, né? É de graça, <laughs> até já está na testa. Péssima, eu, péssima. Ai, meu, e meu Deus. E eu fui lá, maravilhosa, fiz. É. Fiz. E nisso eu já tava dois meses com o Zé Felipe. E o Zé veio para cá te ajudar. Veio. Hum. O Zé Felipe é rapato, gente. Carrapato ah. mix. Onde eu vou, ele vai. Ah, ah. Fofo, Nossa. maravilhoso. Perfeito. Zero defeitos. Aí eu vim, aí eu adiantei todas as minhas coisas e tal, eu gravei vídeo e tudo mais, e vim. Pra São Paulo fazer. Eu acompanhei bem essa época. Que você tirou unha, você tirou a. Tirei sim. Pitu... É, Aí ficou só o corpo, né? Pra entrar na alivia. Só a cara. Como é. Só a carcaça mesmo, foi pra livre, tirei tudo. Aí eu fui. que tem que tirar pra fazer a cirurgia? É por causa do laser, né? Esse que... Ah, você sabe que na minha... no meu parto, a, a minha médica mandou eu tirar os cílios, porque ela falou que se do fosse laser. cesárea, ia precisar, não sei o que, e podia queimar meu olho. Eita, Juro. Imagina cílios, que os cílios. Mas aconteceu já, amiga. Ai, Quando os cílios não é, Não é. É tipo. É sério. Quando jurou. os cílios é sintético eu tiro, corre o risco. Eu tirei, não. Mãe. Falei, o gato, eu tô... pegando dois fotógrafos, tirar foto comigo aqui dentro. Você acha que eu vou tirar os cílios? Falaria com ela. Mãe? Tá doida? Falei, só. O olho em laço. Ai, oh, a, a Bia nasceu no, no primeiro mês de pandemia, não pôde ninguém no hospital. Não tinha câmera, não tinha vídeo, ah. não tinha foto, não tinha decoração na maternidade, não tinha minha mãe, Tinha ninguém. o pai, pelo menos? Só o pai. Ah, ainda menos Eu não. e o pai. só Nossa, que. Só. E não Foi... tem registro. Foi bem no comecinho, de né? Regi tem, registro. Não, ele mesmo que gravou. O ah. Júlio que gravou. Ah, gravou daquele jeito. Nossa, você não, assim. não, você não é, viu, não. né? <laughs> Ah, tu entendi. Tá vendo, amiga? Não tava acompanha meio a gente. Tava meio desautorizada na época. Tava meio fora da internet. Tava dentro, mas tava fora. Ah. Oh, e aí, eu quero saber como... Gente, calma que a gente... Tá, tá, gente, tá calma, da... que a, gente... a gente tá cortando vários assuntos. Não, aí, a gente não, tá... não, a gente tava na primeira lipo ainda. Ela já tá na segunda agora. É que a primeira lipo não foi muito relevante. Ah, então tá bom. Só, Só eu fez. Fiz... Mas não precisa... Fiz. Ela tava contando tá. que ela tava em Goiânia, encheu lá o bucho. Ah, não. Isso da segunda, né? É. é. Tá. Aí, foi... na, assim, aí eu enchi o bucho na... né? Comi demais. Né? Hum. Aí não precisava, mas eu quis. Fui lá fazer e tal. Aí beleza, fiz tudo perfeito, maravilhoso. Fiquei no, no melhor hospital aqui de São Paulo, naquele Vila Nova Star, né? Ah, que é só de, de, de cirurgia. cirurgia? plástica, Exatamente, que... fiquei nele. Foi tipo assim, tudo maravilhoso, zero defeitos. Doutor Tiago, perfeito. Tanto que foi ele que foi fazer minha cicatriz do, do pau. Como assim? Não sabia. Ele foi que quê? Eles têm uma cola aqui, que é tipo assim, maravilhosa a cola, entendeu? Aí ele foi lá fazer pra colar. Pra a Direitinho. cicatriz cesárea? Exatamente. Ah. Aí, beleza. Ah. Fiz. Aí, eu, tava, eu contratei uma enfermeira, né? Porque, como minha mãe não veio comigo, eu nem ia fazer o Zé Felipe, né, gente? Me ajudar a fazer cocô, fazer os treinos e tudo, tá doido? Eu não consigo, primeiro, eu nem consigo fazer cocô, pé dele. Não, ainda? Não, consigo. Agora... Não. Até, sai, a, não. até hoje? Não sai. Nem um pãozinho? Não uh, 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 uh. consigo, não, hein? Até hoje? Gata, tem que controlar meu toba, <laughs> meu toba que controla, não sou eu, não. Eu não saio, hein? Nossa, o meu toba controla a minha vida aqui. <laughs> Eu tenho dificuldade pra cagar. Na frente do marido, então acabou, no carro. Gente! Não, que cara. loucura. Ela tá enfermeira, né? Uh. Maravilhosa. Já tava dois meses com o Zé Felipe? Já tava dois meses, né? Dois meses. Uau! Nossa, tem demais. Não, você não ia fazer. Era comer de relacionamento? Não dava, não, né? Não dava. Era uma intimidade também muito, né? Muita avançada. Coisinha. Muita coisinha. Hum. Aí eu fui, já tava com ele. Dá dois meses, tem passo. E aí a gente sempre tem relações sem preservativo. Tá. E Entendi. eu plena sem remédio. E nunca tinha engravidado. Mas, tipo assim, na minha casa dois meses tá é, gente é, dois meses <laughs> na minha cabeça tava tipo assim ó é, se eu tiver um filho tudo bem porque meu pai ele já é mais velho e eu quero muito dar um neto meu pai eu já tenho condição financeira se eu e o Zé Felipe não durar muito é, pelo menos né eu sei que ele vai ser um bom pai e tal tudo mais Vai ter condições de criar a nossa filha tudo bem pensava tá. assim porque o Zé Felipe ele sempre quis ter filho hum. sempre desde do de uma semana que a gente se conhece ele tá falando de filho Quantos anos ele Deus, tem? Ele tem 23. 23 também. Juro, Juro por Deus. ele chegou, chegou as bebidas. Chegou. Ai, cara. Ai, Bruna. Gente. É álcool? É Tessou. <laughs> aí. Tessou. Você aí, quer um drink? Não, obrigada. Você vai beber? Não sei. Se vai vai beber. a gente vai beber. Ah, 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 Tem pra gente. É um negócio... Ficou um pouquinho <laughs> alegria, né? Dá um grau. Só pra... Falar ah, mais besteira. É só pra... Quem sabe. Agitar. Aí... aí onde que eu tava? Você, o Zé o... Felipe sempre quis ter filho, aí, ah, é. aí tá, mas aí depois que eu fiz a Lipo. Tá. O Zé Felipe, tanto que o Zé Felipe não queria que eu, que eu fosse fazer a Lipo, porque ele falou, véi, a gente não vai ter filho, tá. e tal. calma, gato. Dois meses, né? Calma, tá. Aí ele falou assim, tá bom. Aí eu fiz a Lipo, falei assim, agora? Ele falou tá assim, quando você vai ter filho? Ele perguntou, eu falei, deixa eu curtir a Lipo pelo menos um ano. Curti Quero a curtir lipo. a Lipo um ano, né? Jogar o corpo pra jogo. Uh. E aí depois. Gente. Uai. Gente. tem é diferente, mas eu nunca vi um isso não. <laughs> O que, que é isso? Onda. É um drink, é um saquinho. O que, que, que você pode, quer? Qual que você, que você quer? Tem mustard. E como é que bebe isso, gente? Tem um, um canudo, canudo biodegradável. E enfia dentro? Enfia é. dentro. É. Mas, gente, Ó. você vai parar aqui em pé? Caipe saqueiro. Não é melhor a gente botar na xícara? Para, gata, que é tecnológico. <laughs> O que, que é isso aqui? Moscou Esse é mule. Moscou mule. Ah, ah. Alguém quer moscomul? Eu gosto? Ai, Ai, então não, pode pode não, pode ficar. Ah, obrigada. <laughs> você é convidada dela, ela, né? Insistiu muito. <laughs> assistiu demais. <laughs> tá bem que você não quis. Eu ó. já peguei o gin gintone. Nossa, amiga! Ah, o so que sobrou? Um pouquinho pouquinho o que é que eu tomo? a ah, é. espuminha do mosculinho. Ah, e aqui, ó. <laughs> aí, ó. E aí, como faz? Joga dentro? A espuminha. Gente. Eu não sei fazer isso, não. Nem na eu. Olha que rolo, gente. Gente, mas não vai rolar aqui. Nossa. Vai, tá. tá. Não se gata. Olha é só. Rolou. Rolou? Gente, parece um mousse de maracujá, isso aqui. De limão, né? É, de limão. Falei. <laughs> que eu vi maracujá eu aqui. os nossos pensamentos batem. É. Oh. Bem bonitinho, gente. Olha. Ah, oh, que chique. É, é permuta? É permuta. É presente. Não. É presentinho. Presente. <laughs> Cadê? Beleza. O que, que é isso? Daikiri. Daikiri. Daiquiri, o que, que é isso? Olha a boa, ela sabe tudo. Ela É, é ela sabe. <laughs> é que o pessoal que não sei o que, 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 que é. O que é isso, gente? Daiquiri? É um. É, não sei. <laughs> nossa, Daiquiri. O tô... que, que é tem... Daiquiri, gente? Não sei, vamos pesquisar. Só, mo... só um Mas, momento, ó, pare... gente. parece... Não parece morango, acho que é bom. Essa é uma parece caipirinha. morango, parece uma caipirinha. Tem a caipirinha aqui de saque, só que não sei do que, que é. Maracujá. Tá aqui, buchinha? a cebola. A cebola nossa também. O que, que é? Eu pedi uma buchinha? O que, que é buchinha? Pra vender o cabelo? Ah. O que mais feia é a tiri. <laughs> Você quer é a minha? Você quer é a minha te presto. Gente, é vocês okay, guardam não. no bolso a ah, tirinha? Você sabe que vocês guardam no bolso? Eu guardo amiga, porque eu não aguento mais todas as fotos que eu tiro. Eu tô com um negócio Quando preto eu tava, no. Eu tava. Eu fiz o bom dia com esse trem aqui, todo mundo falou. <laughs> Algum problema? Com... Ah, tá vendo? Tem que ser um negócio um tom. Um surtão. Oh, super, super. Não é um surtão. Surtão. Sur tava ruim agora. Não é assim que, que eu... fala. Sei lá eu. É Tom é Surtão tom, tom, ou sobre Tom Sobretom? É. Nossa, que que eu certos. Ai, gente, eu sou... Gente, gente, qual que eu tomo? Galera, ajuda. essa O que, que é isso aqui, Quem Daiquiri? O que, é que que tá no seu bagulho azul. azul? Fala Daqui. pra galera decidir nos Daqui comentários. Daiquiri de morango, vamos ver. Mas que álcool tem dentro, né? Dentro, né? O <laughs> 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 que que é Daiquiri? Fala Calma aí, gente, o que, que, que vocês acham que eu bebo? É rum, suco de limão e xarope. Hum! Amiga, bebe rum é bom. Nossa, você voltou lá em 2014, né? ah. com, com o Chueps. Nossa, o Bacardi Big Nossa. Apple com o Schweppes Amiga, Citros. eu tomava na sua casa, os PT que eu dei foi Nossa, na sua casa véio. com isso aí. Jurupinga, Catuaba, Nossa. maravilhoso. Sim. Maravilhoso. 20 conto. Nunca também tem tão bom Pro. Quer provar? É sério? Quero, vou perder. É, negócio. Canudo, né? É. você vê, bom demais. É. Vou pegar outro é. Canudo, é. mas te é. fez teste. Gente eu tô fez vacin teste. Você vacinou? Vacinei! Vacina a segunda dose mais. agora. Traz mais. Vai, vai ficar pouco. Não, tá bom mesmo. Daqui a pouco a gente vai ter que pagar pra eles pra gente postar. <risos> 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 vai dar prejuízo. Nossa. <laughs> Mas onde que eu tava? Ixi. Eu já sei. Ixi, galera. Eu já sei. Onde? Na Lipo. Que daí o chefe de Pô, A gente não sai da Lipo. <laughs> né? que a gente tá nessa. <laughs> gente não, não, que não, vou pular não. direto ao ponto. Eu vou direto ao ponto. Tá com vermelho. É a noite tava que vermelho e vermelho. Falou assim: ó, 10 dias. Você já pode fazer. Fui lá, eu, e o Zé Felipe, a gente fez com cinta que é trem cinco minutos. Mulher. Cinco minutos ainda é muito. Porque trem, tipo, nada a ver. Aí tá, terminamos, Zé Felipe. Eu tô sentindo que você tá grávida. Eu falei, você tá doida. O quê? Ele é, falou. Amor de Deus, sério? Ele falou. eu falei, não. Você tá brincando, gato. E, gente, no outro dia, a Lene Sensitiva, o povo fala que ela não aceita, mas no outro dia, a Lene Sensitiva postou que o Zé Felipe ia é ter filho. Ah. No outro dia. Ai, ah, eu lembro disso. Postou. Ela postou. E foi o eu, eu lembro que ela postou também. Um dia antes que eu, eu, o Zé Felipe a gente negociou, depois, no outro dia, ela postou. Não, gente. Aí ah, você já. Meu sangue. Foi a enfermeira. O quê? A enfermeira, a enfermeira que deu o, ela o assunto é, pra Lene. Mas fica... <laughs> Ah, não, falou você é sensitiva, Imagina ela falou, ó. Oh, Amandinha. Amandinha, <laughs> a enfermeira. Ela... ela não fala isso. Tô não. brincando. Ela é um pouco marinha, Tô brincando. <laughs> Mas... Mas aí o que aconteceu? Aí. Não. Aí a Aline postou. Até tive um, ali, enquanto eu tava fazendo massagem, drenagem, tive uma sessão terapêutica com a menina que tava fazendo. Falei com ela. Véi, tô fodida e tal. Eu acho que eu tô grávida. Hum. Porque a Aline sensitiva, postou. Ah, e aí você já ficou. Não, Gênero. não fiquei. Não fiquei. Ela. Não. Você tá doido, você acabou de fazer uma lipo, tá doido, tá grávida, te mata, ela até brincou, te mata. Eu falei, não, eu também nem sei o que eu faço, tal. Aí beleza, segui o baile. E minha menstruação sem descer. Então, isso que é perguntar da menstruação, atrasa normal? Quando atrasa faz é normal? Atrasa lipo, assim, né? Porque da quando eu fiz minha... da primeira vez, atrasou, velho. Ficou tipo assim, um mês atrasado, dois meses atrasada. Tá. E eu fiz o teste da primeira vez também e nada. E aí eu cheguei em Goiânia e falei, não vou fazer teste? Porque vai acontecer. Acontece melhor essa De, de minha, atrasar. De atrasar, Sim. acontece. A Poliana, mas fala só pra desencargo de consciência? Falei, tá bom, faço. Comprei aquele labum bom. Sei. Que eu não vou falar porque não estão pagando. É, Por claro. Favor. Não fala. Com certeza. Aquele bom. E aí deu negativo. Falei, <laughs> play, né? Partiu. Plena. Aí, uma semana. Aí na outra semana, minha mãe chegou em Goiânia. Aí eu falei assim, gente, já que a menstruação não tá descendo, minha mãe já sabe que não tá descendo, eu vou trollar ela falando que eu tô grávida. Falei, Manuel, pega aquele teste mais baratinho da farmácia que dá pra gente riscar uh, com a caneta. Traz pra mim. ele pegou, aí eu fui, tava com a cinta, fui fazer xixi, tirei a cinta naquele rosto. Tava a cinta. Tava com a cinta. <laughs> 28 dias, eu tava com 30 dias, eu tirava a cinta pra viver, pra jogar o corpo pra jogo, né? Ah. Aí eu bem lá, fechando a cinta, fiz xixi, fechando a cinta, eu olhei pra frente, dois paus. Hum, falei, fudeu. Ah. Isso mais ou menos quanto tempo depois, assim? Uns 28 10. dias, ela falou. 28 dias. Eu, com 30 dias eu parava de usar assim 24 ah, horas. Não, Ah, 20... Ah, tá. Isso, tá. Entendi. E aí eu ficaria mais um mês usando 12 horas. Eu usar na parte da noite. E entendeu? quantos dias depois do atraso, assim? Sua menstruação era regulada? Tipo, uhum. ah, vinha todo dia 10, assim, sei lá. Não. Então você não tinha meio essa noção é, de. É que já tava tempo sem descer, entendeu? Ah, ela tava. Ah, tá. Ela... Meu Deus. Eu, ela tinha descido, aí ela ficou um tempo, eu fiz uhum. a cirurgia e ela não desceu Não desceu mais. E não desceu não mais. mais. E, e segue <laughs> mais, entendeu? Porque ela tava para descer. É que eu não lembro agora o dia exato que ela desce. Tá. Mas ela tava para descer, enquanto eu ainda tava fazendo drenagem. Tudo ah. que eu até comentei com a moça. Nossa, minha menstruação descer, o que que eu faço para fazer as drenagens, né? Eu coloco o e tal, tá, aham. Então, era para ter descido. Uhum. Logo após, tipo, três dias depois tá. ali, entendeu? Sim. Só que atrasou, eu falei que era normal. normal. Uhum. Aí, com 28 dias, eu descobri. Aí, eu tive que parar de usar a cinta, tal. Calma, mas você não sentiu nenhum outro sintoma? <laughs> minha filha! Eu fiquei estressada, Ai. nervosa, bipolar, terminei com o Zé Felipe dez vezes. Sério? Do nada. Ah. Zé Felipe não dá mais, não quero mais pra ele embora. Gente. A minha sorte é que ele cagava pra mim. Tipo, você fala, tava... ah, tá bom, fica fiquei. Cinco minutos depois. <laughs> aí ele saiu do quarto, Fiquei insuportável. Eu pensei que eu tava desenvolvendo bipolaridade. Eu também hum. fiquei assim. Eu, e marquei... eu estava na Disney. O Júlio falou: você tá no lugar mais feliz do mundo e você não tá feliz. Ah, não, aí é foda. Você tá vendo o Mickey e você tá e... assim. Nossa, aí é foda. Eu, f... eu fiquei com o Hans do amigo dele melhor amigo dele. Eu falava: Vigão, sai daqui. A gente pega. Rança, assim, né, não queria. Falava, é. não, não é possível. Fiquei com, brava. Tudo eu brigava com o amigo dele. Que que é isso? Uhum. É, é foda, né? Eu, do nada. Hormônio, e eu véio. não entendi. Eu falava, gente, mas. E depois eu falei, eu acho que eu falei pra minha irmã, eu falei, low, eu não estou me aguentando. Eu não tô conseguindo ficar do meu lado. Alô, essa é irmã? É. Oi, gato, tudo bom? Maravilhoso. <laughs> Juro? Não, sei o que aconteceu. O que que é? Gente, o que, que é o hormônio? É, o é o hormônio. É, tudo muda, né? É, é aí o que acontece? Ah. Aí e aí. Eu... Não, aí eu lembro. Eu quase bebi o microfone. <laughs> eu abri meu rosto. E... Maravilhosa! Eu vim assim, ó. Ô, gente, grava bem aí qual é que é o minuto que eu quero fazer meme. Por favor, eu também quero ver. Não, não quero... Tava em outra câmera? Puta que pariu. Perdeu. Oh. deixar aqui oh. o negócio para não... calma então aí você tem o vídeo porque você tava gravando trollagem Trolagem. e no fim você tava mesmo e no fim eu tava grávida Gente. meu pai aí aí tipo assim aí quando eu falei com o doutor eu falei nossa velho eles vão hum. me matar né velho assim mano eu não tinha que pagar né mano eu tinha que postar né velho <laughs> calma que eu vou postar inclusive minha pendência tá pra postar ainda vou ter que postar <risos> <risos> Ainda tem pendência, ainda tá. <laughs> pra eles tá ótimo. Deve Olha quantos, quantos milhões de seguidores você ganhou. É. é tá é ótimo. Tem que Já fica de, de crédito, novo, mais uma. Não, é... <laughs> Aí, o marketing deles veio até me cobrar esses dias, logo quando eu tava sendo atacada. <laughs> eu, tava no... eu tava sendo atacada. Atacada por quê? Porque o meu corpo voltou. Ah, Aí o tá. povo me atacando, você não viu? Não, não Você vi tá vi fora tá. das redes. <laughs> então, tá, tá não, eu não, das não das vi das que você tava tá sendo atacada porque seu corpo voltou. Atacada mix gata atacada mix total total todo mundo me atacando Nossa. pessoas me defendendo graças a Deus eu tenho mas, meus seguidores <laughs> eu não eu, eu, eu parei de olhar um pouco esses Instagrams de notícias assim é, que né? me fazem um pouco mal não mas eu tava no meus marcados eu, não... eu parei também ah, marcados ah, como é que não vê vai lá curtir foto de fã não vê. Por, por isso que eu Sem não querer. vi a sua por isso que eu não vi a polêmica então ó, eu tô meio... maravilhosa obrigada tá maravilhosa então a próxima eu te defende agora é, agora a gente vai defender cunhas aí dance. que acontece aí, eu acho que nem a moça viu a moça do marketing, ela, ela falou ah. assim: então, é. A moça do marketing, não o pessoal Mas deve não, é, é porque não. daí se você postar assim, eu achar que você tinha feito o lipo. Não, mas eu falei assim: ô oh, gata, no momento, tô sendo bem atacada. Vamos deixar <laughs> para depois. Eu prometo que depois eu faço. <laughs> faço dois. Eu faço <laughs> dez, mas agora não dá. Agora eu não dá. Não, é ah, não, Virginia, super te entendo, desculpa, tal. Aí pronto, minha pendência tá lá. Gente, então você não postou, tipo, o resultado não, da lipo. Não Tô chocada. Hum. Maravilhosa, né? Mas eu fui falar com o doutor tal, falei: doutor, tô grávida. Ele, maravilhosa, bênção de Deus, relaxa, vai ficar tudo bem. Depois seu corpo volta, maravilhoso. Fala, acontece super, fulano de tal. Aí situação as onde famosas que, tá que câmera, engravidaram né? depois. Tipo, onde tá, você sempre faz as piadinhas ali. Onde está tá a câmera que tá gravando? Eu não faço a piada. Eu, não, não é né, piadinha. Mãe, eu entendi. É a... Os, como que chama? Os trolagem, ah, a trolagem, é Ah, é. trollagem, entendeu? Podia ter trollado, doutor. É, podia, né? Nossa, eu, eu achei que você estava falando aqui agora. Falei, gente, o que é que ela tá falando? Eu vi, a minha cara era assim, ó, quê? <laughs> Tô com essa calma, tipo. Como eu se você tivesse, tivesse trollando o é. é. Ah, não, por tá. favor, vamos deixar claro. Nossa, que... Bu. Ótima criadora de conteúdo, né? Obrigada. Obrigada, querida. Vou trollar. Tá. Você não faz? Tá. Então, gente, eu tô grávida. De novo. Tô grávida de novo. Claro. Tá gravando. Bebendo aí o, o, o álcool, tá bem grávida. Ah, maravilhosa, é? Maravilhosa. Você tá Tá ótimo. Eu ah, adoro. Não. Olha a cara do Nata tá fazendo os efeitos. Eu amo. Ah, Ai, ah, você que faz os efeitos, Gato? Você sabe Maravilhoso. que. Maravilhoso. A Bu, ela, já, ela perdeu, né? Uma. Eu não sabia. Um perdeu. Jura? Infelizmente. Mas vai vir um neném arco íris vai. A Bia arco íris sabia? Eu perdi um também, antes, sabia? Você jura? Perdi. Mas é. Que, tem alguma coisa que. Então, não, quando levou? eu perdi, é, na, na época a médica não investigou e falou, não, é normal. Porque, tipo, muita gente perde, ainda mais o primeiro, né? O fio, é, é comum isso, de, não é comum, é, é recorrente, né, é mais fácil. Sim, enfim. por isso que fala que depois de três meses que é bom anunciar, isso, né? porque isso. pode acontecer isso. Pode sim. acontecer, é. E aí a primeira eu perdi, ela não quis investigar. Agora, com a minha médica atual maravilhosa, beijo doutora Camila, amo você. Ela investigou, ela falou, como eu cheguei pra ela já grávida da Bia, ela falou, ah, agora eu não consigo investigar seu primeiro aborto, mas quando ela nascer eu quero investigar. Sim. E aí ela descobriu que eu tenho trombofilia, você acredita? Que que... Hum. É o okay que isso aí? É que eu tenho risco de ter trombose. E aí, trombofilia pode causar aborto. Gente, você... Meu... É. Acho que você não pode fazer lipo, nem correr Deus risco, Deus me né? livre. Porque tem que tomar aquelas injeções então, de trombose é. tá. Agora você tem que tomar a é. injeção. Então, se você aí tiver, né? na próxima gestação, vou ter que tomar a injeção na barriga. Na barriga? É. Dessa Flexane, da trombose? né? Flexane. Gente, eu tomei... Agora é real. Eu não sinto essa parte da minha perna ainda. Que? Eu Por quê? não sinto. Sim. Desde... Da, do parto da Maria Alice, eles me aplicaram alguma coisa aqui nessa região. Eu não sinto, fica tudo dormente, doendo, sabe? Mas o que que aplicaram aí na perna? Eu não sei, não sei se é um negócio de trombose, eu não sei. Até N hoje, dois meses. Que isso? Não na sei perna? Que ah, aqui. Eu não sei se foi de trombose, mas eu tô lembrando que agora falaram comigo que pode ser de trombose, porque quando a gente faz lipo, a gente aplica os negócios de trombose na perna, você sabe, né? Não. É, essa aí é tipo é 12 dias aplicando negócio. Nossa. Depende do seu médico, entendeu? Ele vai passar tipo 8 doses, 12, enfim. Sim. Será que você não tem, então? Porque às vezes pra, pra tá dose. tomando, às vezes você pode ter. Por isso Mas que gente, ele deu a injeção. Mas não sabe que tem. Tem não, que saber. É, não. Tem, Será acho que que... Todo mundo tem que tomar. Só que a eu fiz o parto. Nessa, nessa área da pena aqui, tô falando sério, eu não sinto. Que estranho. É dormente aqui, ó. Eu tô esperando voltar. Posso falar? Eu já fiz plástica no nariz, tá? Agora eu tinha 15 anos. Há, quantos anos eu tenho? Há 12 anos atrás. 15 anos? Aham. Uh -huh. Foi. Sua mãe deixou? Eu era adolescente rebelde. Não, ela deixou. Ah. <laughs> não, eu posso fiquei essa fruta dela. <laughs> eu... Ela deixou. E eu não sei. Posso... Olha que engraçado. Se eu faço assim, ó, na ponta do meu nariz, eu sinto cosquinha na orelha. Mentira, <laughs> Tem uma ligação fio ali. Eu não sei o que é. Eu faço aqui, ó. Eu sinto que deixa, deixa eu ver se mexe. A orelha. Mentirosa! Já ia querer ver essa. Não, mas eu, juro, a, tô, a, assim, a né? ponta do meu nariz é meio esquisita ainda e eu sinto uma coisa aqui, ó. Que velho, esquisita. que louco! Por causa da, da, da cirurgia. Ah, tá vendo, Enfim, né, pessoas? Eu não, não, não nunca, faço. Nunca pensei. Assim. Já pensei em fazer, mas não tenho coragem também de fazer nada. Não, já pensei e já não, não tenho coragem. isso na hora, Gente, assim. Gente, eu era muito, tipo assim, nossa. vai que vai. Uma coisinha sou... tô indo. Chamou, eu tô indo. Sou... Qualquer coisinha. Me chamou, tava indo, né? Agora não, agora não. não mas eu só a favor de fazer o que tem. Se quer fazer, faz. Vai se sentir tá bem, se sentindo, né? Quer se senti, vai se não, sentir, melhor, só, faz. Eu acho que as pessoas não devem fazer para agradar os outros, elas é. devem fazer para agradar ela mesma. Então, se você vai se, se sentir, sentir bem vontade. fazendo, saiba que é um risco. né? Porque toda cirurgia é de risco, o uhum. parto é de risco, Qualquer toda. Uma. Parto cesárea é de risco, todas é de risco. Mas aí, se a pessoa fosse sentir bem, se é algo que incomoda ela, tudo certo. Eu tinha uma gordura aqui, velho. Essa a área Ana. aqui, ó. Eu fiz a primeira lipo aqui e não saiu. Só na lipolagem que saiu. Mas ah, você fez? Fiz. Aí? Fiz, hein. O que que você. Você lipou a subaca? Aqui. Não, gato, eu queria. Ih, até eu achar a foto que vai demorar um ano. É... Era grande, não era? Subaca suicida. Era Mano, grande? Era imenso. É véio. o suvaco suicida, você sabe, né? Que fica querendo pular pra fora do sutiã. O meu nem entrava, de tão grande que ele era. <laughs> meu Ele ficava aqui no braço, aqui, ó. Juro, velho. Era tipo um ombro. Eu nunca véio. reparei na minha. Era tipo um ombro. <laughs> Se você não repara é Olha, você não tem. Parece uma pepequinha. Não, bu, você tá criando na sua cabeça. Bu, você tá, bu, você bu, tá, bu, tá criando. você tá criando. <laughs> bu, você tá vermelho. Ah. Aí eu tirei. Na você tirou junto com... Na gente, mas ah. por isso que você tava cheia de cinta, então. Mas o que, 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 é que é isso? isso? Tá, tá cheia de cinto, que é isso? <laughs> Como cinta o quê? Uma cinta. Uma cinta, o que é isso, gente? vai a cinta devia pegar, então, o braço? O braço porque tinha que cortar. Pode... Tinha que cortar, <laughs> tinha que cortar a cinta, machucando demais, apertando demais o braço. Falei, doutor, não tá dando, velho. Cortei a cinta, ela tava cortada aqui, ó. Só aqui, né? No negócio. Só pra tava pegar. cortada aqui, apertando, gente. Que isso. E deu até hoje, ah. eu não fiz a drenagem direita aqui. Eu tenho um trem aqui, eu não sei se é nessa ou nessa. Fibrose, deve ser, não é? É uma tipo bolotinha? É uma, uma bolotinha, bicho. Tô ficando bêbada, velho. Que, que, Bruna? Que é isso, gente. Ah, eu sou emocionada. Maravilhosa. Você vai começar a sua subaca. Não, já tá. Você acha que não? Você não sabe da história da subaca eu da Bruna? Eu Não, Bruno? sei da história Você da subaca. Você me acompanha? Ah. Vou te seguir aqui. Calma, <laughs> eu acho que eu já te sigo, velho. Olha que não. isso. A Bruna. <laughs> seguir agora! Seguir agora! Ai, eu vou chorar! Será que eu sigo o pod delas também? Por favor! Arroba tá então. Tatá, arroba pod delas. Seguir aqui, arroba Tatá, né? Ó, vou começar a falar o nome das minhas empresas, se quiser também. Não, ah, tudo bom? Tudo bom. Inclusive, te trouxe sapato de presente. Maravilhoso. Juro, juro? Cê Você não, sabia? Quer, não quer fazer um momento merchan aqui? Vamos, vamos gente! Vamos. Ai, eu amo! Eu, agora eu quero um negócio aqui, falou um negócio aqui. Ah, é. bacana, já percebi, não vou nem falar. Ai, o quê? É? delas, não me segue, mas eu vi que só segue duas pessoas, as donas, né? Provavelmente. Tá, mas isso quer, a gente segue. A, a gente seguir, a, seguir. a gente abre uma de exceção. seguir, né? Tá. Aqui, Nossa, ó, segue gente. de volta, né? <laughs> SDV. Olha a minha mãe entrando com o carregamento! <laughs> Maravilhosa! Engenharia. Gente, tá, tá <laughs> <Tudo> com <cumprindo>. muito <laughs> ela. <laughs> ela Eu tô aqui! Ei! Coitada! Ah. Apareci. Ai, largou. Gente. Lote. Não. Querer, gente. Amo lote. Oh, agora eu vou contar uma história, lote. Virgínia. Deixa eu te contar. Se for bomba, não fala não. Se for bomba, não fala não. Vou contar. Eu, você postou uma vez, ai ah, minha bota tá descascando, não sei o quê. Nossa, é tragédia, tá? Tra tragédia. Aí eu, Virgínia, eu vou te mandar minhas bo as botas da, da lote e tal. Aí você não viu. Né? Tudo bem. Assim, a minha conversa que você tava… Só eu te mandando. Aí agora que… Ela me respondeu de primeira. A caso. gente ia começar uma DR aqui, pois quando eu não era famosa, eu te mandei e você não me respondeu. Mentirosa! Mentirosa. Ai, <laughs> epa, eu devo ter mandado. Um, dois, <laughs> e devo ter apagado, depois eu comecei a ficar um pouquinho conhecida. E aí? <laughs> eu quero, eu, quero, eu quero fiz isso, sozinho. eu fiz isso, eu apaguei. Quando, quando você… Vem, a gente falou, ah, a Virgínia vem. Eu, nossa, eu vou apagar o que eu mandei pra <laughs> beijo Eu tava com a conversa aqui, eu, gente, vou apagar. Aí apaguei agora, tá só lá. Te mencionei, porque você tá aqui. <laughs> Não, aí agora tá me dando aqui. Ó, eu tem fazer... rasteirinha. Tá, eu, eu, eu escolhi lilás porque você tá na onda do lilás. Vai combinar com essa unha, né? Tá vendo que eu vou te acompanho? Epa! Oh, um, dois, três Ela vive de ao vivo, amor. Ela acompanha pinta a unha ontem, ela já trouxe hoje pra Cê mim. Você viu? Maravilhosa, gente. Vai combinar. Eu, eu vou fazer o merchan, tá? Então, é uma bota. Gente, load Nossa, shoes, tá? Entre a bota. Ai, ah, você falou. Esse é o tênis, é. Ai, é bebê! <laughs> Manda mais, por favor! <laughs> tá acabando! Acabou, meu muscomul, velho, o melhor. Acabou mesmo? Caiu tudo! Não, Não pegou em você, né? Não. Glória, glória, não se tivesse glória. Antes pegar de mim, pelo menos um pouco de álcool. <laughs> tô brincando. Gente, maravilhoso. Ó, oh, eu tô com preto, ó. Tem assim também. Se você quiser, eu te mando, tá? Nossa, eu quero, gata. Claro. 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 Gente, maravilhoso. Então, assim, gente, olha só. Tecido, <laughs> deu pra ver que é muito bom. <risos> <Tecido> <risos> de... Ela vai fazer <laughs> isso aqui. <laughs> parece aquelas coisas, tipo assim, arte é. caríssima, assim, que você tem em quadro. Você faz com pincel assim, ó. Com pincel. Mas não é qualquer coisa, qualquer pessoa que faz com pincel. É só a Lout. Picasso. Maravilhoso, preço super acessível, acabei Isso de lançar um cupom, V10, 10 de desconto. Cupom oh. Pode Delas. Cupom Pode Delas. 15%! Pode delas. 15%. 15%. Nossa, eu vou falar ali. quem vai pagar esse 15%? Ai, tá, tá sem mentira! Ai, vai, que, Pode Delas tá rendendo, muito é. dinheiro. Não, vai começar a render. Rasteirinha maravilhosa, não machuca o pé. Tem poucos ligamentos. <laughs> Maravilhosa! Pega a bota, a bota, a bota, Cadê você a vai ouvir bota? Bota, ali a ó A bota, a bota. A bota, a bota que co... quase houve uma inimizade aqui. Não, bem que eu vim. Cê... Olha, ele trouxe o rodo. Gente, eu tô amando. Entrando eu com que era rodo. bebida. Nossa. Que decepção, olha. O tera... um rodo oh, Terapia bárbara, manda mais pra nós, moscomule, por favor. Precisa, por favor, gato. Moscomule tava perfeito. Tem o quê? Que é? Cachaça, Cachaça, na Cachaça amor? Busca a vida. Ó, Manoel, lagoa azul é bom. Manoel, você tá muito alcoólatra. Deus me livre. Deixa eu ver a bota. Maravilhosa. <laughs> ah, gente. Só tem um gente. problema, Tata? O quê? Não usa bico fino. Eu uso. Eu uso qualquer coisa que me der. A canela é gorda. Eu não sei se <laughs> entra. Vai entrar. Bota... Não é qualquer bota que serve, mas maravilhosa. Vai entrar. Gente, olha só. <laughs> Eu ia... eu ia falar. Não, não falou, falou. Olha só! Essa bota fala por si só, entendeu? Fala por si só, não tem nem palavras pra escrever, beleza? Ó, oh, sumiu as palavras. Ó, oh, mas não tem mais? Eram quatro que eu escolhi. Couro. Quatro botas? Não. Quatro. Mas se quiser, eu posso mandar. Gente, eu vou usar aqui em São Paulo. É, Tá frio. Entra, gente, ó, L-O-U-T-H, tá? Desconto de 15%. 15% o que é... o pode dela. Pix 019 <risos> <risos> Tolo, guarda Nossa, Uau, que linda! Combina, Combina com o seu, com o seu look. look. Ai. Combina? Combina. Combina? Maravilhosa! Eu só não tiro o meu sapato porque ele é gladiadora, difícil demais de calçar, <laughs> mas maravilhosa. Esse aqui, as blogueiras tudo usa né? Isso aqui, ó, se você quer ser uma blogueira, loot. <laughs> compra lote show. Um fiquei sabendo que você compra, você marca a tua de reposta. E com é, certeza, é, reposto mesmo. Um arroba dela, 100 mil reais. Amor, ah, não cheguei ainda no seu nível. Chego. Tá? Mas assim, um dia nós tá a lá. Gente, já chegou, já passou, já redobrou. Até a saber. gente vai conseguir? Deixa eu tirar isso aqui, né? Não, deixa aqui. <laughs> Gente, que. Enquanto isso, você vai beber Lagoa Azul, que é só a pri é prima, Nossa, né? Não, minha prima. Só prima escolheu. Ah, Se for quer? ruim. é um? Tá demitida. Tá bem. Oh. Espero não fazer bagunça, né? <laughs> Cuidado, mas vamos com calma. Gente, eu tá acho vendo? melhor vocês abrirem. Deixa eu abrir. Tá vendo? Era melhor na xícara. Xícara. Vamos colocar na xícara? Eu acho eu melhor. Eu acho também. Melhor. É. Que não, Né? Isso aqui tá. Olha onde risco. tá o meu já. O cara da terapia bava de a gente, porque Nossa ele fez isso aqui senhora. tudo. à toa? O mechan todo do negócio é esse? Coitado. Gente, não é publi, não, tá? Mas é presente. Muito obrigada, terapia bar. Aqui, seu canudo, ó. Nossa, e é ideal pra xícara, coube de. Meu direitinho. Deus, cuidado, tá caindo aqui. Olha, meu Deus! Estabanada. É bom? O aí aqui! Um pouquinho ácido. Maravilhoso que, gosto que tem. O é, que, que é? É rum? O que, que é? Aí vai ver cachaça, saque! Tipo, as piores você são da ressaca. Puta que pariu, eu tô tomando negócio de saquê, velho. Agora você me fala isso. Você nunca bebeu saquê? Não, sake é nem bom, eu. <laughs> amiga. Mas falaram que é pesadíssimo. Toma saquê quando vai em sushi, não é? É, é? é, é japonês. Pesadíssimo. Você já provou a acabar é Ice? Não. Nossa. Ó, oh, vou te passar meu endereço. Tem saque bicho? Que é? Eles fazem permuta? Terapiais? Você tem mais de 25 anos? Tenho. Posso conversar com meu sogro. <laughs> Bótica limonada? Maravilhoso. Mas o que que é? Mas por que é azul? Corante. O Curaçal, o Curaçal. O curassal Blue, é isso? É. Gente, a Bruna entende, você tá vendo, né? Gente, ela sabe tudo. Ela você já foi entende? barman? É isso mesmo? <risos> <risos> Viu? Tudo bem? Você já foi barmim? Não. Eu tô, fazer... tô ficando barman. com calor já. Você tá querendo um Mas Ai. enfim, a Cabaré Ice, juro, véi. Ou... O que que é? Não, tô... não entendi. A Cachaça. Ice. Não, Cabaré não é a cachaça, é... Não. é a Ice. Da Cabaré. <laughs> Sem a cabaré, cachaça. Tá. Maravilhosa. Nunca tomei, mas é muito boa. <laughs> eu nunca tomei porque eu não tava gestante. Tá. E parar de estar tá gestante agora Então agora a gente pode começar. E aí, Bebe Manoel... mais um pouquinho, porque <laughs> eu tô achando que vai derrubar. É, a acabou com todas as cachaças da casa, então eu não consegui provar ainda. É sério? A de canela. Ah, ah são trás. vários sabores? Minha filha, lançamento. As cabaré, se tem de frutas vermelhas, frutas amarelas, tem de limão ó oh, manda, manda, aqui oh. pro ajudá delas pra gente fazer uma pub. eu juro juro jura né vou mandar ah, manda oh, a gente pega fe... convidado será que eu posso vir quinta-feira também fazer tá pode certo? ah essa é demais fazer perguntas para ela pode vir Ou então manda escreve que a gente, a gente vai fazer já é. me deletou vocês viram né? não não manda, não pode não é porque vir. eu sei que você deve ter o que que você vai fazer em São Paulo conta além de vir oh, aqui a que a gente, gente tá vir... muito é, feliz só vem por isso né não mas eu juro acabou que eu tinha desistido de vir Pra São ah, Paulo. A por gente conta ia do meu pai. te matar. Pois é, eu tinha desistido. Ah, falei não, assim, tudo bem. Tudo bem. Né? <laughs> tudo Aí eu, tinha eu falei assim, gente, é, eu ia desistir, né? Eu não desisti. Se você tivesse desistido, eu não tava aqui. Mas enfim, eu ia desistir <laughs> por causa não, do, do meu pai. Aí eu virei e falei assim, não, gente, eu já marquei com as meninas, porque já era pra eu ter vindo antes, né? C não sei se você sabe. Sei. A sua produção me chamou antes, quando eu tava grávida. Só que eu não podia mais viajar de avião. Hum. Porque eu já tava pra ter Maria Alice. Aí não deu pra ouvir. Aí me chamaram de novo, eu falei, velho. Como é que eu recuso? De novo, tipo, De já tô novo, com a Maria Alice. Mas... De novo, poxa. Vai Ridícula, chato, né? né? Vai ficar aquela que, tipo, se acha, né? É, não dá. Nossa, tá debochada, né? É. Egocêntrica, tal, tá, cínica. Fica <laughs> apostando lá, e eu vou em todo lugar e não vem, entendeu? É. Aí eu falei, eu falei assim, nossa, velho, tipo, pai, eu vou. Aí eu, aí eu falei assim: tenho que estar tá lá dia 17 e eu vou fazer os outros compromissos. Aí eu falei, ah, não vou. Aí eu falei, vou. Hum. Enfim. Ah, então, esse é o compromisso oficial. Tá. Aí eu Obrigada, gente, a gente tá muito importante, tá amiga. amiga. Pix 09. Rapaz, a gente Eu é, vou calma. aumentar o valor do, da minha publi hoje. <laughs> a gente tá com o outro agora. Vende ela e vende eu junto, tá? Coloca assim: só vai se a Virginia for. E eu, e eu. No, oh, a Abu também. Pelo amor de Deus. Pode delas. É o, é o, Você o quer ser trio. a terceira integrante do Pode delas? Eu acho que não tem inteligência o suficiente. <laughs> Mas, <minha risos> filha, eu tô fazendo o que aqui então? inteligência! Maravilhoso! Vou até tomar meu drink. Bom, cheers. cheers! Opa! Oh, agora eu, eu acho que eu entendi como é que é. Olha aqui, é pra fazer assim, acho que eu entendi é, minha a amor, proposta. Se tempo. eu tivesse feito isso, Talvez não teria dado. Se eu tomando umas agora. Mas, mas vai ainda... chegar mais, eu confio na terapia Bar. É que pega. Nossa, os caras devem sei, estar aqui, mas ó. eles mandam sempre a gente. O cara deve estar aqui embaixo, assim, <laughs> toma, sobe. Eu é acho que deveria ter um bar deles aqui. Nossa, é verdade. Com barman e tudo. Eu quero. E eu, Fazendo eu quero um drink na hora, podia estar aqui no fundo. E um chefe. É então podia estar né? tá aqui, ó. Ele... Fazendo drink aqui, a gente enredar mesmo. É mesmo um pouco pra cá. <laughs> Maravilha eu Ai, eu tô Eita, com calor. Ó, vai repondo. Eu tô tirando aqui pra eu te ouvir, tá, Gata? <laughs> Ô, Virginia, como que surgiu a ideia da talismã? Conta digital, né? Porque já existe. A talismã é muito conhecida. Talismã sim. music, né? Music, é, sim. vai Muito conhecida. Meu sogro, ele tem um engajamento dele, né? Ele é tem. o Leonardo, né? Sim. Ah, e aí, ele ele é você, o... você gosta dele? Eu, é. eu nunca encontrei alguém que não gosta dele. Todo é, mundo é gosta demais. dele. Vixe, ele, é ele é uma vibe muito ele boa. Ele pode mandar o povo tomar no rabo e todo mundo gosta. <laughs> vou morrer. Obrigada, era isso que eu queria, <laughs> tomar no rabo. Obrigada. Obrigada. <laughs> tipo, é isso. Ele é maravilhoso. Aí, Traz eu ele aqui. A Talisman Music. Só que eu tava cuidando, gerenciando. Eu, eu saí da agência que eu tava. Uhum. Eu tava gerenciando a minha carreira sozinha. E aí, eu tava tipo, velho, eu não sei gerenciar nem minha vida, que já é minha carreira. <laughs> tava tipo assim, um rolo, né? Aí eu, lá eu fui e comentei, velho. Tipo, ai, ah, eu, eu não sei o que eu vou fazer. Eu tava contratando as pessoas por fora, tipo, eu individual. Uhum. Contratando as pessoas por fora. na sua já... equipe. É. Aí o William, né, que é o sócio do Léo, virou <laughs> e falou assim: ô, oh, Virgínia, é... você nunca pensou em abrir uma agência e tal? Eu falei, putz, velho, tipo, eu tenho interesse sim, mas é... eu ficaria com a parte. Outra página, né? Não com essa parte, eu ficaria com a parte de divulgação. Não com tenho... a parte administrativa. Exatamente. Eu tenho interesse, tipo assim, pegar pessoas que eu sinta, eu me sinta confortável com essas pessoas, porque eu pretendo gravar com essas pessoas, eu pretendo ajudar essas pessoas, então eu não vou pegar qualquer pessoa, entendeu? Sim. Se vocês estiverem de acordo com isso, por mim tudo bem. E aí ele fala: não, tô, vou atrás de tudo. Aí foi atrás de tudo, me passou. Aí a gente foi, sentou com Leonardo tal, e com o Zé, toparam super também. E aí, é isso. aí Agora, a agência já tá construindo lá em Goiânia. A gente pegou uma sala. Tipo, vai ficar maravilhoso. Vai ficar, tipo assim... Ou... Oh. A agência... Inclusive, tô precisando de publicidade para pagar <laughs> o gasto. Maravilhoso! Ah, Até parece! Tô falando sério. <laughs> Trolagem! Queira, Cadê a O queira, eu não tô brincando. Mas vai ficar maravilhosa a agência. Ah. Hum. E aí, a gente tá... O que, que vai ter na agência? Vai, ser, vai ter, tipo, estúdio para o povo gravar? Uhum. Ou não? Vai ter o... Tipo assim, a gente tá fazendo um, cen, é, um cenário que fala. Tipo, uma coisa bem Instagram, sabe? Uma coisa, tipo, as pessoas tirarem foto. Tá. Mas lá vai ser mais pra, tipo, fechar trabalho, essas coisas. Levar é, empresas, tipo assim, as pessoas... Levar as empresas vai ser o um escritório reunião. mesmo. É. Porque. E aí, tipo, a gente já contratou a Julie. Que, inclusive, ela vem pra São Paulo amanhã. Pra gente gravar conteúdo. Ah, eu ela vi. Ela é do Rio. Ela é do, do, Rio. Rio. do Rio. Foi a primeira, né? Foi a primeira. Ela é maravilhosa, velho. Tipo assim, eu super... Me emocionei com a história dela tal. Eu conheci a mãe dela, maravilhosa também. E aí, tipo. Ela, e co como você ela fez tem pra, sele pra, pra selecionar ela, assim? Você já seguia, já conhecia? Não, tipo assim, ela subiu meu nome pros Trends Topics duas vezes, velho, do Twitter. Tipo assim, eu fiquei, caraca, ninguém tinha feito isso ainda. E aí, meu nome duas vezes lá no Trends Topics, tipo, Virginia gente, Julie. Hum. Caraca, velho, que isso. E aí eu comecei a acompanhar ela, né, no story, eu comecei a, ol a olhar, tipo, ela posta sempre, ela posta os conteúdo legal mesmo, sabe? Uhum. Não é uma coisa, tipo. Uh, Legal mesmo. Eu falei, caraca, velho. Aí eu fui, passei pro, pro Zé, pro, pro Iri, pro Léo. E eles começaram a acompanhar também. Todo mundo topou. Porque não sou só eu, né? É, eu ia te perguntar, ah, eu vou não é pegar essa que... pessoa e colocar. Tanto que não tem é, ninguém da minha família ainda na agência. Porque minha família é blog, né, gente? É, a sua mãe é maravilhosa. Minha mãe é maravilhosa. Inclusive, eu quero que ela escolha sapato. Eu quero mandar sapato a pra ela, que eu, eu sei que ela fica que pedindo você não as coisas. Entender. Ela vai fazer a quantidade de stories que tem pra fazer com seus sapatos. <laughs> ela é maravilhosa. Maravilhosa. Marcas, vocês. Ó, dica, fecha três histórias, ela entrega dez. Tá? <laughs> Maravilhosa. O povo, fecha com assim. ela, véi. Eu vou fazer, tipo assim, divulgação, o povo vai lá e a mãe da Virgínia O povo, fecha, véi. E, tipo assim, ela tem o valor. Ela tem o valor dela. Ah, ai, que demais. Maravilhoso. Eu amei. Uhum. Ela é e demais. Ela... Uhum. E a gente tá lá com meu pai no médico, né? Aí Sim. ela virou pra mim e falou assim: Pode deixar que o médico eu pago. Eu falei, uai. Gente, tá. Aqui, né? <laughs> ela, eu tô fazendo, eu tô trabalhando. Ai, foi. Ah, mas é véio. muito bom que isso amor. que a internet proporciona, né? Maravilhoso, né? Véio? Minha mãe já, ela não é aposentada, mas ela parou de trabalhar. Ela trabalhava com o quê? Ela tinha uma loja lá em Valadares, uma, ah, Ladares, uma de loja quê? de papelaria. Ela tinha uma papelaria e meu pai tinha um bar do lado. E aí é, eles trabalhavam lá. E meu pai, ele é aposentado. Uhum. E aí ele é aposentado fora. Então aí, tipo. Tem como eles viverem bem com a aposentadoria do meu pai, entendeu? Ah, de Portugal. Tá. Exatamente, de uhum. Portugal e Estados Unidos. Uhum. Aí eles conseguem viver bem. Tipo, não é né, rico, não é rico, mas, mas vive bem Super. com a aposentadoria. Sim. Então ela parou de trabalhar e tá. segue do baile. E agora virou influencer blogger. Gente, que demais. Maravilhosa. E ela faz a entrega dela. Pessoal, todo mundo elogia, gente. Juro. O hum. pessoal não elogia, Manuele? Elogia. As marcas depois dão feedback. É você que bom fecha assim. os trabalhos. Qualquer <laughs> um que tá lá. Então, tá, tá se mandar pra Manuela, ela tá fechando pra você. Pode fechar, amor. Tô aqui, tá? Tá Gente, aquele ali é um gênio. A Manuela é um gênio. Eu tinha demitido ela, mas eu voltei. <laughs> Como, Como assim? assim? Como assim? Não, porque a Manuela ela é meio indecisa, né? Uhum. As coisas que ela, quer, ela não sabe o que ela quer. Uhum. E a Manuela é minha prima. Uhum. Sim. Por parte de mãe. Mãe. E aí, é, ela morava em Valadares e eu, em Londrina. E eu precisava de uma assessora, velho, porque tava muita coisa pra mim Sim. e eu não tava dando conta. Aí eu fui chamar a mas ela foi pra Londrina. E a Emanuele foi pra Londrina tal, trabalhando como assessora, e beleza. Aí depois a gente veio pra Goiânia, porque onde que eu vou, levar ela, né? Meu Chaveirinho. <laughs> aí onde que eu vou, eu levo ela, aí eu fui pra Goiânia <laughs> e ela foi morar com a gente em Goiânia, na casa. Uhum. E aí ela criou, aquele, ela criou aquele afeto, né, Elisa Felipe e tal, e eu. Aí ela decidiu morar sozinha. Ah, não acredito. Abandonou a gente. Ah, ela quer, ela quer a privacidade dela, né? Falou, vou morar sozinha. <laughs> Depois chamou a irmã dela, me sentiu um pouco mal, ah, mas tudo bem. Entendi. Abandonou a gente, foi morar sozinha. Lá em Goiânia, mais perto lá da casa Goiânia, deles. Não. É nada, é perto, né? Eu moro num condomínio, assim, distante de tudo, mas não é 40 minutos. <laughs> tá é é 20 cinco minutos. É 20 minutos de distância. É lá, lá, lá deve ser um pouco menor que aqui, é, não, não é? Não, lá é, lá é. Aí ela foi morar sozinha, aí o que aconteceu? Hum. Me largou como assessora. É porque mas, né, ela tem vários, vários cargos, né? Financeiro, assessor, pessoal, assessora profissional, motorista. que ela não tem carteira ainda, por isso que ela não é. Você e... não tem carteira ainda? Nem eu, nem ela. <laughs> nem Nós duas, a gente não tem. Então, aí... Tipo, é porque assim... ela, ela ia pagar a carteira de motorista com aquele com curso, curso... É. Que é, não rolou no da... primeiro não ano. Não rolou, e aí não pagou. <laughs> é, eu não paguei. Minha mãe pagou. Me joga na minha cara até hoje. Só que eu não fiz. Porque eu comecei a gravar em Londrina, não deu pra fazer. Tá... Aí, a Emanuele foi e ela saiu do cargo de assessora pessoal. Só que depois ela quis voltar pro cargo de assessora pessoal e aí agora, hoje ela tá aqui. Então você não demitiu ela. Ela que quis sair, ela pediu a demissão. Demi pediu demissão? <laughs> mudança de cargo. Mudança, <laughs> mudança de, de cargo. Calma, mudança de cargo. E carro. aí quem que entrou na assessora pessoal enquanto ela. Aí o Tonton foi de a Tom Tonton e Rodolfo entraram de assessor pessoal e stylish. que eles tá. são stylish. E uhum. eles são de onde? De Goiânia. De Goiânia. Tá. tá. E eles já eram do, do Zé, e aí você conheceu eles ou não? Aham. É, uh -huh. Tá, entendi. Aí eles foram passar a pessoal. Aí o Manuel pediu, eu fui mandar, mandei contar, mandei mensagem, falei assim: ô gato. Desculpa, tá? Sem tal. chances tipo, agora. Velho. Mas ele continuou ter... como stylish, uhum. tá. contratei ele uhum. como stylish e agora Manoel Manuel. Tá. né é então, uma equipe Botou. bem que... completinha. É, então. Ela Quem faz mais tudo. que você tem que, de equipe? Ah, ela que faz tudo? É eu, na conta, não sei. Não, é, tipo assim, por exemplo, ela faz tudo do meu pessoal. Sim. Tá. Do profissional a gente tem a agência, né? Que tem uhum. o pessoal da agência. Tá. Aí, por exemplo, ela. É um grupo, entendeu? Uhum. Aí tem o editor. É, mas, tipo assim, conteúdo... É que eu não sei como é que funciona as outras pessoas. Mas eu tudo que faço. Conteúdo. Sim. É, eu que posto no TikTok, no YouTube e no Instagram. Eu tenho o editor pro, pro YouTube só. só uhum. Mas você que sobe tudo. Você que tem que acesso a tudo. Eu tudo, uhum. é. Eu que subo tudo. Aí ela cuida, tipo assim... Sim. Eu tenho um financeiro que cuida da parte mais burocrática. De ela, nota, tipo, a assim, empresa e tudo. É, uhum. exatamente. Essas coisas. Ela cuida da parte, tipo, meu pessoal. Verificar os gastos, tal. encher o saco, às vezes. Entendi. Sabe? Aqui, é ela, ela que paga suas contas. Ela é meu braço direito uhum. esquerdo. Se um dia ela me roubar, eu mato ela. <laughs> é tipo a minha irmã. É, então. É, minha irmã faz tudo. É Maravilhosa, maravilhoso ser gente amo. da família, né? Nossa, é demais. Não tem como colocar um desconhecido nessas, ness, nesses, nessas não, áreas, Não, porque tem que gente. mexer no banco, nas Mano, coisas é, tudo É ela é, é liga pro banco passando por mim. Você, você é pão dura, assim, ou você é... Pão assim, dura, ó, né? Mão mão, eu... mão solta. Mão? Mão solta? Ah, agora eu comecei a assim. ser. Comecei a assim, ser o quê? Muito solta. <laughs> eu sou ou não sou? Não, acho que não. Não acho que não. Não é pão dura. Não. Eu amo que ela pergunta pra ela. Eu é, falei, não. Sou Pão Esses dias, a minha, eu minha irmã foi responder a pergunta no meu Instagram. Aí perguntaram se eu gasto muito. Eu falei, não. Aí minha irmã, gasta sim. <laughs> Aí eu, nossa, hum. tá todo um dia no shopping. Ah, não, não, pior que não, mas eu gasto com. Eu gasto Coisa com casa, casa, com reforma. É isso que eu gasto. Esse não é gasto, tá bom? Sério? Sério. Porque eu gasto com tudo com é minha casa. Minha casa é você. Assim. É, a sua casa é sua? É. Maravilhosa, tem que gastar mesmo. É, isso é verdade. <laughs> não tanto, né? Não, melhor não tanto. Tá, aí ela, você gasta muito. Olha aqui, abriu a planilha. Puta, fazia um zan, uns anos ô, que eu não olho. aquela planilha. planilha. Não, véi. Amiga, não planilha, velho. Amiga, eu falei, ô, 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 o que é isso? Aí tava até pagamento de nota. Eu falei, não, pagamento de não. nota, tira daqui pra eu fingir que eu gastei menos, né? Pagamento de não, nota. Não. É, pagamento de nota então, é um casapate é. Né? é, outra coisa. Agora, a Maneli também, às vezes, ela vem falando, fala, não quero saber. Não <laughs> melhor quero saber, me deixa aquele meio ilusão. E você faz algum planejamento, assim, de tipo, investir dinheiro? Você guarda, pensa tipo, vou gastando por mês? Ou é meio. no... É gata. ela que faz, né? Não, não... Faz não, faz nada. É o quê? Não, eu faço investimento, tipo assim, eu, eu invisto, por exemplo, agora é, o Zé Felipe comprou uma casa, tal, eu também tô ali no meio, né? Tá ali no meio, né? faz... ela casou, amor, é, tem que tá. Tem que tá no meio, tá. Então. Aí eu tenho uma sala comercial, tipo assim, eu não fiz tantos investimentos ainda, porque eu tenho um pouco de medo. Você ainda não, não sabe ainda o caminho seguinte. Entendi. De... Ah, mas não investe não uma... em Investir, tipo, investimento, assim... Dicas? Banco? <laughs> ah, a, gente vai a, nova... a gente vai chamar uma consultora aí... De investimento? É, de investimento, aí você... Vocês é... vai? Ah, nós vai. A, gente vai. a gente vai, quem vai vir? Não, mas investir em... Como fala, gente? Na Arcuri. Quando? Pronto. Vou assistir, gente. Assistir. Vem, vem junto. Como fala? Tipo, aplicações, <laughs> sabe? Aplicações, isso. É. Eu já procurei, só que tem um negócio de risco, né? Tem. Não, mas tem todas de baixo tem. risco. Pelo amor de Deus, Virginia você tem que investir Não, seu todas dinheiro. Todas tem risco. Você deixa onde? Na poupança? abaixo. Mas Aonde? Hoje? Uma acabei bolsa? O Zé Felipe entrou no banco e investiu. O quê? Acabei de saber que eu investi meu dinheiro. Ela falou que o Zé Felipe entrou Maravilha. no banco e investiu o quê? Eu vou estar no seu lado. Você não lembra que você recebeu a ligação ontem? Fala pra investir em CDB, É, gente. É, ah, pra não eu deixar não o lembro dinheiro parado, pelo menos. Não, não tem que investir, pelo amor de Deus. Eu não Deus. invisto em nada também, só sou... em álcool é e Maravilhosa. Gente, Entendeu? eu sou muito, tipo assim... Vocês me falam as coisas. Tipo assim, eu sou a parte da frente só. A parte de trás, se não tiver alguém, é ladeira abaixo, entendeu? É ladeira abaixo. Eu não sei essas coisas. Eu sou burra, velho. Eu sou burra. A mulher do banco não, me ligou. Não é eu não consegui resolver sozinha. Ela me ensinou passo a passo. Eu não consegui. Eu mas, sou burra. Mas tá vendo? Não, você não é burra. Tá, isso eu é o que me fala boa, né? V não, você é boa. Você só é mais inteligente para outras coisas. Exatamente. É. Entendeu? Você não é boa Então assim, se você, se você fosse boa você não estaria aqui? Você não estaria onde você chegou? Nossa, motivacional agora. Tá vendo? Virou <laughs> e <eu, eu risos> virei coach. Maravilhosa. E co então, <laughs> mas aí depois vocês me passam a data. Que precisa. Quer, assiste, tá? Não, é sério, vou te passar o, o contato do meu assistente financeiro. Maravilhoso. É sério, você tem que vestir vai deixar onde? Parada na poupança Ou não? Manda pra mim, tô lá é navegando. Eu tô vivendo, como eu sempre faço, vivendo como eu sempre faço. Eu não sei nada, quem sabe é ela. Ligou ontem, nem tô lembrando o que falou comigo. Tô indo. Mas. aí, vai, vai, pode ir. Mas pode acho ir. que assim, às vezes é bom, sabe? O quê? Sei. Tipo, a gente é meio desligada, assim, sabe por quê? não sofre tanto. Tá, ah, pode eu, ser. por exemplo, escolhi não assistir mais TV porque era só tragédia. Eu não assisto mais, não me informo mais, prefiro ser um pouco assim de não saber das notícias. Por isso que eu falo, tipo assim, as pessoas às vezes que me cobram no posicionamento das coisas, e dá vontade de falar assim: eu vou falar aqui agora, né? <laughs> eu não consigo me posicionar porque eu não sei. Às vezes eu falo uma bosta. Uhum, entendeu? Eu também sou assim. Às vezes eu vou pagar por uma bosta que nem eu tô sabendo. Uhum. E as pessoas estão tá achando que eu tô sabendo o que eu tô falando, e eu não sei. Sim. Então eu prefiro não falar. Tem coisa que, por exemplo, perguntou de investimento eu não sei. Então eu vou falar o quê? Nada. Mas Sim. vai investir, vou fazer é você, oh, ó, velho, tem que investir esse dinheiro, gente. Que é isso? Pelo então, amor de Deus, ai, agora. Manoel, vamos trazer aqui a conta. Vamos Abre investir. o banco aqui, eu vou falar aqui. <risos> um real. <laughs> é... tá, Mas a tava onde? Investir talismã, eu perguntei. A gente ah, começou tá. esse assunto assim. Na, e na... aí, como é que você vai fazer para escolher as próximas pessoas? Você abriu um concurso? Como é que é? Porque ó, oh, vou contar hoje, tinha uma menina aqui embaixo que Me falou, Sim. por favor, eu quero na, que. A... Fala para a Virgínia me escolher. Como que vai funcionar? Tem muitas pessoas querendo entrar. Uhum. Só que vai funcionar da, da seguinte maneira. Tipo assim, a gente tá acompanhando as pessoas é, pelos que ela, pelo que elas estão postando. Uhum. E aí eu tenho outras pessoas pra ficar analisando também. Porque eu, eu entro, mas não é tipo todo dia direto. Tá. Então a gente tem a lista lá das pessoas que estão postando, tá? A gente fica de olho em tudo. Mas o quê? Com a hashtag? Como não, é que você tipo, faz? faz pra chamar atenção. Por exemplo, tem uma menina que estendeu uma faixa em frente ao meu condomínio. Tipo assim, entendeu? Ventura. Então a gente tá de olho uhum. nela, sabe? Tá. Porque aí tem gente que vai lá na porta do condomínio e entrega a carta. A gente fica uhum. de olho, entendeu? Entendi. Aí a gente tá vendo qual vai ser o melhor perfil. Eu vejo muitas meninas de maquiagem. Só que de maquiagem já pegou a Julie. Então a gente quer meio que variar nos nichos, sabe? Ah. Não que a gente não vai pegar mais ninguém de maquiagem. Tipo alguém de da área da gastronomia, alguma coisa Exatamente, assim, Exatamente, de vários nichos, entendeu? Porque senão não uhum. se pegar todos do mesmo nicho que é complicado. Tipo o humor já tem você, né? Maravilhosa, obrigada. <laughs> Eu não sabia minha categoria, agora eu me encaixo na humor. Eu vou lançar, é, como é que fala? Stand-up. stand-up agora pra vocês. A ah, ia ser um sucesso, e tá? Você é demais. Eu não sei fazer piada. Não, mas. Eu não sei fazer graça, eu só sei conversar Você. Você deixar é... uma pessoa do palco pra conversar comigo. Não, mas você é engraçada, você é engraçada, você é engraçada é Maravilhosa, é, obrigada, é. gente. Depois eu vou, é o Pix, tá? É, é o Pix, 319. Não, a gente tem muitas contas hoje aqui <laughs> propagando. Tô até perdido quantos Pix surgiram. <laughs> mas aí, é isso, aí a gente tá, tipo, de olho. Inclusive, e, daí, na, eu, na live que eu fiz, eu fiz uma live esses dias aleatória. Eu começo a live aleatória no Instagram. E aí começaram a falar numa tal de Mário do Prechecão. Você já ouviu falar? Quê? Oh, mas... Não? Hum. Não. Show, a Mário do Prechecão. Eu tô falando, velho. O povo tá frenético. A Mário do Prechecão, mas O que, que ela, ela faz? faz, deixa eu ver? É o um Instagram? Mário do Prechecão. A Mário do Prechecão é engraçado demais, velho. Nossa, que ela é maravilhosa ela, ela é Ela é resenha. E o vídeo dela é do Prechecão, eu, eu falei, gente, quem é essa Mário do Prechecão? Mas, todo mundo chovendo eu... comentário na minha live. Mário do Prechecão, eu falei. Mas essa Mário hum. do Prechecão deve estar tá querendo meu boy. Não, Só não pode. Não é Não deixa eu te mostrar. É, tá ah, é a Mari Menezes, ela? Mari Menezes, sabe? Tá, exatamente. Achei. Nossa, que. Ela te segue, ó. Ah, ela me segue. Aí que, que acontece essa Mari do Prechecão? Deixa eu O que, que, que ela você. faz? Qual que é o conteúdo dela? Eu. Gente? Aí eu entrei no TikTok dela e eu tô vendo lá, Mari do Prechecão, TikTok dela, Mari do Prechecão. Eu tô vendo lá Mari do Préchecão e <laughs> tal. Eu tô assim, meu, por que, que é Prechecão, né, velho? Tipo assim, do nada um Prechecão... Falei, então eu vou ter que procurar aqui. Fui lá no TikTok, fui lá nos últimos dela, velho. E eu vendo TikTok por TikTok, eu vi todos. Ah, eu caramba. vi todos. Se ela sentar aqui pra conversar, eu sei mais da vida dela do que ela mesma. <laughs> tá ela, vendo, Mari? Ela, ela sabe disso, que você viu os vídeos? Agora sabe. Eu tava na live dela ontem, eu comentei, mas acho que hum. ela não leu. Como eu assim? Eu tive que mandar presente pra ela me notar, ué. A Mari Prochacão. Mas... <laughs> A live no TikTok? É, eu tive que mandar presente, que comprar dólar, mandar pra ela, pra ela ver que eu tava lá. Ô, Mari. Ah, não, Mari. Mari, mas Mari Prochacão, por favor. Minha carreira caiu demais. <laughs> a Mari Brecheca, um povo, a Vigina tá aqui, ela tá, não tá, não. Ela falou que eu não tava, eu tava. Falei, eu vou ter que comprar um dólar aqui agora pra mandar pra essa menina? <laughs> tá, e o botar. que que ela faz? Aí eu entrei no TikTok dela e tal. Ela foi pro. Ela tava indo pra academia ah, com uma roupa cinza, um shortinho de. Que marcou E ela tava com absorvente. Sabe quando é absorvente fica é mais largo aqui na frente? Aí marcou o prechecão. Aí ela foi e falou: nossa, como é que eu vou pra academia com esse prechecão e não sei o quê? É Cara, eu... então ela, ela usou uma, sei lá, que poderia ser uma zombação por algo bom ali. Mas aí não era a intenção um dela. Ali. O pessoal uhum. começou a chamar la de Mário do Prechecão. Ah. E ela aceitou super, de uma boa. Super. Legal. A mãe dela é dentista, a mãe dela é super aceita também. Mário do Prechecão, filha dela é Mário do Prechecão. E tá tudo ótimo. Tá eu mano, tudo até perguntei bem. pra mãe dela na live: falei, como é ser mãe da Mário do Prechecão? <laughs> eu tô mal. E ela respondeu: ela respondeu que a é, é Mário do Prechecão não tem momento ruim. Mário do Prechecão sempre feliz, sempre animado, sempre engraçado. <laughs> Gente, virou motivacional <laughs> mesmo. Entendeu? E aí a Mário do Prechecão me chamou pra, pra jantar no Parisei, falou que vai gastar todos os dólares que eu dei pra ela pagar na conta do Paris 6, ah. Tem que tem que ter um prato, Mário do Prechecão no Parisei. Te... Linda, você tá desatualizada. Já ah. tem? Uai, é por isso que ela chamou. Ela tem um prato dela lá, uma sobremesa. Mário do Prechecão, vou lá comer ela. <laughs> Também quero comer o marido pra Mari do <laughs> Mas vou ter que marcar com ela de não parecer isso, que não tem como não, Eu até mandei coxinha pra ela, sabe, no TikTok? Uh -huh, Dola também? Sim, sim. Mandei coxinha falei, vamos de coxinha. Ela falou, que não tinha dinheiro pra pagar quanto o falei, vamos de coxinha. Maravilhosa. Ah, adorei. Aí, assim, então ela, tá no... ela é um poten super potencial. Ela é uma super. Estamos eu... de olho em você, marido do prechecão. Exatamente. A gente tem a Tarisma Music aqui em São Paulo. Uhum. Vamos marcar lá pra fazer uma reunião, marido do prechecão. Tá Porque sabendo, ela Ela, né? ela canta. Ela canta? Mário do Prechecão? É. Que eu saiba, não. <laughs> porque... É porque a digital não abriu, aí. Ah, a digital ah, é de tá, não abriu, E abre, é tipo vai. assim, por isso que a gente colocou talismã digital. Porque é tipo um braço, um braço. da música, tá. entendeu? A música, a gente carreiras de, famo... de cantores. E a uhum. digital, a parte digital dos cantores. Hum, aí, caramba, vamos aquela bem. reunião. Mário do Prechecão, se não der certo, a culpa não é minha, tá? <laughs> Mário do Prechecão, Mas... a Virginia tá te querendo. Então é assim, você Amei vai vendo você. as pessoas. Você vai é, só... É, aí eu vou vendo, entendeu? Aí... Entendeu? É aquela interagida que eu dou. Uhum. Entendi. Sabe? E é assim que nós vamos indo. Conquistou meu coração. Já era, ganhou. Já, já tamo indo. A gente conquistou seu coração? Eu te dei sapato e bebida. Ah, e eu, amiga, eu te dei amor, muita, ah. Ah, muito afeto. Olha, gente, olha essa carinha dela. Se mostrou nossa. essa beleza maravilhosa sua. Legal. Olha essa carinha delicada. O contrato, por favor. Ai, nossa, <laughs> gente, e, ela tá mesa, e ela vai pegar mesmo, e ela ficou olhando pro lado. Tipo, Cara, tá será bom? que tem um contrato aqui? Tá ligado? <laughs> ela é a atriz, né? Maravilhosa. Ah. E se eu falar que eu preciso ir no banheiro? O que vocês fazem? Vai, a gente vai ficar aqui falando da Marta do Prechecau, um, brincadeira. Não, mas a Mari do Prechecão é maravilhosa. Mas eu vou olhar a Mari do Prechecão. Mo olha a Mari do Prechecão. Co véi. Como é que é o TikTok dela? Mari do Prechecão. Não. Falando, assim. Mas Prechecão não é. como. não é. O TikTok dela é Mari do Prechecão. Com X? P-R-E-X-E-C-A-O. Oh, Mari do. Mari... E acho Aqui, que Aqui. Caralho, ela parece. Mano, não, a Mari do Prechecão. Ela tem um milhão. Vamos de ver os TikTok. Vamos ver os TikTok. Vou seguir ela. Um milhão e cem. Maravilhosa. Chocada, véi. gente. Vou seguir. vou seguir. Também seguir. É e... sucesso, Mari. Ó, oh, e... Mari. Eu tô abrindo uma agência também, se você. <laughs> se não der certo na Talismã, vem aqui Sim, na. Eu achei que uma divulgação fodida pra Mari pro Checo, a gente vai ter que contratar ela agora. <laughs> que susto, eu pensei que Eu achei oh, que ela tava no telefone vou real. Agora, senão vamos roubar o dinheiro da gente. Ó, oh, Mari, gente, se você tenta no Talismã, vem pro Bucetão aqui. <laughs> que isso, gente? É o quê? <laughs> Eu vou me na cara cara. Eu, então, cara. Eu Pô, na minha cara. Gente. Maravilhosa, a gente. Checão, é, prechecão. Bu, você que... tá bem. É, entendeu? a gente tem Não, a piada mas... do Bu, você tá suada. Mas tem pessoas que falam assim: ah, fulano do bundão, Mário do prechecão. Ah, e tem. um... Tem você a... Tem a... pode um... ser a Virginia do bundão, tem bu né, do amor? O bocetão e a Mário do prechecão. <laughs> é, bucetão. Tô aqui. Jesus. Gente, pesadíssimo. <laughs> mas, gente, é pesadíssimo outro. É mais 18. Deixa eu falar, explicar. Porque meu nome é Bruna e me chamam de Bu. E aí sempre teve a situação: tipo, Bu, você tá bem? Bu, você tá vermelha. Fizeram até uma música, né? E tabu, você tá bonita. E tabu, você tá verdosa. Caralho, é Zé Fanqueira mesmo. né? Uai, gata, eu tô atualizada dos funks, né? Tô precisando lançar um. Oh, é, e né? aí, essa história que você cantou? Eu oh. falei, gente, ela vai se lançar de cantora? Jamais, tá doido. Não, mas você cantou com Minha o Zé. Filha. Mas pra eu gravar aquela música, ah. foi o tempo de gravar 10 mil. Por quê? Oi. Difícil de imagem, tá doida? Não saía a voz. Eu vinha aqui no microfone na hora, na minha parte, não saía. E o Newtim, velho. Falhava. O produtor do Zé Felipe quando na maior paz, velho. Calma, então, vamos voltar. <laughs> Aí chegar na hora de eu cantar, nada, não saía a voz. E eu, eu abri a porta, que só ficou eu dentro do estúdio, né? O Zé uh -huh. Felipe ficou lá na salinha. Eu abri a porta e falei, não dá, velho. Aí o Zé Felipe, dá. Falei, não dá, velho. Quem que escreveu essa música? Foi ele? Ou foi outra pessoa? Acho que foi o Chiu. Não. Vou falar bosta. Foi outro com compositor é. que não é. Foi alguém que tá. mandou. E ele, queria, e ele mandou essa música pra gravar com um tanto de gente. E ninguém queria, velho, gravar a música. Com ele? Aham, uhum, velho. Mentira! Essa, é porque é uma pegada mais pop, né? Não sei, uma pegada que, tipo, não é tão. Agora o que tá virando é pisadinha, né, velho Pisadinha tá. Piseiro. É, Piseiro. tem que ir muito no, na onda, então, né? Então o artista vai arriscar? Não, tipo, não vai arriscar tem que ir uma coisa que tipo já é certa tá. e aí como é que surgiu a ideia de você gravar Você fala não ninguém quer gravar com você eu gravo amor eu é. não falei isso não <laughs> ele falou virginal então e, é tá... e o Leonardo grava e eu gente mas é só Puts, dá para fazer um, uma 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 edição né fácil um de não, tomar, mas esse, ali, né? é fez mas dá uma palhinha aqui então gente acho que <laughs> Manoel que compromisso a gente tem agora Agora, gente, coração. Caraca, duas horas. Nossa, é a hora de. Tenho compromisso. É a hora que tenho que sair daqui. Mentira. É a que a gente tem que ir tá só começando a gente vai ficar até as 10 da noite. Você sabia que é 24 horas de podcast hoje? Ah, ninguém te avisou? Hein? Primeiro podcast começando no pé direito. Eu fico. Não é. é. Oh, yeah. Yeah. Eu gosto, eu gosto. Festa? Tem festa? Aí <laughs> 10 é da Isabela, da traz a pela. Traz tudo. Você tem que estar devendo post. Você tem que? Um tem que ir lá conversar com ela. É, Isabela. é. Eu tenho que passar num shopping ainda, comprar presente pra ela. Ai, meu <laughs> Deus. Você dá presente caro pro povo, assim? Ou você fala, que ai, povo? Mano, que... <laughs> que, que povo. Você não que... tem amigo, não, Virginia? Minha filha, eu vivo isolada em Goiânia. <laughs> Só eu e minha família. Meus amigos, tudo mora fora. Meus minhas... melhores amigas, ó. A Samara mora em São Paulo. Mas ela vive lá, eu vivo bem eu vivo ela costas. foi pra lá pra gente treinar junto. Ai, que Maravilhosa, chique, gente. Né? Maravilhosa. E também. falei, não, não. caramba, um incentivaço. Maravilhosa. Aí. aí a gente. Aí ela foi pra lá e tá, tal. Ok. Mas eu tenho uma. A Maressa mora em Valadares. Hum. Lorane mora na Espanha. Nossa, chique, chique gente. Hum. É, ué? Maravilhosa. <laughs> ah. Mas tô convencendo ela de voltar pro Brasil, tô com muita saudade. Ai, chique. Ela nem gosta de lá. Fala nem Aquela desse, com ciúme do lugar, ela nem gosta ah, desse é lugar. Horrível. Nossa, nem é tão bom que Brasil. Pelo amor de Deus. E aí eu tenho a Duda. Duda, que mora em Valadares também. Gente, ela sabe tudo. Ela sabe tudo. E agora é, eu tô criando pessoa novas amizades. Mesmo. É, agora eu tô criando novas amizades em Campo Grande. Parece que eu tenho um imã pra criar amizade fora do lugar que eu tô morando. Tá, pois a sua é, família mora em uma aqui Campo em São Grande. São Paulo, outra em Curitiba, também. É. É. Mas você vai pra São Paulo, né? Vou. Maravilhoso. Três amizades de São Paulo, acho que é o suficiente pra mim. <laughs> E para as minhas amizades, eu dou presente caro, então. Ah, ah. Ó, em novembro, meu aniversário. O seu aniversário. Passou, Passou já. Que signo você é? Ares. Ai, é. Amor. o signo da Bia. Ai, maravilhosa. A é maravilhosa. Essa bebê é maravilhosa. É perfeita. Maria Alice é gêmeos. Ai, é o signo do Júlio. Maravilhoso. <laughs> Gente, já me dei super certo com essa família. Qual que é o seu signo? Escorpião. Tô indo embora. <laughs> Tô tá é, Qual que é o bicho, signo do Zé? Touro, velho. Ai, touro e ascendente em touro. Difícil Nada, o quê? é conhecer mal... um touro Eu sou touro. Amiga, como falar? Co come, é... come bastante. Come bastante. A única coisa que deixa o de mal-humorado é estar tá com fome. Eu também. E outra coisa, eles são sem... Zen... Qual que é o seu, seu, seu é, ascendente? Capricórnio. Hum? Eu não conheço ninguém de Capricórnio. É um pouco eu difícil. Eu não sei nem te falar o que, que não é, é Capricórnio. Porque eu acho que é muito workaholic, mas eu não sou muito. Tô até errada. Então, eu, eu amo, eu me dou super bem com todo mundo do signo de touro. Ah. Gosto demais daí né, do de signo de touro. Linda, amizade sincera agora, tá? Ai, ah, yes. Eu também sou touro. Caralho! <laughs> não, mas escorpião, minha sogra é escorpião. Hum. Minha sogra, minha hum. prima Rafaela. A Poli. A Poli é escorpião, mas a Poli eu acho que ela. Ela morreu e nasceu de novo, entendeu? Porque ela não tem nada a ver com isso. Mas dizem que depois dos 20 poucos, 30 anos, uma coisa assim, o a gente vale vira um ascendente. o ascendente. O meu Ai, é aquário, o sua tá chegando. Tá chegando. tá chegando. Não, tá, tá maravilhosa. Nossa. Olha, a gente meu conversa depois. Amiga, o brincando. meu ascendente é gêmeo, gente. Ah, ah então. é Gêmeos. Tem pessoa melhor que eu. <laughs> Sei que algumas pessoas têm medo, mas enfim. Ó, oh, você conheceu o Zé por, por direct? Quem ele mandou que a mensagem, ele? Claro, né, gente? Calma aí. Amor, por favor. Calma aí né? Eu sou difícil, né? Gente? Ah. Quanto tempo você ficou ele solteira? Ele mandou oi, eu falei, tudo bem. <laughs> oi, vem aqui. Ele compartilhou o endereço. <laughs> ele falou, vem pra cá. Eu falei, não. Fiz difícil, vem pra cá. Tá Fui bom, de tô de indo. <risos> Maravilhoso. <risos> você perguntou? Quanto tempo você ficou solteira? <laughs> um mês. Tô brincando. <laughs> é... Gente, preciso fazer xixi. Manoel. Tô brincando, é... <laughs> Gente, eu não sei. Tipo, eu acho vai, que eu tenho tá bom. tá bom, gata. Fique à vontade, tá no seu tempo. Nossa, mas eu levantar, Com Deus, tá? Amém. Maravilhosa, cuidado. É, eu fiquei solteiro, acho que em maio. Gente, ela derrubou alguma que que coisa. O que aconteceu? <laughs> ela tá meio... Ela pisou dentro da sacola da <laughs> Maravilhosa. Não estraga os meus sapatos, pelo amor de Deus. Ela pisou dentro da sacola da Londres. De Nossa, papel, só que é enorme essa cola. Como que ela pisou? Sapatos maravilhosos, inclusive. Olha, eles estão chorando de mim. <laughs> inclusive aqui, ó. Olha o tênis aí, guarda. Gente, mas esse tênis é maravilhoso. Você gostou? Eu também amei ele. Demais, hein? É super confortável. Ó, eu trouxe 38, que eu sei que você calça 37, 38, que sua prima falou. É isso, não é? Maravilhoso. E aí o 38 vai ficar um pouquinho mais folgado, você, porque ninguém merece. Até o... até o seu Felipe usa. Ele calça 38? Ele calça... Ele entra no pé dele. Ele calça os 39, <laughs> ele entra no 38, entra no 40. Sério, vou mandar pra ele também. Pode mandar, que ele usa demais. Aqui que a gente tava falando. Você ficou solteira? Quanto ah, tempo? eu fiquei solteira acho que em maio. Acho que em maio, aí eu conheci o Zé Felipe em junho. E aí, mas aí você continuou morando em, em Londrina? Aí eu fiquei. Não. Tipo assim, conheci o Zé Felipe em junho. O Zé Felipe foi pra, pra Londrina dia 26 de junho. Dia 27 a gente tava namorando. Aí dia 9 de julho. Como eu foi fui. pedido de namoro? Quer namorar comigo? Assim? Aham. Uhum. Aí eu falei, hã? Tipo assim, a gente acabado de ter uma relação. acabar de ter uma relação. Aí ele falou, quer namorar comigo. Eu falei, hã? Eu tava, tipo assim, hã? Aí ele, você não quer, não? Aí eu falei, putz, acho que eu vou querer, né? Uai, velho. <laughs> tipo assim, o cara é gato, gente boa. Aí eu virei pra ele e falei assim, ó, oh, mas eu acho que a gente não tá namorando ainda. Eu falei pra ele, porque você vai embora segunda-feira, isso foi no sábado. Hum. Falei, você vai embora segunda-feira. E tipo assim, a gente não tem planos pra se ver de novo, velho. Então assim, pra mim a gente não tá namorando, mas eu aceito pedir e tá? tal. Falou, tá bom, mas aqui, gato, eu fui para para Valadares, 9 de julho. O Zé Felipe foi atrás. Desde <coughs> isso, a gente nunca mais desgrudou para nada. Eu fui em Londrina via, é, pegar minhas mudanças para levar para Goiânia, ele foi. Nunca mais, nunca mais a gente se desgrudou para nada. Ai, que legal. 100% mas, juntos. Mas dá para ver que vocês são, que bate Obrigada, assim, gente. né? Super, velho. Porque o Zé Filipe, tipo assim, eu sou Ares, ascendente de Gêmeos, eu sou uma pessoa muito agitada. Muito, muito. Eu sou, tipo assim, ligada em 220 mil. Assim, e o Zé Felipe, ele é ligado num. Entendeu? Então, assim, foi a junção perfeita. Ele me dá a calmaria e eu dou pra ele oh, a vamos, meu falta filho. de paz. <laughs> a falta de paz. Eu dou pra ele a guerra, entendeu? <laughs> ele me dá a paz, eu dou a guerra. Aí é uma troca que dá super Ai, certo. Perdão. Te chutei. E a Maria Alice nasceu gêmeos. As, meu ascendente. Talvez. Que dia um... que ela nasceu? Faisca, 30, não de não 30 de maio. 30 de maio de maio. Ah, oh, o Júlio é do dia 25 de maio. Gente, eu, nossa, eu, não tem como. Eu já amo... Ele é touro, né? Gêmeos! Gêmeos, gêmeos. <laughs> mas os gêmeos e touro ali... Áries também é bom demais. Escorpião, Ares, perfeito. Gêmeos. Acho que... Tô brincando, é mesmo? É... Se eu falar que não, minha prima me mata. Não, mas sabe o que, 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 que é? Me eles, me são... eles têm esse... Nossa, tem... <laughs> <laughs> o que é? <laughs> Ela me olha... Não, eles são ótimos! <laughs> Eles têm o quê? Eu não escutei o que não, ela ia falar. Não, Eu que, assim, pra atenção. tem um. Todo mundo fala que o Sagitário. Não. O Escorpião. Não, não maravilhosa. Diz, a Bússia tá buta maravilhosa. Não, o Escorpião então. é aquele negócio mais rancoroso, né? De, não, a Tata é muito coração. Ela é muito coração. Ela, quando não é fazer amiga, é amiga mesmo. Gente, o Pix tá um dia. Né? <laughs> amiga, tá gente vendo? Não, mas valor, é, tipo assim, com... defende, né? Defende, defende. Tipo, me ajuda. Ou a minha prima. Ou. Verdade. A minha sogra e minha prima, eu só conheço essas duas, escorpião. A minha prima, velho, na época que eu comecei a ficar famosinha. essas três. É, três, você. Não, não. A gente tá fazendo <laughs> amizade agora, vamos. Deixa eu marcar o jantar amanhã. Lá em casa. Maravilhosa. Vamos. Eu amo house e jantar. Vamos. Maravilhosa. amo house e jantar. Vamos. Mas aqui. É a minha prima, velho, quando eu comecei a ficar famosa, tipo, o pessoal lá em Valadares, se ela muito mal de mim, deve falar até hoje, inclusive. Mas ela me defendia horrores, véi. ela brigava em festa Sim. por causa de mim. Brigava, velho. Eu entendo ela. Eu, eu sou vejo assim. a Thaís nisso. Eu sou é. assim. Mexe com qualquer pessoa, mexe com as minhas amigas. Ah, e minha ah. sogra é maravilhosa, velho. Ajuda, tipo assim, fala pra ela: Poli, preciso disso. Na hora, velho. Ah, é, faz. É, é, exato. E eu falo, encontrei com uma amiga minha esses dias. Eu falei: cara, você precisa de uma tatá na sua vida. Eu Por falei, quê? Porque você coloca as pessoas pra cima, sabe? Você ah, tem eu certa... coloco mesmo. Tipo você assim, contato? <laughs> tipo assim, toda vez ela faz comigo, aí eu falo: ah, não sei. Ela, Bruna. Pelo amor de Deus, acorda, vai. É, você falei, é melhor pra você. você... Eu achei. Toda hora ela, ela me coloca, me dá. Esse, uh -huh. Sabe essa motivação? Eu, aí eu falei pra minha amiga, você precisa de uma Tatá na, na sua vida. <laughs> Gente, mas é <laughs> você bom. mesmo né? pessoas assim. Tipo, eu também preciso muito também de pessoas assim na minha vida. Sabe por quê? Porque tudo meu é pior. Pra mim, tudo meu é pior. Tudo eu sou insuficiente, tudo eu sou péssima. Você é coloca ]ério? isso na sua cabeça. Na minha cabeça. Você é muito exigente, então? Muito. Eu sou muito. Tipo, eu, eu quero uma coisa. eu tem que fazer isso, entendeu? Porque senão eu me sinto insuficiente, eu me sinto incapaz, me sinto ridícula, Gente. me sinto a pior pessoa do mundo. Até com seus conteúdos, você, tipo, não gosta? Você postava ah, postar, mas não gosta aí? Não, tipo assim, conteúdo assim, eu posto, minha vida, né? No Store posso minha vida e no YouTube eu também posso minha vida. Então no TikTok eu também posso minha vida. Então tô assim... não tem como eu não gostar da minha vida. né? minha vida eu gosto <laughs> bastante, não tem como errar. Mas... <laughs> então, assim, quando eu quero fazer uma coisa, eu não consigo. Tá. Entendeu? Tipo, eu quero fazer aquilo, mas eu não dou conta de fazer aquilo. E eu tipo me quê? frustro. Tipo, a amamentação. Tipo, eu não consegui amamentar a Maria Alice. E não foi porque de nada, que pessoal. Eu nem comentei isso em lugar nenhum. É, falei no programa da Tatá, mas só vai ao ar em outubro. Falei mais por cima. Só que eu não consegui amamentar a Maria Alice. Tipo, Sim. minha produção de leite foi pouca. Eu não consegui, real. E era uma coisa que eu queria muito. Desde o início da minha gravidez, eu falei. Eu quero amamentar, tipo, seis a oito meses. Porque é o essencial. Eu quero. E eu não fui atrás de nada. Ninguém me falou que era tão difícil. Hum. Ninguém me passou isso. Porque não passa, né, gente? Não fala. É muito difícil. Para mim, a amamentação foi mais difícil que o parto. Mais, dez gente. vezes mais. Para mim, tipo assim, mas Eu queria. Meu uhum. peito rachou. Fiz laser tudo. Mas isso não me incomodava. O que foi o foda é a produção de leite. Eu não tive que leite. Porque não desceu. Ali não, não desceu. Veio. Tipo assim, é, eu saí do hospital com a fórmula. Você saiu? Não. E eu achava que isso era normal. E eu postei uhum. no YouTube. Postei assim, ah, eu tô saindo com esse leite. Eu, pra mim, era. para mim, todas as mães saíram. Porque Entendi. eu nunca tive contato com recém-nascido, eu nunca tive contato com uma mãe. Entendeu? Eu sou filha única dos meus pais, então não tive irmão mais novo. Então eu não sei nada, gente. Se uhum. perguntar sobre maternidade, eu não sei nada. Eu vivo a minha maternidade, entendeu? Então eu não sei nada. Mas não tem certo ou errado? Pois é, é. tem a sua. Exatamente. Ah. E aí eu fui estava tava fazendo um vlog e eu postei, ah, gente, tô saindo aqui do hospital com esse leite na inocência. Nossa. Pensei, o ah, pediatra já passou o leite. Na, na maternidade, a Maria Alice já ma mamava no meu peito e fórmula. Assim, Por porque já, será, já será que ela, nasceu, ela nasceu com é pequenininha? Não, porque meu leite não já dava. Descia. Já não entendi. dava, entendeu? Tipo, e aí tipo, as médicas sentiram Eu ficava, isso tipo, já. mais uhum. de 40 minutos com a Maria Alice no peito ela saía com fome. Fome, entendi. E aí, mas para mim era normal. para mim, toda mulher era assim. para claro, mim que foi o é... que você Minha viu. mãe também não falou nada pra mim. Minha mãe, ela não fala as coisas para não me deixar mal. Ela sabe que eu sou muito preocupada, muito estressada, muito... Tudo. Tá. Minha mãe não me falou que, tipo... Virgínia, você não tá dando leite. Até porque meu peito cresceu muito, velho. Eu falei, assim, não, eu vou dar leite por dois anos. Tô plena. Pensei. Saí do hospital com a fórmula, filmei pro vlog. Ah, gente, tô saindo. Eu recebi um direct, tipo assim: Virgínia, não dá a fórmula, porque ela vai confundir o bico do peito hum, com o bico da mamadeira. mamadeira. E eu, tipo assim: putz, velho, isso acontece. Aí eu comecei a parar de dar a fórmula para ela. Ficava com a Marilice duas horas no peito. Ela dormia no meu peito. Eu achava que tinha saciado a fome dela. Tipo assim, ela dormiu, tá maravilhosa, dormia, beleza. Aí depois eu tive a consulta com a pediatra, seis dias. Depois. Né? Aí ela virou e falou assim: Virginia, a Maria já emagreceu 10% que ela podia emagrecer. Em 10 dias ela emagreceu em seis. Você tá dando a fórmula? Falei, não, doutora, eu não tô dando porque falaram pra mim que vai confundir o peito, o bico. Ela falou assim, volta a dar a fórmula. E eu, tipo assim, então vou voltar, né? A médica tá mandando eu voltar a dar a fórmula, eu vou voltar. Minha filha claro. tá emagrecendo, eu fiquei desesperada, tipo. Caraca, Sim. tá emagrecendo. Aí eu fui e voltei a dar a fórmula. Depois passou um tempo, meu peito dava, ficava cheio. Aí depois de um tempo, meu peito já amanhecia nada. Tipo, diminuiu sozinha. Assim é, foi... a Marilice começava a chorar de fome, ia pro meu peito, mamava cinco minutos, gritava, empurrava meu peito, tipo, nervosa, que não saía mais nada. Colocava lá no outro, ficava mais cinco minutos, gritava, berrava não dei conta e aí eu tipo não falei nada sobre isso ainda porque é uma coisa que eu quis e eu não fui capaz entendeu então assim, e vem a cobrança de todo mundo em cima do que eu não tenho culpa eu quis amamentar e mesmo se eu também se eu não quisesse sabe é uma a coisa escolha eu... é sua é, exatamente ninguém tem que negociar mas eu me senti insuficiente comigo mesma uhum. Isso é uma coisa que me pesou não é eu não falei né por causa do, das pessoas eu falei por conta de mim tá eu gravei três vídeos para o YouTube para falar e eu chorava chorava e eu cancelei todos os vídeos, não postei nada sobre, e até hoje eu não tinha falado sobre porque é uma coisa que até hoje me deixa mal. Mas Mais é que nada. eu acho que uma coisa que a minha, a minha médica fala muito com isso, que a maternidade ela vem já com uma culpa. A gente engravida se culpando. Se culpando. Então, a, a, o neném nasce, a gente já fica naquela culpa de: meu Deus, eu não sei se eu tô, tô fazendo certo, eu não sei se eu sou uma, sei peça, sou uma boa mãe. E, tipo, eu nisso, sou isso, eu sou aquilo, nisso, qualquer coisa. Eu, virava, eu não sabia que a minha mãe não tinha me amamentado. Minha mãe não conseguia me amamentar também. Uhum. Mas é uma coisa que a gente não sabe, né? Só se a gente na mãe falar, a gente não lembra. E tinha tipo, minha mãe vendo chorando. Tipo, velho, ficava muito, muito mal, porque eu queria muito aquilo. Sim. Eu queria muito aquele momento, sabe? É uma coisa que eu queria. Desde o início da gravidez, a única coisa que eu falava é que eu queria amamentar. Eu não sabia de mais nada. Quero amamentar. Sempre falei, tem vídeos meu falando que eu queria amamentar. E eu não consegui, eu não fui capaz. E eu sou uma pessoa que eu me cobro muito. E eu frustrada, velho. Marilice Maralice gritando, bem mas Não, mas não peito, fala tipo... que você não foi é. capaz. Eu acho que você tentou, você deu o seu melhor, entendeu? Exatamente. E mas o que Ele, vinha isso na minha não cabeça, te deixa ser menos mãe, entendeu? E tipo, e eu, gente, eu não tenho noção de absolutamente nada. Eu vivi o puerpério sem saber que eu tava vivendo puerpério. Eu vivi baby blues sem saber que eu tava vivendo baby blues. Eu comentava nos stories, tipo, coisas que eu tava passando, sem saber que eu estava passando por aquele momento e as pessoas comentava, tipo assim, é baby blues. Tipo, uma coisa tão séria, sabe? Eu falando, mas sem ter a, a, a noção, noção da gravidade que era aquilo. Uhum. Porque eu sou muito assim, vocês viram. Eu não sei nada, Sim. tipo. Eu levo a minha vida muito leve, muito tipo, ah, eu tô vivendo aqui hoje e tal, e, e seja o que Deus quiser. Sabe? Então, eu não... E aí, veio a cobrança de falar que eu tava que tinha parado de amamentar a Maria Alice, porque eles só foram descobrir depois, que eu já não tava amamentando mais. Porque uhum. eu não falei sobre. A internet que descobriu. Mas é que eu acho que a gente tem que falar as coisas que a gente é, se sente confortável, Exatamente. né? Você não é obrigada a Exatamente. falar disso. Exatamente. Só que eu errei aí, porque eu não falei. E as pessoas começaram a... Até hoje, elas julgam algo que não é a verdade. Só que eu nunca falei, porque eu nunca me senti à vontade de falar. E tudo bem as pessoas me julgarem, porque eu sei a minha realidade. Mas me dói. Uhum. E eu nunca falei nada. Tipo, tanto que o Zé Felipe mandou um menino tomar no cu e tal, porque uhum. ele falou, me, velho, eu fiquei arrasado comecei a chorar, me senti horrível, tipo, me senti a pior pessoa do mundo. E o Zé Felipe falou: vai tomar no seu cu, você tá falando bosta. É, é porque é... às vezes tem tantos comentários bons, a gente vai é. lá e pega é. o ruim. É e, porque e machuca, depende de quando, né, velho? Qual momento que a gente tá vivendo na vida, é, tipo, também. desde. Eu nunca me importei com hate. Tipo, uhum. eu sempre tomo hate. mas eu nunca me importei quando falo de mim. Mas desde que a Marela nasceu, tudo que fala dela. Me afeta, tipo, dez vezes mais. Aí virar e falar assim, nossa, ela deixou de amamentar a filha dela por conta de corpo. Não foi isso, velho. Cada um vive sua realidade. Eu não consegui amamentar e automaticamente eu comecei a cuidar do meu corpo. Eu comecei a, a, a treinar tal. Mas eu já não tinha conseguido amamentar. Eu não parei a amamentar não foi por causa só por disso. Isso. Uhum. Não foi. Eu, eu não entendi. tive. A minha produção de leite foi pouca. O que, que eu vou fazer? Tem e como ponto? apertar um botão aqui e falar leite? Não tem como. Gente, o meu peito é só pele hoje. Eu jurava que eu ia amamentar Meu, le... Meu peito inchou Ficou imenso, eu falei, não vou amamentar até dois anos Não foi, vou fazer o quê? Além de chorar Chorei, chorei, fiquei louca Arrasada em casa, depressiva, mix e Passei pelo tem... puerpério, passei baby blues, passei tudo Você tem acompanhamento, assim, de psicóloga? Você... Não Não tenho, porque, assim É muito corrido Porque sou eu que cuido de tudo, assim Da parte de produção uhum. de conteúdo Então eu que faço tudo a parte de trás, que eu não sei absolutamente nada, quem faz são outras pessoas. Então, falar que eu não tenho tempo é ridículo, mas eu sou idiota de não tirar um tempo para isso. Uhum. Para você. Para né? mim, Sim. é. Exatamente. Eu sou idiota a esse ponto que eu quero consertar isso, mas eu ainda não consegui. Já, já marquei é, no início, da, quando eu descobri que eu tava grávida, que eu pensei que eu tava desenvolvendo bipolaridade, eu marquei um terapeuta online, porque tava na pandemia, tá na Sim. pandemia. Ah, eu faço online. Então, eu só também. que eu não quis. Eu falei, gente, eu não consigo nem falar de, tipo, eu não, não, não gosto nem de falar no telefone, eu vou marcar online com uma pessoa que eu nunca vi falar com ela, minha vida, tipo, não quero. E a brinda, né? Desmarquei. Então, assim, as pessoas que... É, eu entrego tudo nas mãos de Deus. Deus em primeiro lugar. Graças a Deus, eu nunca tive uma depressão, tipo, pesada, sabe? Já tive, mas passou. E aí, eu entrego nas mãos de Deus e vou indo, sabe? É, é tipo, idiotice não fazer. É se eu tivesse, se eu pudesse te dar um conselho é terapia faça, faça. É. comece é difícil eu também demorei horrores para começar Fiz, fui em vários tipo em três antes então, de então é, é, às ideal. vezes você não gosta do primeiro é, né é, e é né? normal tipo você vai você sente a vibe ali não gostou pô, depois Pois ai, é, eu é uma preciso. Coisa. Tipo, véio. a semana eu chego, tipo, ai, segunda-feira, tá? Toda sexta-feira eu tenho minha psicóloga. Eu já sei que na, na sexta vai ter. E aí eu já fico relaxada. Mano, sabe? eu juro, juro, juro por Deus. A minha vontade é fazer Só que eu. Idiota, não tira um tempo, não paro. Fala assim, oh, nossa responsabilidade. Eu hein, vou fazer achar isso. um. Aí, ah, tá é, vendo? Não, você não vai deixar ela desmarcar. Mas é Porra. que eu, <laughs> eu acho que, às vezes, você tem uma barreira com isso. Eu acho hum. que eu dou conta sozinha tá a questão é essa eu acho que eu dou conta sozinha de tudo não é assim que funcionam as coisas as coisas não funcionam desse jeito uhum. tipo não ninguém vai sozinho gente por exemplo eu coloco a para cuidar de todas as coisas porque eu não tenho confiança em outras pessoas eu acho que eu vou sozinha eu Entendi. acho que eu vou com eu e ela daqui a um tempo se Deus quiser <laughs> né vou precisar de outra pessoa mas eu preciso colocar isso na minha cabeça porque mas eu não consigo entendeu tipo uhum. eu não é um por exemplo a gente tinha é contratado uma babá né para ficar os primeiros dias. Eu não queria deixar a babá me ajudar. Eu não deixava ela me ajudar. Eu não deixava minha mãe. Virginia está pagando ela para ela te ajudar. Não deixava. Eu achava que eu ia dar conta sozinha, sabe? E aí aquilo foi me matar, velho. Foi acabando. Que é comigo. muito exaustivo. É muito, é muito. Hoje tipo assim, se encontrar uma mãe, a mãe falasse para mim, não, eu cuido de casa e tenho um filho. Eu ajoelho ele no pé dela, eu beijo o pé dela. Porque a gente é mais difícil ser cuidar no filho da casa do que se trabalhar fora. <laughs> Com certeza. É dez vezes mais difícil. Não, e 10 mães, mães que criam sozinhas, não, sem pai? Não, eu não consigo, eu não consigo mensurar a dificuldade que é. Não, não eu também não. não. Deve ser foda. Só quem é mãe sabe uhum. o quanto é difícil. A gente uhum. se sente o suficiente. a gente sente que... Eu, quando eu não tava conseguindo aumentar a Maria ali, chorando, ela vinha no meu peito, começava a berrar. Minha filha não me ama, na minha cabeça. Minha filha não me ama, ela não me ama. Porque esse momento, fala que é um momento tão mágico, minha filha não tá querendo, ela não me ama. Eu ficava, e aí eu começava a chorar, e o Zé Felipe, e aí calma, vem a comparação, véio. né? É, vem a aí culpa, entra na tudo. internet, vê lá as mães super conseguiram amamentar e as pessoas falando: você é uma bosta, que você não consegue, você, é você não. Tirou por estética. Internet sendo internet. Né? Acaba com o ser humano, velho. Mas eu tenho um de, muito Deus. Eu sei que Deus é a maior parte disso, que eu nunca consigo. Eu nunca deixei me levar. Tipo, eu não fico mal. Passou três horas e já tô bem. Sabe? Sempre foi sim. assim. Sempre, quando eu era mais nova, meus pais brigavam demais. Demais, demais, demais. Meu um pai te as mulheres tudo dava em cima. Era aquele rolo de briga. Uhum. Era pra ser a mais triste do mundo. Nunca foi. Então, acho que é da personalidade, é Deus, é sim, tudo, sabe? Sim. Tipo, eu não me deixo levar, véio. É difícil, é, mas eu sei que vai passar. Eu coloco na minha cabeça, tudo passa. Tudo. Tudo vai passar. Passou. Hoje, graças a Deus, minha filha tá maravilhosa peso ideal, tamanho ideal, super feliz, uma criança leve, maravilhosa. Ai, que bom. É isso que importa, Fico feliz. né? É isso que importa. As palminhas aqui. Lindo. Primeiro lugar que eu falei sobre isso. Ai, que fofo. Mas olha, é, muito, é bom você falar, porque é. eu acho que as pessoas elas tiram umas conclusões precipitadas de umas coisas que às vezes não tem nem cabimento, Sim. nem tem, nem cabimento. E aí, é, ah, por conta só porque. Você tem um corpo bonito, porque você você é feliz com você. É. Aí as pessoas acham que você colocou isso como prioridade. As pessoas veem e, e falam que eu parei de amamentar por causa do corpo, gente, jamais era tudo que eu queria na minha vida, era amamentar. Tipo, todo mundo todas as mães falam que a, a sensação é uma conexão, sabe, maravilhosa. Eu, tipo, amamentei por um mês, mas foi, era bom, sabe? Sim. Foi um maravilhoso. Só que tudo que a gente quer é ver nosso filho com a barriguinha cheia? Exatamente. Né? E aí, na minha cabeça, eu ficava duas horas, eu postava, teve... quem me acompanhava via. Tipo, nossa, Maria Alice ficou duas horas no peito e tal. E eu achava que tava tipo, tudo maravilhoso. E às vezes também o neném não, não sabe sugar, né? Porque tem que ensinar o neném a sugar. Então, Ou, só pra você ter tem, ideia. É. Eu não dando... sei você, que você é, é famosa, <laughs> eu não sei se são todas as mulheres assim. Como eu falei com vocês, eu não tenho visão de nenhuma maternidade nem nada, eu sei nada minha. Eu tava no hospital ainda, fiquei três dias com medo. Eu ia era ir embora no segundo dia, mas eu fiquei com medo de não conseguir amamentar sozinha em casa. Eu optei por ficar três dias no hospital. Tava lá, tal, eu tava amamentando a Maria Alice, e aí ela tava nesse peito, ela tava deitada de lado. Eu tava segurando ela. Entrou uma fona, e aí é todo mundo intrometendo, né? Na maternidade, uhum. não sei se foi com você, foi assim, todo mundo querendo entrar no quarto, intrometer. Não sei se é porque eu sou famosa, não sei nada, só sei que é assim. Todo mundo intrometendo. Tava lá amamentando a Maria Alice na paz, doendo pra caramba o meu peito, mas eu tava lá, tinha rachado, ela só gostava desse. Esse aqui ficava, tipo, imenso, e ela só amava esse. E eu lá segurando ela, a fonoaudióloga entrou e falou assim, não é assim que amamenta pegou e virou a menina. Tipo, colocou a menina reta. Só que a menina não cabia aqui na minha parte da minha perna. O que, que eu ia fazer para segurar ela? E eu, tipo, tentando amamentar ela daquele jeito que ela, ela enfiou a mão na menina. E eu sou uma pessoa que eu não consigo falar as coisas. Tipo, eu não você absorve. Você ficou em eu, choque. Assim. Eu não falo as coisas. Tipo, quem vive comigo, sabe? Eu não falo, não chamo atenção, eu nada. Entendeu? Eu guardo para mim. E ela meteu a mão na menina e minha mãe não tava no quarto. Minha mãe fala. Se a mãe tivesse lá, ela tinha arrumado a maior confusão do planeta. Minha mãe estava descansando no outro quarto. Ela enfiou a menina e colocou a menina em pé, velho, mamando meu peito. Super, pra mim tava super desconfortável. Aí eu fui e fiquei olhando assim. E, aí a Maria, e eu já não consegui mais concentrar no que eu estava fazendo. Eu já fiquei meio estressada, eu já não sabia mais o que fazer. A Maria, eles começou a chorar. Eu virei e falei assim: gente, é, calma aí que eu vou tomar um banho. Eu entrei pro banheiro. Eu só saí quando a mulher saiu do quarto. Ela foi fazer um exame na Alice. Eu só saí do banheiro quando ela saiu do quarto. Nossa. Tipo, é, é muita coisinha que vai falando. E a gente vai se deixando levar. Eu, por exemplo, eu vou. Se você virar para mim aqui agora e falar assim: Ô, oh, Virgínia do negócio de investimento faz isso eu vou lá e vou fazer isso eu vou. não mas é pro seu bem calma Pelo amor de Deus. não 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 eu tô falando tipo assim eu Qualquer sou esse, coisa, tipo. eu uhum. gosto eu gosto de ter dicas eu uhum. gosto de opiniões eu gosto dessas coisas uhum. porque eu sei que eu não sou perfeita em tudo eu sei que eu não sei tudo então eu gosto não, que as ninguém sabe comigo. Lógico, exatamente é então ela falou isso para mim que eu tinha que me aumentar assim e aí eu não tava conseguindo aumentar assim então eu sou uma bosta porque eu não consigo aumentar assim na minha cabeça, uma bolsa Gente, mas a amamentação primeiro isso tem que ser bom pra mãe, né? Tem que ser. O confortável. E, e, e outra, cada mãe é uma mãe, cada bebê é um bebê. É. Cada coisa é uma coisa. Tipo assim, a Marília estava gofando muito. E eu tava preocupada. Com a Amarelly, eu mandei mensagem pro pediatra. Doutora, o que, que eu faço? A Marília está gofando muito e tal. Ela falou assim: é, dá uma amar pra ela, e aí depois você não dá mais. Você dá essa vez, você não dá mais. Porque depois o um não sei o que dela fecha e ela vai ficar recogitando. Uhum. Falei, beleza. Só que a Maria Alice é um bebê que ela mama, a rota e volta a mamar. Ela não mama tudo de uma vez. Ela mama, rota e volta a mamar. Mais um pouquinho. E aí, a doutora falou para não fazer isso. Aí eu comecei a não fazer. E eu percebi que a Maria Alice mamava, rotava e começava a chorar, chorar, chorar. E minha mãe querendo falar, dá mais mamar. E eu falava, não posso. A doutora falou que não. Aí ela falou, Virginia, cada bebê é um bebê. Dá a mamar. A menina faz assim. Você dá o mamar. Você vai deixar a menina com fome. Falei, putz, é isso, velho. Sim. É, é que não, não existe, não adianta falar, ah, você vai fazer isso, que vai acontecer aquilo. Cada criança é uma criança. E eles têm personalidade. Sim. São desse tamanho, mas, mas eles têm, têm muito, tem. muito. Tem. Não, tem, não, não como. tem o que fazer, não tem que você querer mudar, não tem como. A Maria Alice, ela, mama, para. A rota, mama, para a rota e Não, vai. eu só descobri que era, que era assim. Eu, eu sou muito. assim, Tenho muito medo de polêmica, sabe? Eu não sei eu lidar também. com isso. Então, quando alguém critica alguma coisa que eu faço, eu fico muito mal. Muito mal, muito mal mesmo. Não sei, eu ainda não aprendi a lidar. Então, quando eu engravidei, eu já sabia o tanto que, por acompanhar as outras pessoas, o tanto que tinha. Tipo, ah, deu polêmica com chupeta dessa aqui, então uhum. não vou postar. Se Sabia usar chupeta, não vou postar. E aí, eu, quando eu me dei de conta, eu não, eu não postava mais nada, não, não era eu. Eu, eu virei tipo uma, eu fazia publi porque eu, t... eu aparecia lá fazer fazia publi o resto eu não falava, porque eu tinha medo do que as pessoas vão falar ai, eu tô dando mamá aqui mas e agora eu tenho que dar no outro, e aí eu tenho é, é tá horário e não sei o que e aí eu não queria ajuda também. Eu falava, não, não posso não falar pode. que eu tenho ajuda, como é que eu vou pe pedir ajuda? As pessoas falam que eu tenho que dar conta. E não queria. A sorte que minha mãe ficou um mês na minha casa, né? Então ela. Nossa, me ajudou demais no primeiro mês. Mas é uma cobrança que só quem passa e só quem tá no, no, do nosso lado, nosso lado sabe. sabe o que é. é porque, difícil, gente, né? a cabeça pira, a gente para a nossa vida, querendo ou não, pra, pra cuidar de uma outra vida. Exatamente. Porque se a gente não dá comida, a, o neném não neném sobrevive. Vai. Depende da, é? gente, da gente, 100% depende 100% da gente. Então, é uma cobrança, é uma coisa que. Não deveria ser assim, sabe? Cada maternidade é, é diferente da outra, cada criança é diferente da outra. As mães, cada mulher gente é diferente. E assim, se você optasse por não amamentar, é um problema seu. Exatamente. Ninguém Tem muitas tem mães que, tá lá. que não, tipo assim, tem leite, mas gente, tem que trabalhar, tem que fazer não sei o quê, não quer, e tudo bem. Cada mulher faz o que ela quiser. E o melhor pra sua filha e tá tudo bem. Não, mas ó, não não não, que bom que você, é bom falar porque você coloca pra fora pra também, fora. sabe? Você falar, ah, já resolvi isso. Pronto. Eu tenho vários assuntos que eu falo até pra bu, eu falo, falar, boa, tenho tanta vontade de falar, mas eu não falo porque eu não quero reviver outras coisas que eu sei que, que eu fico mal, sabe? Mas é eu foda. acho que é bom a gente falar e ver o que, que a gente se importa com Sim. aquilo, tipo você. E é que, acredito que muitas mulheres também passaram por você pelo mesmo que você passou e também não entendem, se cobram, mas entendeu? Eu, a cobrança vem até da família, velho. De todo é mundo. É surreal, velho. Vem uhum. do lado da família. Tipo assim, o, ou a mãe do, do marido fala, ou o pai do marido, ou a mãe da, da menina, que às vezes conseguiu amamentar a mãe da mulher. Conseguiu aumentar e cobra. É tipo, é foda, velho. É, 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 é difícil demais, é difícil demais. É tipo, demais. Todo mundo quer dar pitaco, velho. Vai. Todo Cada mundo quer um dar pitaco sua vida, tudo. pronto, acabou. Não, e posso falar. Eu, quando, era, quando não era mãe, várias coisas eu julgava. Nossa, essa criança fazendo birra. Nossa, não sei o quê. Hoje em dia, meu amor. Meu amor, se a criança não... fizer birra, eu tô lá eu mãe tô a eu tô mãe dela. ajudando. Cadê a mãe? Eu quero abraçar gente, essa mãe. Mãe, calma. É, bom, né, é sobre é isso. Assim, Mas Total. é bom sabia que a gente aprende as coisas. A gente vê com outros olhos. Você não Muito. tem filho, né, Bu? não. Quando você tiver você vai entender. Você, tipo assim, às vezes você acha, nossa, fácil, gente, eu Sim. achava. Eu, por exemplo, esses trem de chupeta, eu posso amar com chupeta, depois que eu fui entender que tem pessoas que são contra hum. chupeta, a chupeta. E eu lá postando, amar com chupeta, uhum. o povo falando, e eu tipo, velho, que? Não, eu também, eu não dava. Eu comecei a muito cair nessa nessa onda tipo não pode isso, não pode aquilo. Não, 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 não. E eu, ai, meu Deus, não posso fazer nada. O que, é que eu faço? O que é que eu faço? Sim. Tipo, eu não, eu não, eu, eu não fazia nada. Graças eu levava a Bia a 100% porque eu só queria dar meu peito. Eu tinha muito leite, graças a Deus. Ai. Só que eu não queria dar mamadeira, porque porque eu queria dar meu peito, eu não queria que ela confundisse, porque me falaram isso Fala, da, da confusão. Falam, é, falam. E aí, tal, tá, só que assim, agora, é, gente, eu vou falar isso é engraçado, ela não toma outra coisa a não ser água ela não pode ver outra, ela não tá acostumada Mentira. a tomar, juro, ela só quer água e meu, e meu peito, ai, ela ainda mama, mamãezinha. ela não quer outra coisa, e aí tipo de manhã tadinha. ela come tapioca ou vinho com água, ai, eu fico mãe. com muita dor, ela não quer outra coisa, ela não pega porque ela não foi acostumada a pegar uma madeira, então ela não pega ela nada não e eu fico sabe. tipo, o que que eu faço gente? É, é, então véio, assim, é hoje pode ser, pode ser que as pessoas falem, ai mas é o certo e tal, mas o okay, que, eu queria dar um, dar um suquinho de laranja, dar uma outra coisa não, pra minha vai filha. Filha. A filha é minha faz o que eu quiser, e, Falei, e com ela, ela e seco, é <laughs> Engolindo, empurrando. E ela ah. não toma outra coisa, só água. Então, assim, Ai. talvez eu tivesse acostumado de outro jeito, sabe? Mas eu acho que, assim, o segundo filho é muito mais, né? É muito mais. Ou oh, sabe Vai. quem eu acompanho e eu acho muito sensata? Hum. A Chantal, velho. A uhum. Chantal, ela é maravilhosa. Ela comentou sobre isso. Tipo, no primeiro filho dela, ela seguiu muito essas coisas. Eu vi ela postando esses dias. Tipo, uhum. de não dar chupeta, de não dar não sei o quê. Que agora na segunda gestação ela vai ser bem mais leve. Sim. Ela vai querer ser bem mais leve, bem mais tipo, quer chupeta? Toma chupeta. Quer não sei o quê? Toma. Sim. Entendeu? Sim. Não vai ser tão bitolada. A minha sorte. É que eu sou totalmente desligada. Vocês né? Totalmente desligada. O mundo cai, eu tô lá, pleno. O barco tá caindo, eu tô pulando dele. Uhum. Tá tudo pleno. Que então, bom assim, que tá pulando e não cai com ele. É, né? Exatamente, <laughs> eu pulo. Então, assim, pra mim, foi mais de boa, mesmo recebendo tantos hates, é, Eu tenho, graças a Deus, uma rede de apoio grande, né? Sim. Eu moro com a minha mãe, a minha mãe veio morar comigo. É, eu moro em três quadros do, dos meus sogros, que a Poliana é maravilhosa. A Poliana não existe nó. Mulher no mundo que nem ela. Ai, que bom que você se um bem, né? Porque é. às vezes não, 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 não dá pra muito também. O gata, não tem quem não dê bem com ela. Ela Ai, é maravilhosa. Bom, maravilhosa. Fofa. Então, assim, tanto que no início da minha gravidez eu dei depressão. E eu morava na casa dela, na hum. época. Porque a gente, eu e o Zé Felipe, a gente não tinha a nossa casa. Eu dei depressão e tal. E aí, tipo, era todo dia ela indo falar comigo à noite. Ela, tipo, orando por mim e tal. Então foi, tipo, ela sempre me ajuda muito, sabe? Então, quando eu quero desabafar, eu vou nela. Acho é, que tipo, minha bom. terapeuta. Entende? Sim. Minha mãe também me ajuda muito. Eu falei, minha mãe até brinquei, mãe. Eu só vou ter o segundo filho se você estiver aqui comigo. Se eu decidir ir embora, eu não vou ter mais finança, não ter mais neto, não. Você Nossa. fica aqui? Aí ela fala, não, vou ficar. Ela quer ir embora pra onde? Pra voltar pra casa dela e vai não, <laughs> não deixa. Gente, ela tá louca? Tá louca? Que mãe isso? foi pra morar com filho? <laughs> tá louco? Então é isso, gente. Foi tipo bem difícil, mas graças a Deus passou, passou. como tudo passa na Exato. vida. Tá tudo ótimo. ah que bom que você é assim. É bom, é bom também ter esse lado, porque as pessoas Sim. falam, ai, ah, é muito desencanada e tal, mas. Cara, é... Não sofre tanto, é, né? É. Assim... É verdade, foi o que você falou no começo, né? É, é, não sofre tanto, não pensa. Tipo assim, por exemplo, essas coisas de trás, eu, não... eu evito pensar. O pessoal que resolve meus rolos. Mano, eu jogo com o Manuel, o Manoel resolve os rolos. <laughs> tá e certo. eu fico sem saber, porque senão eu sou muito preocupada. Se a pessoa, pessoa jogar mais preocupação em mim. Não vivo. Não, sim, sim. Eu não existo. Acabou de. E Virginia. depois que virar mãe, piora muito. Piora. Meu Deus. Gente. Você começou. Você que, tipo, virou. Eu não sei se. Acho que você já era assim. Mas depois que, que a Bia nasceu, gente, eu, eu trabalho dobrado. Porque eu falo: tem que trabalhar, tem que trabalhar, tem que sustentar ela. Eu sou assim, você é assim? Não. Gata, eu não sou assim, <laughs> Tipo assim, eu gosto de... Não, você não, não tem mais motivação, tipo, ai, preciso, claro, preciso fazer isso, fazer aquilo. Tipo assim, agora tudo meu é da Maria Alice. Uhum. Tudo que eu faço é para Maria Alice. Tudo. Até hoje o Zé Felipe até brincou, a gente tava vindo com o avião dele. Eu não sei o que eu comentei. Eu comentei assim, ah, a gente tá indo com o avião. Com o avião do Zé. Comentei com alguém. Aí ela, aí ele, o nosso. Aí ele, não, melhor, da Maria Alice. Então, assim, tudo que a gente faz é pra ela, sim, sabe? Sim. Tipo, tudo na minha vida é pra ela. Eu já nem. nem pra mim, foda-se. Tudo pra ela, sim, entendeu? Sim. Tudo que eu compro pra mim, eu sei que é pra ela. Inclusive essa pulseirinha dela. <laughs> Ela ganhou a pulseirinha do meu cabeleireiro da Louis Vuitton, ah. eu usei. Ah. Eu dei mensagem pra ele, gato, eu vou usar a sua pulseira. Ah. maravilhoso oh, E vocês querem ter mais, né? Eu quero. Ano que vem, se Deus quiser, acho que depois do carnaval, né, gato? Eu também quero, saber. Você expulsa sabe? um carnaval, é, velho. Eu falei isso pro Júlio, falei, amor, tô há dois anos ah. sem beber, sem, sem nada. Porque assim, agora eu estou bebendo porque a Bia só vai mamar à noite. É, aí, dá o tempo, é, né? É, dá. Mas, e eu dei peito antes de sair de casa, né? Então agora eu tô de bala. Mas, mas assim... Até hoje? Até hoje. Você só... não quer passar um pouco pra mim? Mas agora eu só tenho numa... Eu tô monoteta. Hum. Só num peito. Mas eles gostam mais de um peito que do outro. Maria eles gostavam mais desse. Não, mas ela nunca teve preferência. É? Só que agora simplesmente o lado direito parou, secou. E o lado esquerdo continua. Eu acordo assim com esse peito, assim, mamucheba. E esse aqui desse tamanho. Grande, né? Juro, fica até torto na blusa. Às vezes o Julio fala: se eu fosse você, ela Gente, dá uma babazinha. Olha só. Pra comparar, os dois ficarem <laughs> igual. É, eu juro, eu juro. Eu acordava de manhã, a primeira coisa que eu ia no banheiro, eu fazia assim, ó. Uma de banheiro pra ver se meu peito tava cheio. E não tava. Porque eu vi um tiktok da menina, eu nem sabia que o peito enchia, né? Eu, eu não sabia nada, na real. Aí eu vi um tiktok da menina, ela falando assim: eu acordo com silicone. E durmo sempre, porque murcha. Ah, acordava, tá. ia lá e levantava a blusa assim. Tipo, cadê meu silicone? Cadê meu silicone? Pulando. Nada. Nossa. Meu, mas tristeza. É que às vezes tem peito que não enche mesmo. Só é? sai o leite. Só sai. <laughs> tipo, porque. Como é que é que fala uma, a, Tem uma frase, tá? Vou te falar. É assim, ó, que peito não é estoque, é fábrica, entendeu? Tô, oh, querida, bufo. É, tem gente que fala <laughs> isso. Eu, mas. Não, eu tô tentando... Eu acho que eu falei certa frase, eu não falei, me desculpa. Mas é isso aí. <laughs> gente. Cancela, tá, tá, cancela. Tá. Yeah. <laughs> não, mas é, porque às vezes eu falava, ai, gente, mas e agora? Tá, não, não tenho e tal. Elas, não, mas. Vê aí, se a Bia tiver saciada, Sim. tem. E aí? Foi. Foi. Graças a Deus. Não mas é eu demais. também não não, não. não tem nada que diz se você vai ter ou não. Eu não fiz nada pra. Tô, eu não, não sou de beber muita água e eu tenho rios oh, de leite. Eu comendo canjicão, gente. Tomando caldo de cana, que nem louco hum. em casa. É, é Cheguei na milho, pediatra, mas... doutora. Meu leite não tá dando, mas eu tô comendo canjicão. Eu caldo de cana. Ela falou. Você tá querendo engordar? <laughs> Ela falou, Mãe, Porque se só engorda. Você não dá leite, não. Acho Aí que eu não cheguei... tem muita. É só água mesmo. Não tem muita segredo. Muita Aí forma. eu cheguei na, na minha obstetra, doutora. Meu leite tá secando. Pela, tá, para na produção. Por favor, me passa alguma coisa. Ela, vou te passar, ela me passar uma, uma pomadinha. Passa a pomadinha. Tem outras mulheres que tomam não sei o quê. Ela falou, só que eu não recomendo porque dá não sei o quê. Ela explicou tudo lá. Tá. Né? Falei, tá bom então. Passa esse trem manipulado. Mandei fazer. Manipulado. Vem leite não. Já falei nada. Que, que caceta, velho. Fiquei brava, nervosa. Ô, mas chorosa. Você quer ter, vocês querem ter mais um só ou mais vários? Depois do segundo eu vou ter certeza se eu quero ter o terceiro, né? Tá. Eu acho que três para mim é eu é okay. quero, é o não. que eu quero. Nossa, mas três. eu quero ter depois do Carnaval também, juro, juro. Quero, eu falei, vai sair notícia, blogueira vista caída em rua na Faria Lima, sei lá. Você carnaval de car Salvador. Tá, tá, só passar o carnaval onde? <laughs> vamos juntas, vamos, vamos pra juntas. Salvador, vamos, vamos Salvador. E ah, aí, juro. Putz. A hora em prota, vai ter acabado de ganhar neném. Será que ela vai passar o carnaval? A gente tava pensando já o carnaval Léo Santana, Sabato do Imagina, amor. Zé Felipe fechou é, Rio de Janeiro e São Paulo já. Já? Vai Uai. ter, vai ter. Show de. de... Uai, estão falando que vai ter, né? Claro que vai ter. Vai ter então senhor. Ai, tem mas que ter. Já, mas já. Libere tudo logo. Bora, bora junto, então. Os meus planos é depois do carnaval em gravidade. Também, eu falei o pro Júlio, amor, Julia, de amor Deus, se prepare. Deus. Eu tô... Eu nunca passei um carnaval na minha vida. Gente, se for feito no carnaval, vai nascer escorpião. Pensa na, bem. Na Depois de nove não? meses você vê. Eu fui feita no carnaval. Também, pode mas foi. É mas era fevereiro. E o carnaval agora é março? Março, eu olhei. Ah. Eu, é março, eu já olhei. Aquela que tudo. hora é pra ver? Deus. Eu já eu fiz sei. aqui as contas, sai mais em dezembro entendeu? Sagitário é ótimo, adoro. Sagitário, minha mãe é Sagitário. Adoro. Maravilhosa. Gente, só não, só não queria que nascesse tipo, no Natal, porque coitada, a criança não vai ter festinha de aniversário, né? Não, vai ter que ter. Oxe. Eu sempre penso é não que não vai é ter é no colégio. Gente, claro que tem. Ah, no colégio. No, faz colégio no, no colégio, no Mas a família tá lá no churrasco, <laughs> brama. Fiz propaganda brama Brama, nem me paga Ai, meu Deus. Cerveja, arroz, Ice <laughs> maravilhosa, perfeita. Oh, dá mais um Eu tô com muita vontade de assistir, eu tô segurando. Ah, pode ir, amiga. Que ah, Blood Mary. Você vai tomar o seu o que você gosta? Não é que? Blood Mary. Blood Mary. Deus, menina, tá repreendido. O sabe o que, que é? Você sabe que é? Loura do banheiro. Você sabe o que é isso aqui? É loura do banheiro, não, é não Blood Mary. Blood Mary não é loura do banheiro? Não, não é blonde. Hã? Ah? É Blood de sangue. Blood de sangue. Mary de. Mary. Blood Mary. Gente, é do banheiro. A loira é do banheiro. Não uhum. falaram pra vocês? Ge não é? Uhum. School, a a blood gente tava chutando o vaso e gritando Blood Mary, Blood Mary, Blood Mary. Pra ver Blood Mary <laughs> apareceu. É Is é ah! três vezes na privada, What? né? Não, vocês estão É isso mesmo, né? Gente, mas falando. não é Blood Mary. É, não, não é, é blood, blood Mary? Mary? É. Blood de sangue? Sim. Por isso você tá tomando a menstruação <laughs> da Mary. Lá fora, tem outro nome. <laughs> e eu amo. Eu... Você tá tomando nossa, a, nossa, é a menstruação é a lista, dela. velha é de tomate, sabia? Esse. Quer sorvete, Brinque. Tomate? <laughs> e é foda. Não, não o tomate. Não dá, dá um não. Gole. Mas tem, não tem mais Ah, não. Tem, tem aqui. Tem um aqui, ah, ó. Tem, tem outro aqui, ó. Ô, Tata. Tá, tá. Vai. Ah. Será que a convidada pode ir no banheiro rapidinho? Pode, pode. vai, que depois Segura eu Segura audiência, vou. então. Faz um merchan aqui, lout. Te... <laughs> lout, mulher. <laughs> lout. Eu sou péssima em inglês, você manda um nome em inglês aí, Você coloca é. Tataxus. Não, vou te... Vou você te... não coloca Tataxus? Amor, você quer saber que o pior? É Low Easy, da minha irmã. Low e TH de Thaís, meu nome. tem nada de inglês, amor. vai <laughs> ter uma cidade, um país, alguma coisa Caraca, que chama esse nome é, Isso aqui é nome? meu? Ah, esse aqui é pra Virgínia Experimenta antes de ir. Eu isso vou lançar um o... VL. Que? Virgínia com Manuel. Experimenta, porque aí você já faz xixi. Por que L, gente? L, Mano ui. <laughs> Deixa fazer assim, miga, pra... Ah, ah, entendi. Meu pai amado. Jesus. Vai Nossa, cair, amiga. De... Queiro de tomate. Ma é, molho de tomate. Molho de macarrão, né? Gente, de cachorro quente, velho. <laughs> Mas vai cair na sua roupa. Juro por Deus, comendo -quente, <laughs> <amando> cachorro quente, tomando <laughs> <laughs> cachorro. <laughs> líquido. Não é bom? Cachorro quente, cachorro -quente líquido. líquido. Maravilhoso. É. Estou é. tô tomando cachorro quente hoje. Líquido. Gente, a Virgínia vai no banheiro. Hum. Mas cuidado. Um Lí... Gente, por favor, fique é aqui também. Continue aqui. Cara. É preciso fazer xixi. Será que a gente, já... a gente podia ler um pouquinho do superchat, né? Hum. hum. Gente, gente, aquele Kim mandou mensagem. Calma! Baba Baby Baby Meu baba, Deus, baba. minha infância! Oh. Ela falou, eu tô aí em São Paulo, você não viu. Gente, sabe o que a gente podia cantar? <laughs> Rasguei meu short curto Diminui meu tom. Troquei os meus amigos por, por alguém, alguém que só me arra... Gente, já, já existia relacionamento abusivo nessa época. Não posso mais. Não não tá vendo? Por causa, causa de você. você. Não, não, não... Amiga, é melhor a gente não expulsar o povo. É, não. Por favor, fica aqui. Nossa senhora, preciso mijar Como que é? Do cachorrinho? Ninguém me entende quando eu me... Eu me... A vida que eu levo, Nego, pensa faz que é fácil Ninguém, ninguém me entende. entende quando eu... Gente, que que, é que te amo Levantar De, De cabelo, cabelo me... em pé, assim ninguém me quer, me quer A um unha é pescado, cruz né? <laughs> ainda tem que isso, Ai, faz meu aquilo. Deus Opa, sim, meu Deus Amiga, a gente podia Cadê, ler. Eu Cadê o superchat? Gente, a gente tá no Strange Topics Mentira! do Twitter. Muito é obrigada. o quê? Virginia no pódio delas? Acho que era isso que eles iam subir, né? Que a central de fãs ia subir. Acho que Caraca, eles me marcaram. Gente. Cadê? Eu vou entrar no Twitter. <risos> <risos> eu, vou. <risos> <risos> Tô eu vou fazer xixi, então fiquem aí, conversem. Com Deus, tava lá com Deus. <laughs> eu aqui, a gente, eu dar posso dar fazer uma, um superchat? Faz. Cuidado com, com essas é. perguntas do superchat. Ô, oh, amiga, eu estava cantando. A gente filtra. É, é que oh. eu estava que a Kelly que me mandou mensagem. É, a gente tava cantando as músicas ah, dela a que... é aqui. É aquela venha aqui que agora tá eu tô mandando ver meu cachorro. Nossa, ela gente, é maravilhosa. Quantos anos eu tinha nessa época? De Kelly que? Eu tenho quantos anos? Eu 28. Hoje? 28. Devia ter uns 12 por aí? Nossa, eu lembro que eu colocava o CDzinho, assim, cantando. Nossa, você, tem, você tinha 12, eu tinha quanto? Não sei, devia ter a cidade Gente. Seis. <laughs> que que é isso? Eu tô... Seis, Seis anos, aí Tô lá bem aqui, que agora... É. Filha dela é maravilhosa, né? Não, cara não dela. É. é. igual... É tipo assim... É os Cuspido, carrato como fala? É, ui. É. Cuspido, escarrado. Eu não, digitar, eu. eu não sei. Eu não sei Mas aqui, a filha da que é ela, É ela inteira. Ela ela é 2020... inteira. Hum. Ela é inteira. Maravilhosa. Loucura. E ela faz umas coisas também na internet. Ela é influenciadora. Super é? legal o conteúdo. Eu sigo ela nas redes. Bem demais. É? Vou é. ter que seguir ela, então. Vou ter que seguir, porque ela tô, tô é gostando Gente, é muito louco, né? Porque você olha pra ela e vê a aqui. É muito louco isso. Surreal. Tem alguém me ligando chato. Ligando 300 vezes. oh meu Deus. Ó, oh, vamos ler umas. Posso ler? Pode, fica à vontade. Momento superchat. Superchat? Tem várias aí. Ai, meu Deus. Escolhe uma e lê. Ai, gente. Ah. Virgínia. Tamiri Silva mandou. Virgínia, manda um beijo pra minha amiga Luísa Oliveira. Ela é sua fã demais e vai surtar. Vocês são lindas, parabéns, o pote tá demais. Hum. Luísa Oliveira, um beijo pra você, meu amor. Obrigada por estar aqui, obrigada pelo carinho de sempre. Você é maravilhosa, linda, perfeita. Eu sei que você é mais <laughs> linda ainda por dentro. Se não for, vai ter que virar. <laughs> um Como que é o nome dela? Luísa Oliveira. Luísa, um beijo para você. Olha, tá, tá chegando com comida, gente. Já foi no banheiro mijar e voltou com comida. <laughs> minha filha, quem bebe não come. Pois é. Vocês estão a favor disso? Também, mas aí é nós. Tá aqui, né? Assim, ó. Frutinha, não? Frutinha, não, obrigada. A ah, já tá ali, ali atrás, assim, ó. Frutinha, não? Ah, fudeu, meu brigadeiro já. Frutinha, não? <laughs> <laughs> doce, é, gente, terapia. A, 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 a eu encontrei vigi... minha terapia aqui, <laughs> ué. Hum, tá doido. Ó, oh, eu sei. Gente, docinhos. Nossa, vocês arrasaram nos docinhos aí. Hum. Hein? Vou pegar um brigadeiro. Mas a gente fala, pega. pega. Tá, eu não, queria não. Ah. Okay. não queria falar não. falando não, mas minha gladiadora soltou. <laughs> Ai, meu Deus! Vai ter que colocar o shoes no pé. Pega a rasteirinha que não machuca o pé, por favor. <laughs> Essa, já apertou demais. Nossa, Deus, guerra, é, essa sandália machuca mesmo. Aperta, é chique, mas o trem machuca, gente. Eu ia ah. perguntar, ah, o que, que eu ia perguntar? Se você, como que você planeja seus conteúdos? Porque a gente sabe que hoje em dia, gente, antes era tipo assim, a gente perguntava para as crianças, ah, o que, que você vai querer ser? Atriz, ator, é. ah, jogador de futebol. Eu que já quis ser atriz, modelo. É? Aham. Uhum. Só que eu queria ser modelo de passarela, né? Qual que é qualquer modelo. <laughs> Tinha uma exigência de passarela. Você eu queria fazer, fazer tipo Fashion futebol. Week. Ah, eu queria ser é das Angels, lá Laui? Ah, da Vitória, Vitória Secrets. Secret. Nossa Senhora. Mas pra mim, aquilo ali era tudo, rapaz. Eu queria que ir lá. Fiquei esperando até o último segundo eu crescer. Cresci não. E agora acabou, né? Não tem? Acabou, não tem mais. Ah, acabou. eu? Acabou, não, não tem mais, não mais. <laughs> acabou a Vitória Secret. Os... Acabou. O desfile. Não, não a marca. O desfile acabou, não acabou? acabou? Por quê? Eu acho que falava alguma coisa dos, cor... dos corpos... corpos. Hã? Era isso? Por conta dos padrões ah, e tal. Ah, padrão. Foda, é. mas é porque exige mesmo um peso muito tipo. Nada, né? Que isso, velho? Nossa senhora. É pesado mesmo. Oh. Tô como é que você é planeja? Que você falou. Eu vi você falando de. Ela tá tirando. Maravilhosa! Já vi... Olha aqui, tem como filmar o pé. Calma aí, coloca nessa câmera aqui que eu faço shoes. <laughs> ah, Gente, amei! Retenção de líquido é mato. <laughs> Gente. Combinou super Cuidado minha, com mãe. o pack do pé, que a galera comprou pé, viu? PIX 09. <laughs> eu pec, o pack o do pezinho. Do Nossa, Only oh, maravilhosa Maravilhoso, hein? Você gostou? Mais uma vez. Load shoes. shoes. Load. arroba load shoes no insta e load.com.br no site. Com o pote delas, 15% de desconto. 15%. É muito coisa! Nossa, tem mais maquiagem também. Vou te dar a minha coleção de make. Você gosta de make, né? Gente, a Tata é muito empreendedora. <laughs> de... Manuel. Eu tenho tata, com a tata Shop. Tem Tata Shop também, uma loja de, de beleza. Em parceria com a Beleza. Não é, meu amor. Tudo Mas que você, você quiser. Pinta, tem não? perfume, tem maquiagem, tem creme, tem shampoo, tem tudo. Tudo que você quiser. Entrega pra caixinha. todo o Brasil. Não, não precisa dar agora, coitada, dá depois. Não, vamos lá fazer a público poxa. <laughs> não. Aproveita, não gata, que depois o pessoal não quer fechar, não, viu? <laughs> Aproveita agora. Oh, não, vamos falar. Você planeja esses conteúdos. Eu vi que você postou assim: ah, eu posto dois TikToks por dia, não sei o quê, não, não. Como é que tento. você planeja isso? Eu faço assim, ó, o YouTube é certo. O YouTube é, é, um, um, por é um por dia. É um por dia. Até sábado e domingo? Sábado e domingo. Ah. Um por dia, todos os dias. da onde você tira conteúdo assim, mulher? Só Deus sabe. Eu oro, eu oro pra Deus e falo, Deus, me ajuda. Aí eu sento no banheiro, fico pensando em conteúdo e tal e vem. É. Agora, o Instagram, eu sei que é uma coisa que. Tipo, o Instagram, gente, pra mim é tipo. Eu tô aqui agora sem postar, inclusive, eu tô até querendo postar agora. Querendo entrar Posta. e postar o story. Atualizar o meu story, né? Faz. É, às vezes a gente sente falta. Então, aí o que acontece? Isso eu, eu tenho de leite, tipo, eu não fico mais de uma hora sem postar no story. Hum. Só se tiver acontecendo uma coisa muito. Que não dá mesmo, entendeu? Mas esse é isso que eu tenho. E feed, eu posto pelo menos um por, por dia. Se eu não postar feed, eu fico mal. Foto Reels, qualquer, qualquer um. Reels é, qualquer uma. reels, é, foto Reels. Uhum. Quando eu tenho foto, eu posto foto. Quando eu tenho Reels, eu posto Reels. Antes eu tava postando Reels todos os dias. Hum. Com trailer de vídeo, sabe? Ah, pro YouTube? Isso. Não uma... sei que eu parei. É, Não isso é bom. Parar. Leva a galera pro YouTube, é, né? É, então, leva. E é muito legal. O, o Instagram tá... Desculpa, eu tô com medo. O Instagram tá entregando mais Reels agora. É, virou... Eles anunciaram, né? Uhum. Que virou o, o Instagram virou plataforma de vídeo. Então, se você postar vídeo, você tem muito mais. Comece agora. Não, amor, você é um mas caso à parte. O pessoal prepara um Reels agora pra hoje. <laughs> Já vamos pegar algum corte dela, assim, boa, aquela Gente, que tá fazendo assim. Eu já tô aqui na live, eu só parei aqui a live rapidinho. Por vocês! Sim! Ela falou que tava com saudade. Saudade pesou aqui um pouco. Hum. Mas agora eu tô voltando lá pra live, tá? Beijo. <laughs> Realmente é só um. É só um, é só isso. É só, eu só preciso disso, entendeu? Pra eu me sentir feliz. Ai, para. Ah. Ai. Gente, mas aí, como, você não desliga nem um minuto, Virginia? Nem um minuto. Nem um minuto. Eu não desligo, eu não, não, não vou. Eu não, não apago, não, não desligo um minuto. Caramba. É real, é oficial. Tipo, Nossa, você né? sabe que eu, eu tento até no, no, eu, aos finais de semana, eu, eu já, tipo, não faço publi. É. E eu fico muito mais com a família, sabe? Uhum. Eu, eu tento não. Não postar. Não postar não muito. Não consigo, gato. <laughs> não consigo. Eu não consigo. Que já virou uma coisa sua ali, né? Virou, já eu não consigo. É eu não automático. consigo acordar e não passar um bom dia. Eu não consigo tá, tipo, vamos dormir, falar não passar uma noite. Vamos falar do, do bom, bom dia, dia com o cafezinho. Da onde surgiu, qual que foi a Ui. ideia? Simplesmente pegou. Sei não o que aconteceu, não? Eu postava o trem e eu. Gente, contava, tá si... difícil aí, deixa eu te ajudar. Tá difícil demais. Eu, <laughs> eu posto... já postei uma dancinha. <laughs> alguém mandou um pix? Como é que eu ia acertar meu Pix? Não sei. 09? Tô ligando. <laughs> gente, Que, que medo! <laughs> Como assim, gente? Eu vou passar o meu, então. 319, sete <laughs> mil. <345, risos> <laughs> gente, calma. Alguém mandou um Pix pra Virgínia, pra conta dela? Mas um real também tá. Um real? É. Eu acho que mandou pra testar, para ver se. É... Oi, Virgínia, é você mesmo? Se você mandou um ping de um real, saiba que você acertou <laughs> o meu nome. Miserável. Pode mandar aí. Gente, vários. tô chocada. Vai, tô chocada eu eu também. também Eu também. Ah, às vezes é que tem os dados na internet, né, amor? Eita, tem meus dados na internet? É, hoje em dia qualquer pessoa com o nome pega, amor. Ah, é? Tem que então... trocar o pix, então, para uma... Não, amor, hum. deixa o pix aí. Você quer trocar um o um real Foi? e um então real? Então eu vou falar o meu, tem problema? É. Uai, tá, tá isso aqui é ouro? É ouro, amor. Nossa. Ouro. Isso aqui é o quê? É, o, é, é, não, é, é a, a logo... É a logo da Jolie Jolie, que é a marca que eu fiz a collab, entendeu? Que eu fiz uma coleção Entendi. de makes com eles. Ah, maravilha. Entendeu? Nossa, o trem é chique demais. <laughs> tô me Dubai com um o aqui. <laughs> ouro... Mas o que a gente usa para quê? É nada, é lixo mesmo. Não, você tá doido jogar isso aqui no lixo? <laughs> gente, o negócio é duro, você tá doido jogar no lixo. Já... já sei misturar as bases. É verdade. Fala comigo, bebê, coloca comigo. Gente, ótimo fazer isso em casa. Ah, mas você não pensou? Não, pensei. Ai, fazer a o quê? minha tá tela... lá. Amiga, misturar autorais. a base. Direitos autorais. Caraca, Direitos autorais. muito bom, porque eu não é o meu negocinho eu perdi de misturar Ou a base. aquele prata ali. Gente, um tá aparecendo aquele povo famoso, que tem as que tudo pra vender. Olha aqui. 12 sombras e três blushes. amor a caneta delineadora é, é babada. É boa. É boa mesmo. A minha mãe, ela tinha uma papelaria, né? É. Papelaria. Ela vinha comprar os treinos na, na 25 de março. É. E ela sempre levava, tipo assim, umas paletas top, assim, sabe? Tipo, tem tudo isso. Bicho, eu amo isso aqui, ó. Isso aqui... <laughs> É tudo. É tudo em um. Amor, a pigmentação desses trem brilhoso, você não tá entendendo? Oh, esse isso azul. aqui é fino, isso aqui é naquelas, naquelas bolsinhas bag <laughs> que o povo tá comprando agora. Você uhum. enfia ali Gente, pra... contratem certinho. a Virgínia pros seus públicos. Ela é boa, tá? Caralho. A bicha entrega. Já Ela... já, já eu já fiquei com vontade de comprar. É, eu tô... até eu. É. Mami, você não comprou ainda? Que tipo, ganhei, que é essa? ganhei, mas eu já vou comprar o balme que eu perdi. <laughs> eu tenho balme? Tem, tem mal, né? Um desses três, ó. Ótimo. Hidrata a boca, E tem um viu? batom vermelho que é tipo o parecido. É. é esse ou não? Iluminador babado. Pro corpo e pro rosto. Corpo? Também. Maravilhosa. Tá até dando um ponto de luz aqui no nariz. <laughs> Maravilhosa! Você vai ver, a caneta delineadora de um lado é carimbo, já carimbo delineado assim. Aí você só vem puxando. Mentira! É bom, tô falando. Você é vai bom. amar, depois você me conta. Mas não é, por que a gente não lançou um trem desse Você ah, tem que lançar. Ah, isso que eu ia falar. Você pensa oh, em lançar alguma coisa? Você tem que colab? lançar, eu vou te falar, você tem que lançar curso. Tem que ah. lançar um curso. Oh. Tem, por quê? Se eu contar, você chora. Hã? Se contar, você chora. Por quê? Não, é só abrir. Ah, não, é, só tem rolo. é só rolo, é só rolo. Hum, mas já teve, esse, já, já, ia teve lançar. já teve vontade. já lancei um curso ah, entendeu já foi ah, precisa nem comentar só. tá vamos falar de outra coisa é, vamos é, lá uma a, gente já se tenta, mas a gente tem a gente as pessoas ah, não é ah, não deu, deu certo acontece tá tá é, serve para aprender também é, você então. tem que gente colebe de make de roupa de sapato você fez você fez de biquíni não fez fiz de um lado você abriu o carimbo a uma minha. caneta normal o Caneta não. Aí, ó. Maravilhosa! <laughs> Resistente à água, amor. Não borra. Seria Dura o dia inteiro. A Kylie Jenner brasileira. <risos> Seria? <risos> Maravilhosa! Amor, eu sou gente, assim, onde enjucada. eu vejo que dá pra rolar, a gente vai estar tá lá. Tata ah. é fora da curva. Tô lá. Tata, não sabia que você era assim, não, véi. Ela é <laughs> tô pica. Tô até com um pouco de vergonha. Um Blake na mão, Tata, chus no pé. Tá vendo? Se quiser perfume, alguma coisa no cabelo também, também. <laughs> Perfume também? Não, é porque tem na Tata Shop, na minha loja. Perfume? Uhum. Tô indo embora. Tô indo embora, que que é isso? Pois é. Gente do céu! Não, eu vou… Calma aí, a gente… não, Vamos fazer… Gratidão. Gratiluz. Gratiluz. Aqui, a caixa é tão linda que a gente pode até colocar de fundo aqui, ó. Gente, ela tá fazendo cenário. Eu faço meu cenário. Não, mas você não pensa em lançar a collab, não? De make, você se maquia super bem. Tá mesmo, tá bonita. Pix. Ela foi ali, passou esse batom em um minuto no é, banheiro. Verdade, é verdade. Eu é tô perfeito. sem batom, porque eu comi muito, eu tô sem. Não, cê, é o seu. Tá bonito, tá bem. É o seu? É. Resistente, não sai com Resistente água, alcoólica. Álcool. Resistente a álcool, a salgadinho. Hum. Não, mas tem um batom vermelho, um não. nude e um balme, que hidrata. Tem vitamina E na fórmula. Hidrata super a boca. É. O é que, que você não top. tem? Desculpa a o que você não tem, senhora? Você Olha, uma... senhora, tem uma... cart... o cartão eu não tenho nessas lojas aí da senhora. Tô brincando. Você não sabe desse é meme? Lógico. Não. Senhora, senhora. Cartão ah, ceiá, tá. senhora. Não, não, não é esse, esse aí meme. Não. Você não. tá, não não é, cê cê tá carvão, senhora? Você de... tá juntando os memes. Ah, okay, o senhor, esse. Tá que mulher... senhora, é Ok. Tô juntando. Senhora, você correndo. Vai entrevistar uma mulher. Ela bate, prefeitura bateu o ponto e foi embora. Ah, bateu o ponto foi embora. Esse cartão da prefeitura você não tem, né? <laughs> Porque você não trabalha na prefeitura. <laughs> Graças. Você Entendeu? Você é youtuber, né? Então tá certo, vai por, por esse lado. Tá, agora eu vou voltar a foca. Amor. Eu quero saber dos conteúdos. E aí, como é que você planeja? TikTok você abre e pronto. E grava. É, aí eu fico ali vendo no Fai, né? Que fala. Fai. O P. For, um, you. for you. Foi o isso. FI. É, FIPSO. É FY. É isso. Mas como é que você pesquisa? É Tipo, tem alguma hashtag pesquisa Eu entro no TikTok. O que abriu, abriu. O que abriu, abriu. Gostei do áudio, vou lá e faço. Entendi. Sozinha ali, gravando. Sozinha ali, coloca aqui. Inclusive, eu até separei um aqui pra fazer com vocês. Qual? Esse aqui, ó. Devagar, hein? Vamos que nós é ruim de dança. Não, é só... A gente assiste os seus vídeos pra gravar. Gente Olha como eu tô Aí você vai assim, aí eu vou colocar assim: quando os haters falam da gente, entendeu? Entendi. Ah, minha cara, do meu jeito sinto muito. Olha como eu tô é Adorei. Isso. Aí eu vou, abro, salvo o áudio, depois eu vou lá e falo assim: nota, na hora eu tô fazendo um TikTok. Vou lá abro os áudios que eu salvei e faço. Você tem horário pra postar o TikTok? Não. Só Mas vai. são dois Mas por que dia. Eu percebi, é, hum. dois por dia, às vezes três, quando eu tô muito inspirada. Meu pai Celeste, abençoa. Amém. Né? Aí, quando, aí eu vou lá e separo os áudios. O que eu ia falar? Não sei. De TikTok? É, você posta, você planeja. Não, você. Aí ah, eu posto. <laughs> Não! Você ia falar é que, eu... que às vezes eu vou lá e planejo alguma coisa. Você falou que você posta às vezes três quando você tá muito. Tá você semana de feijo do que eu. Isso aí eu lembro. Mas já sei esse assunto. <laughs> mas já? Mas Não, você ia esse começar do um. Eu outro... posto três? Ah, eu vou lá e posto. É isso, ela falou. <laughs> Não, cara, é que. Ah, ah, o horário! Tá, tá zozinha, mais dentro que tá nós. Tentando é que... ser nada pode dela. É que é, tá assim, né, Eu um percebi algo. que, tipo assim. É, ali, tipo. O horário do almoço e mais à noite também um dá muito bom. Da noite, umas 11 da noite, velho. Umas 11 da noite? Umas Sim. 11 da noite dá bom também no TikTok. Foi o que eu percebi no meu, pelo menos. Ah, no TikTok? No TikTok. Hum. Entendi. É eu não postava gente, muito. É. comecei a postar agora. Eu não posto muito, ó. Porque eu esqueci. É muita coisa, né? É muita coisa a cabeça, ui. Mas aí você faz um trenzinho, ele simples, bom demais, TikTok é assim. É. Você faz um trem muito bom, não vai bom, não. Você tem fazer um trem assim, TikTok. Fazer, uh -huh. Você falou TikTok, ele não dá é, mais. eu postei no final de semana. Sabe quando a pessoa pega requeijão, manteiga ou com a faca? E ao invés de dar uma limpadinha no pão ou no pote, ela joga aquela faca cheia de coisa na pia? Ai, eu fico puta. Odeio. Mas isso teve no TikTok? Não, eu postei. Eu vi aquilo e falei, ah. nossa, eu odeio. Aí ela um produz, produz o conteúdo dela. Ela não vai atrás de conteúdos feitos. Ela produz ela, o dela. Ela aí pensa... eu postei. Eu falei, velho, não tem nada que me irrita mais que isso. E aí bombou. E como é que você fez, tá? O quê? Como é que você fez? <laughs> você mesma fez a primeira, segunda, terceira pessoa? Ou você Amor, fez... Amor, eu só peguei a faca e falei assim, não tem nada mais que me irrita. Isso aqui custa ir lá no potinho tirar o excesso? E botei na pia de novo. E aí bombou. Um milhão de views. O meu bombar é isso. <laughs> tá vendo? Tá, tá. Hum, sabe que tá em alta também? Uhum. Responder pergunta. A Luara veio aqui e falou. É verdade. Perguntinha no Instagram. <laughs> Vou separar umas perguntas aqui <laughs> pra responder. Quando eu sair daqui no carro... No carro, maravilhoso responder algum Olha, eu na querendo verdade, te ensinar tá a fazer. Faz. Maravilhosa. Mas né? eu não, acho não, que olha, na é verdade. No TikTok, eu não sei o que, que eu faço, não. Eu, eu só, tô só tô indo. Só <laughs> vai, só vai na onda. Eu só tô indo. Mas eu ali. acho que, na verdade, Mas... no Instagram, você tem que usar todas as ferramentas que ele te proporciona. Tipo, IGTV, Reels, aí perguntinhas, enquete. Bom, vamos falar de dica, então, pro povo que é, quer seguir isso, é né? isso. Use tudo que o TikTok, o Instagram lança, use. Tipo, Reels. para que curso, né? É, de graça. Não, depois a gente. Se o meu curso, Sobreu, meu curso não, já ele... não foi muito bom agora, depois disso, acabou com tudo. Então parei por aqui, tá? Se você quiser acessar mais, entre no curso. Parou às vendas. Virginia. Com. Aprenda com Virginia. Nossa Senhora. A gente não trouxe nada pra divulgar aqui? Nossa, gente. Vou julgar oh. minha beleza. <laughs> Galera, segue lá, tá aparecendo aqui sim pra vocês. Arroba Arroba a Virgínia. tá? Segue lá. O meu maior investimento é lá. É isso. Estética, SK, estética e segue lá, talismã digital. É empresária? Exatamente. Ela faz a, a, a empresa dela. Que isso? Que isso? O dinheiro assim, caindo tá. na conta? Não. Quem Achei que é o. É o dinheiro caindo na conta. <laughs> tchim, tchim, tchim. Só, só decepção. Oh, e agora você tá ensinando o Zé a fazer publi também? Porque ele não. Ele tá sem show. Ele não deixa. Ele Como não deixa assim? ensinar ele a fazer publi, Ele fica estressado comigo. <laughs> ele fica estressado comigo. Por quê? Ele vai fazer publi, e sai da casa para fazer a publi. Será que ele tem vergonha? Ele fala que ele não sabe, ele sabe fazer. É, tipo assim, às vezes ele tá fazendo, eu falo assim, José Felipe, faz mais assim, ele. Nessa! tem que eu fazer pro pé dela, não. Pega e sai. Ou sabe que um fala, que eu vi tá, que eu achei então, muito é. engraçado? Que. Eu entrei no Instagram da, da Talismã. e aí eles postaram um, um mix assim do. Eles fazem o conteúdo deles, né? É, eles fazem. Da, ua, como que é? <laughs> New, White. White. New White. New White White. E aí o Zé tava escovando os dentes e falando de. Ah, você tem que escovar de dois a três minutos. E você, três a cinco! <risos> <risos> É, só aparece a cabeça. É 3x5. Não, o Zé Filipe tinha acabado. Eu fiz, o Zé Filipe foi fazer depois de mim, ele ainda erra. <laughs> não, o cara é ia errar demais. É 3x5, menino, não é 2x5. É 3x5. A, a 2x3 ele tinha falado. 2x3? Porra, não dá, nada. Não vai fazer efeito. Nem a ponta do dente fica branca com 2x3. Tem que ser 3x5. Você, você tem algum critério, assim, tipo, pra. É, sei lá, tipo, não sei. Selecionar se você marca? faz algumas coisas pontuais ou ah. se você quer só contratos não. longos como é que você é, seleciona isso eu não faço mais antes eu fazia hoje eu já não faço mais nada pontual é, pode até chegar uma marca grande eu não faço mais nada pontual eu acho que tem que ser tipo realmente uma parceria sabe eu uma acho construção que tem que ser, exatamente eu não quero fazer uma coisa aqui e pronto acabar com tudo chegar outro e fazer não, não pra mim tem que ser uma coisa que eu vou gostar que eu gosto mesmo para fazer tá aí eu sigo uhum. e outra coisa também que eu exijo muito é que seja orgânico eu não gosto de coisa que, tipo, vou gravar ontem pra postar amanhã. Ah, isso é muito Sabe? Ruim, tipo, né? odeio isso. Odeio. Tem umas marcas não, que o falam. Não, mas no seu nem cabe, porque você posta exatamente 24 horas. Não, mas as pessoas vão saber. Inclusive, hoje eu tinha que postar um público. O que aconteceu? Não, não postei. Por quê? Era pra eu postar a tal hora. Não postei. Já comecei com outro conteúdo, agora vai pra depois. Entendeu? Entendi. É tipo isso. Eu faço assim, porque. Ela faz o, o conteúdo que eu, dela. O que, é, <laughs> o que eu pego para divulgar, tipo, hoje o que eu tô pegando para divulgar, ou é parcerias mais longas, uhum. e, que, e é sempre esse, é isso, é, é dinâmico, sabe? Eu quero que seja orgânico. Eu quero que seja, tipo, quando eu realmente estiver usando. Não é aquela coisa pra eu fazer, mandar provar. Então, assim. Eu posto o um gel lá pra barriga. Eu passo ele quando eu vou treinar. Então eu quero que seja na hora que eu estou indo treinar para eu postar ele. Não tem um horário que eles mandam. Eu, tipo, não, o horário que eu vou treinar às 10. Exatamente. Eu vou às passar a noite, eu, vou... eu uhum. posto à noite. Eu vou fazer isso à noite, eu, eu uhum. posto à noite. Uhum. Não é tipo, ai, ah, vai postar. Eu, eu faço o treino à noite, vou passar de manhã. Não. É tá. quando eu for postar. Uhum. Eu criei isso. Depois que eu saí da agência, foi essa a regra que eu dei lá na nossa agência nova: que, tipo assim, tem que falar isso com os, com a, os parceiros. Uhum. Tipo, é real. Eu trabalho assim. Uhum. Se é outra pessoa que trabalha diferente na agência, óbvio que a gente vai catar sim. o pedido delas. Sim, sim. Elas gostarem de fazer, tipo, ah, eu vou trabalhar segunda, terça e quarta. Então, eu vou fazer tudo segunda, terça e quarta para postar o resto da semana. Tudo bem, entendeu? Uhum. Mas eu trabalho assim, tipo. Você é boa no briefing, assim, né? Tipo, se manda um briefing, você já consegue ler. Faz, ali ler tudo e fazer. fazer. É, tipo, batidão. Porque geralmente eles, eles pedem para aprovar antes por conta, tipo, ah, você tem algum errinho ali no briefing, mas Ou se você só, comanda ali. Se só é... pra você tem ideia, tem coisa que eu posso sem, sem aprovação. Tem marca que eu posso sem aprovação. Tipo, vocês assim, falam, não. Então, Confia. É exatamente, faz aí uhum. e possa, tipo, a maioria, né, Manoel? Tipo tem duas ou três que pede aprovação. É, eles confiam no seu trabalho. É. Confiam no. Sim, né, eu pego, no que você pega tipo, e faz. Na hora e posto já, entendeu? Uhum. Tem umas outras que. Pedem nossa, aprovação. mas é isso ótimo é isso, porque cara, o que trava, nossa senhora. É difícil. É aprovação, velho. Tipo assim demora muito, muito. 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 Não e você... quando você grava é exatamente o que mandaram e não aprovam? Nossa. Pois o se o eles erraram, eu vou mandar eu posso o posto jeito que eu posto. <laughs> pois se errar, não, não, eu tô erraram. falando que isso acontece comigo. Tipo eu segui exatamente o briefing. Ah, não foi aprovado. Mas você refaz? Ah, é, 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 eu preciso. É, é, refaço. <laughs> Vamos ter uma consultoria com a Virginia eu também hoje, depois aqui. Não, não, não. Mas é Você que, que errado. eu faço coisas pontuais, entendeu? Então, às vezes, né, eu falo, ah, tá bom. Tá pagando, vai, né? né? Tá, vai. É. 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 Mas é Depende bom quando do, constrói do... uma. Depende da empresa também, né? Que tá ali. Sei lá, é. eu também penso o preço lado, assim. Tipo, é, então, já. Não, teve não é que, coisa é de... que eu tive que fazer de novo também. Mas, Sim. tipo assim, pareceu, manda assim: ó. Isso aqui está por X reais e ganha mais isso. Aí eu falo e depois você fala: Não, não é, ganha isso, ganha outra coisa, falou gato. Sorry. Falei exatamente Sorry, já postei, uhum, já foi, já, já de... sei o que Deus quiser. A galera já tá comprando, exatamente, já. Tá exatamente. Vai, é isso. Uhum. Não Bom, tem, como é que não faz não pra pagar muito, né? o negócio que já foi? E os seus vídeos no, no YouTube. Quase que foi o cópia. <laughs> eu então, meu né? é Os seus vídeos no YouTube, você que, tipo, grava total. É tipo vlog, assim. É, celular. eu tenho um bloco de notas. Uhum. Aí eu gravo, eu coloco todos os conteúdos aqui. Nesse bloco de notas, ó. Às vezes... Opa, tem outro bloco de nada. É de nada. Caraca. Tudo isso oh. que você vai gravar. Isso tudo que eu já gravei. Já gravou. Os aí é lá embaixo, ó. Meu Nossa. Deus, gente, é muita coisa. Aí tava... Tá, aqui, ó. Tomei banho amarelo Maravilhoso pela primeira vez. Aí eu vou e dou o check. Eu gravei ontem. Uhum. Aí eu dou o check, que é o de hoje. Aí hoje eu vou sair daqui, eu ainda vou lá visitar minha clínica de estética. Aí você vai gravar Aí lá. Vai gravar. Aí o de amanhã é, visitei minha clínica de estética e mostrei tudo. Entendeu? Aí eu vou e dou ok. Aí isso que eu tenho que gravar eu coloco SOS, para não esquecer. Você grava ou ela te ajuda a gravar? Quando eu preciso de alguém, quando eu acho que vai ficar melhor alguém me gravando, uhum. é ela. Entendi. Mas a maioria dos vídeos é vlog, né? Então uhum. sou eu mesma. Esse do banho, eu tinha que dar banho na Maralice, então foi ela que gravou. Ah, entendi. Uhum. Mas tipo assim, não é todo dia que a Manu tem que ir lá em casa, entendeu? E aí quem edita é, é o da, editor. Da, sua, da sua empresa mesmo, também, ou não? É. Ou você ele é só seu? Parte. Ele é contratado só meu, ah, por tá. enquanto. Por isso que é sempre certinho, tipo, o dia certo, a hora certa, é isso? Porque é sempre sete horas da noite que você fala, é, né? É, sempre 7 horas da noite. Só que às vezes, como tipo assim, eu gravo, por exemplo, o vídeo de, on de hoje eu gravei ontem. Aí, às vezes eu gravo o vídeo que vai sair no dia, no dia. Nossa. Às vezes a pessoa quer. Por exemplo, hoje eu gravei uma trollagem. Eu vou e pergunto ao pessoal: ah, vocês querem que saia hoje? Sai hoje. Sim. Então já carrega a pessoa, já vai lá e edita. Como que você manda? Por, por onde? Por drive. Drive? drive. Chega drive. direitinho, bonitinho? Total, resolução maravilhosa. Ele pega, edita o meu estou também. Ah, é isso muito é bom, porque ele só tem ali você, e você é né, toda hora é. ali, então. Mas não eu tem acho erro. que ele não é exclusivo meu. É. Ah, ele deve fazer outra. Deve não não, exigir. Um, deve ter uma hora ali que é, tipo, ah, da Virginia, porque não, tem o um é. horário certo pra não, entregar, então. A hora que eu mandar, ele faz, ele é maravilhoso. É, e agora ele colocou a mulher dele no grupo. Hum. A mulher dele faz as thumb, e ele faz os vídeos. Maravilhoso. Família. Fecha ali, família. Parabéns. Maravilhoso, Matheus Mirelli, maravilhosos. Olha. Um Matheus Mirelli, um beijo Caramba. quando precisar de vocês editarem domingo. Mas ele é de. Ele é de Goiânia. De onde, onde ele é? Ele é de Valadares. Ah, Caramba, de Valadares. Valadares. Ele é de Valadares, não é? Valadares vai. vai... Cobriu o mundo. Valadólares. É. Como que é? Valadólares. Oh. É o Eike Batista, nossa, que era Valadolres. de Valadares? Quantos mil habitantes tem lá? O Eike né? Batistas é de Valadares. Que é isso? Batistas. <laughs> Faliu? Cancelo <o> Wake Faliu? Cancela o Eike Batista. <laughs> Ai, ah, é maravilhoso. Fez <laughs> <laughs> investimento errado. Tá ah, bom, você é de, é de. fala, eu sou de é Valadares. É, de Batista é nada. É Virgínia. É. Galera de Valadares, um beijo pra todos vocês que me odeiam, que me adoram. <laughs> eu não me odeia, mas eu tô aqui. Por quê? Porque você deu certo. Mas sei lá, o povo. É inveja. Faz... Não. <laughs> claro que é. Sei não, é inveja, então. Como que odeia? Como? Como? Pois é, tá vindo? Como que eu odeio um bebezinho desse? <laughs> Vou te mostrar um neném. Com carinha de malvadão. Fiz um vídeo da Marielice hoje, assim, velho Eu vi ah, a gente. Maravilhosa. viu. maravilhosa, ela é maravilhosa. Não, ela é demais, gente. Ela é maravilhosa. O que é essa criança? O que é essa criança? O ah. que, que, é que, que essa, que que essa criança não tô não, no não. meu colo? Eu ia trazer. Mas... Oh, vai lá em casa, leva ela. ou oh, vou. Vai, ah, me chama. Gente, eu Amor. juro, eu ia trazer ela, só que eu pensei assim na minha cabeça. Gente, se a começa a chorar ali no fundo dela não parar, o que, que nós vamos fazer com o podcast? Como é que nós vamos seguir o podcast? Aí você falou, não, então deixa que eu levo. E, de... e aí depois. Fica sem tá. a Falei, tá bom. Tá. Ai, dá uma saudade, né? Não dá. Eu fico ligando de vídeo toda hora, minha mãe. Quando ela tá lá em casa, eu, tipo, vou fazer cabelo. Ligo uhum. de vídeo. Meu, meu cabeleireiro até falou assim: nunca imaginei que você ia ser tão babona assim. Eu falei, oh, nem eu. Ai, gente. É um trem diferente não. demais, é, não, boa. deve ser, deve ser mesmo. É diferente dos, dos normais, é diferente. É um amor que dói, né? Que dói. Você fala, meu Deus do céu, não pode nada de ruim acontecer. Eu já tô meu sofrendo Deus. quando a Maria Alice tiver 15 anos e querer ir pras festas. <laughs> eu já sofro. Hoje no avião eu tava perguntando pra viu que a, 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 a viu é a babá. Enfermeira uhum. do marido, exclusive, vai abandonar a gente. Oh, viu. Vai abandonar? Vai abandonar. Tem até mamãe pra ela cuidar, ela vai deixar a gente. Ah, oh, mas é porque nossa. quando a enfermeira fica. Não, é que ela já tinha Pouco fechado tempo, com hum. essa mamãe, hum. agora em setembro. E a gente pegou ela há uns meses atrás. E aí ela já tinha fechado, então. Não dá. E agora? Ai, não sei. Hum. Oh, eu tô aqui, se quiser. <laughs> Vamos lá, de babá. só uma Mas as é, crianças hoje eu ta... me amam, é? Eu amo mesmo. é as crianças estão numa conexão tem uma conexão ali é uma mesma a Bia fica assim bu é. mentira bu? Uhum. Uhum. eu não tenho essa conexão sabia como não, não como tem. assim você não tem o, não os para não com criança eu trato criança igual fosse adulto mesmo uhum. entendeu eu tenho um joca o joca é maravilhoso o joca é a nossa filho dos nossos amigos de Campo Grande eu converso, eu converso de igual para igual eu <laughs> joca eu Olha igual a cara pra... da minha irmã. Eu de igual pra igual, entendeu? Não. Ô, Joca, para com isso, mano. faz vergonha, <laughs> velho. Vai <começo> chorar. <laughs> um dia o Joca tava lá em casa, né? Uhum. Aí, aí tem os, os biscoitos em cima da mesa, nos potes de vidro, né? Aí o Joca, mamãe, tô com fome. Ô, Joca, pega o biscoito lá na mesa e a mãe tá doida. <laughs> Se o pote cai de vidro, machuca a mão da criança. Ó, eu... oh, calma aí, Joca. <laughs> mano, pega lá pro Joca. Eu trato de igual pra igual, entendeu? Não, Maria Alice, você fala. Poxa, pessoal! Oh, é. Só isso. É. Depois eu falo, Marialice, para de manha, Marialice. Para de manha, Marialice. Drama mix tá fazendo. Mar... Ai, gente, amor. <laughs> a Marialice tem vergonha tô... da Viu. Eu sei o quê? A Marialice tem vergonha da Viu. Sério? Tem. Como assim? A Viu pega ela, ela para de chorar. Hum. Ela tem vergonha da Viu, ela não chora na frente da Viu. Não chora. Ela não chora <laughs> na frente da Viu. Ela tá chorando no meu colo. Ela vai no colo da Viu e não chora. <laughs> um dia ela tava tendo crise, a Viu chegou ela parou. Oh, Ai, meu gente, Deus. Ela tem vergonha da Viu. Tem ver, vergonha? Tem vergonha, viu? Mas eu tem tô vergonha, com medo de não. estar com batom no Deus. dente. Maravilhosa, Gabi. Ah, então, gata. episódio extra amanhã, viu, gente? Virgina com <laughs> Vai trabalhar. Acabou? Ele não. Você mm -hmm. quer que acabe? Ah, a gente chegar. já tava dando um extra aí, ué? Não, só tô dando um. Guardou um um plena aqui. Cheguei aqui, ó. A gente é botou no dente, no meio do dente, Deixa aqui, ver. ó. Tá, não. Aonde, gente? Desse dentão, ó. Não é. Desse dentro. Mas não dá pra ver. Parece que é tipo, como é a. Deixa eu ver. A cor da gengiva. Nesse aqui, não, ó, no dente. Tá não vendo. dá pra ver. Não? Né? Desfarça. Oh, gente, se eu tiver com o botão no dente, vocês ignoram. É, ignora. É, não dá. ignora Tá, agora eu quero saber. Aquelas, né? Do eu do já dia, ia perguntar um negócio pra bunda. Não, pode perguntar. Fala. É lente, né? É. Sabia. Como você descobriu? Tá muito assim nítido Ah, tá relevo. É? É. Eu olho pro lado, <laughs> não tá vendo relevo? Ou <laughs> o oh, olho dela intimida, né? Não, o olho dela parece lente. Não, intimida, você fica assim. Nossa, o que ela tá me olhando? Nossa, gente, Cara... como é? sabe o que é. eles chamavam? É daquela. É uma bruxa aqui. Gente, <laughs> cruzes. É. Que as pessoas é? só maltrataram a boca. Que, aquela, que é isso, é? velho? É bullying. Como que é aquela. Que... que, tipo, olha fixo nas pessoas e faz a pessoa ficar paralisa? Não como fala, é? senão ela vai achar é. que você tá fazendo bullying medusa, com ela. Medusa, medusa. Me chamam de medusa às vezes. Maravilhosa! Quer ver? Então. <laughs> Uma conexão, eu tô jogando energias boas pra você. Que Adão. mentira, Medusa, não joga energia boa? Não joga? É. Quem olha pra ela vira pedra. Pedra, oh, minha Deus, amiga. me livre, gente, Desculpa, <laughs> eu não sabia! Eu não... <laughs> Perdão! Você não sabia que da Medusa? Respetiço. Você não assistiu Percy Jackson? Quem? Que? Percy Jackson? Não! <laughs> o Ladrão dos Raios? É da você Medusa não isso? isso? Eu não assisto muito filme. Putz! Gente, Percy Jackson. <risos> <risos> Você já deu cê, meu tempo. Você assiste muito filme? Meu Deus, ele, não, mas esse Percy Jackson, gente, todo mundo na época assistiu o Percy Jackson. Tá merda, não eu não nada sei nada de hein? filme. Como Nem como Lagoa faz? Azul, assisti. Puts, velho, Lagoa Azul você não assistiu? Não. Ah, ah não, não. não. Ah, pô, Você não assistia Globo não. no final do. Não, que era, gente, Ela a gente brincava. Televisão, você não a ah, é brincava. Né? na rua, amor. Minha infância foi assim. Muito bem. Aqui. Nossa, tá tudo bom. Passa assim, <laughs> Oh, oh, oh. Aí ah, eu queria um apelido pra você. Virgínia, parece que eu tô te xingando. Assim. Virginia, vi, vi, vi. virgem. Virgem, vagina. vagina, virgem. Você vi. escolhe. Vivi. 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 Vivi não, já tem a Vanderlei. Eu acho que eu vou te chamar de vagina. Maravilhosa. Vagina você. Virgínia, vagina. É... Vagina bu, cê, tá Bucê bonita? Tá aí... Então. Tam tá tá tá, tá periquita periquita tá gente vai tá, tá. maravilhosa o trio esperando a nossa sexóloga quinta-feira <laughs> nossa Imagina vai ter pergunta pra a tá? Cátia da Amaceno, hein e vai ter pergunta vai pra ter ela que, a Bruna vai chegar a Bruna chega Ih, qualquer pessoa que amor, vem aqui ela coisas... chega assim minha amiga mandou perguntar é, entendeu entendeu ela faz isso eu faço isso que feio Bruno <laughs> não depois eu falo ah então mas eu tava aí já perdi a minha amiga ela se perde eu só me perco Oh, oh, oh. Oh, oh. Mais uma vez, ó Vocês nem sabem o que eu tô fazendo Eu tô fazendo <laughs> O que, gente? Nossa A bucha A deve per... ser assim, ó A priquita dela aqui, ó Isso aqui, ó A bunda Eu virei uma Virgínia Uma vez virgínia. que ela chega com o marido dela Vai falar, nossa, uau Eu é, virei Virgínia Não, oh. eu errei Viagem maravilhosa Calma gente, Maravilhosa Virgínia tá certo entendeu? Virgininha Virgininha Maravilhosa. Sua língua Piada tá azul. Do tá drink. bem azul. Do drink. Beleza, Manoel. Mas Beleza, é Manoel, que falou pra eu tomar esse. A culpa é sempre da Manoel. A ah, culpa é da Manoel. É E-Manoel? Eu... E-Manoel. Emanuele, ah, tá. dois L's e um Y. Tipo Pô, é o aí. que é T... Você sabe meu nome? Não. Thaís. Pensei que era Thaís. Então. Não, é Thaís mesmo. T-H-A-Y-S-E. Bem complexo. E da sua irmã? É, Louise. Como Thaís e Louise. Minha, minha mãe tentou lançar a dupla sertaneja. É com Y? Não, o dela é Louise Bonito. Quem é mais velha? Ela. Não, só pra perguntar, gente. Ela. Você estressou ela muito, viu, Louise? Por isso que ela veio a Thaís com T-H-Y. Nossa, pensei que... Quê? Aqui. É, ui. O que eu não escutei que você a falou? A sua irmã estressou ela demais. Aí quando você veio, ela já estava estressada. Eu vou ferrar com ela. Não, quem escolheu meu nome foi a minha irmã. Meu nome ia é ser Jade. Jade? Maravilhoso. E aí, a minha irmã falou: não, porque Jade combina com grade. Você vai sofrer bullying do colégio. O que, que é isso, gente? Jade <laughs> combina com grade? O é. que, que tá acontecendo? Coleguinha que era Jade, tem grade. Porque ela disse que tinha uma coleguinha. É que eu tô repetindo, porque o povo não escuta ele, entendeu? Tô Entendi, repetindo. pode repetir. Ela disse que tinha uma coleguinha que era Jade, e o povo falava, Jade combina com Grade. E ela não queria que eu chamasse Jade. A minha mãe. Ô, oh, sabe pulseirinha com nome? Minha mãe já tinha até feito lançada a pulseirinha com o nome de Jade, amor. Hum. Pulseirinha aquelas. Mas nasceu e virou como é amiga da sua irmã. É. Eu... Não sei como que é a amiga da sua irmã. Gente, eu tento até hoje. Gente do céu. Tá brincando, já te amo. Mas o seu nome é maravilhoso também, Thaís. Tá eu acho bonito. Thaís? Tá uhum. Aí depois sabe o que, que virou no colégio? O bullying? Ah, pronto. Você quer escutar? Quer? Que? Tá easy ou tá hard? Ai, Ai meu rabo, pai velho. Pai amado. Calma, quantas você tinha quando você viralizou? Um, sei lá, uns 15. 15. Sua escola era maravilhosa, né? porque eu não entendi essa piada com 15 anos. Aí <laughs> já tá, tá. Meu hard. amor, na escola eu tinha bolsa, só tinha os ricos. Só tinha rico, amor. Você não tá entendendo o que era a escola que eu estudei. Só rico. Eu já estudei numa escola dessa também, que só tinha rico. Eu ia na casa das meninas e ficava assim. Hum. Não, não, e o povo que chegava 16 anos já era o motorista o segurança, ficava tudo esperando na porta do colégio falava, gente, mas o que, que aconteceu? Gente, eu ia andando eu visto, com a minha sapatilha da Melissa, com o chulé. Não, pelo menos você tinha Melissa, minha filha. <laughs> era sapatilha lá do costão da região. <laughs> do costador tá da região. Pelo menos não, você tinha tá doido. A Melissa. Melissa não era barata. Melissa não, não era barata. É. Que mão dele. É não, esse? não era barato, não. Melissa, mas eu trabalhava, comprava com o meu dinheiro, amor. Ela. Sim, os empreendimentos dela. Ela, ela, então, trabalha, ela né? é a Thaís, <laughs> com, com mais de 50 empreendimentos. Não, a Thaís ah! é foda. A Thaís, ela é foda. Ela é foda. Ela é, gente, foda. Gente, pra quê? Bu, Público. foda. <laughs> Tem uma amiga que, entendeu? Tem tá uma Virgínia e uma Bu na vida é, de vocês. É, você tá fala entendeu? que eu que foi o povo para assim, Ó, vocês estão. Eu vou ficar mexendo, vou sair daqui mexendo. Tô comendo esse negócio com alho, tô com bafo de alho, gente. Nossa, o cozinheiro vai, vai amar isso aí que tá, tá acontecendo. Vai amar. Hum, onde é que o Zé Felipe tá agora? Onde o Zé Felipe tá agora? Ninguém sabe onde o Zé Felipe tá agora. Mas ele veio pra São Paulo junto. Veio, né? veio. Tá por aqui, São Paulo. Tá por aí. Ele andava. deve estar tá lá, no apartamento. Vocês têm apartamento espero. aqui? Eu não, né? O leo e o Zé. Não. Eles têm o apartamento deles. A, a Maria Alice tem. A Maria Alice tem? Não, é porque é do leo né? Então as coisas do leo. Não é da Maria Alice, então. Não, não é mas, é, Alice. mas é do Zé favor, que é da Maria Alice. É, então. É, a favor. Do Zé e mais cinco filhos? Que aí vai... Resta ali um sofá <laughs> da Maria Alice. Um <laughs> sofá da Maria Alice. Um sofá e um oh. tapete ali que tá... Então, que tá... vale muito oh, que eu cheguei imagine. naquele apartamento. Eu queria que ter um gente... sofá da... Sei uh, lá, da, mas eu queria não, ter um não. sofá da casa do... Tá doido, hein? Eu tava lá, né? Hum. Aí, aí, assim, a gente, aí eu tava passando mal lá em Valadares. Eu não sabia que era Covid na época. Eu fui pra Valadares e a Felipe foi. Eu tava passando mal. Aí, tava com suspeita de Covid. Tá. Aí, a Poliana falou, ó, oh, o avião vai buscar vocês pra vocês irem pra São Paulo, o porque avião tem porque tem. Eles têm os aviões mesmo. <laughs> tem o. Tem o um hospital bom lá em São Paulo, vocês vão lá ver. A gente chegou em São Paulo e o Zé Felipe, tipo, puto, velho. Nossa senhora! Que eu não aguento ficar em São Paulo. Porque se eu estiver com o Covid, eu não vou ficar em São Paulo, não. Falei, pô, nós, nós temos um apartamento de um quarto. que nós vamos ficar confinados confinado sete pessoas dentro de um quarto. Pensei, né? O dia que ele tava falando do apartamento, uhum. eu, não, eu não sabia, né? Falei, putz, ferrou, velho. E nós, ele, no! Que eu me sinto preso, que eu odeio, não sei o que, não sei o que. Eu falei, pronto. Fizemos teste COVID, COVID, confinado. Quando eu cheguei no apartamento, eu olhei e falei assim, nossa. Triplex, velho? Triplex, velho? Isso! O Cada rapaz reclamando, velho. <laughs> Mano, eu falei, o que, que tá acontecendo, velho? Essa célula tamanho tá do apartamento, que eu morava. você tá doido? E ele reclamando, velho. Eu tô assim, meu Deus. Aí, Aí quando eu cheguei na casa da mãe dele, do pai dele, que eu fui entender. Eu cheguei, a pessoa que eu no falei, falei, gente, tô no Isort, férias. Então assim, eu falei, ah... Entendi. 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 Agora, Agora eu entendi. entendi. Vocês casaram no papel? Eu, não, eu perdi essa tour. Online, papel. Online? mulher foi lá pra gente assinar. Foi online o meu casamento, foi no notebook. Caramba. Na Todo sala tecnológica. No é por causa da pandemia, né? Tava, tava Mas vocês iam fazer fe festa? festa? Ia fazer. Agora vai fazer, né? Não vou, não. Depois que terminar... Não? Desistir. Desistiu. Tô com medo da minha família beliar o Léo. Quem? Tô... quê? Minha família beliar o Léo. que é beliar? A beliar é o saco. <laughs> A gente chama os, os que enchem o saco de abelha, entendeu? Uhum. É, é, eu tô com um pouco de medo. Sério? Ah, é uh -huh. Sabe por quê? Que não é uma foto, acabou. É uma foto e vídeo pra todo mundo. Hum, da família. Da família. Aí eu tô meio que deixando pra... Tô, tô jogando. Não, A... mas... mas... eu preciso ter. Mas você tem que entrar de Dama de Honra, né? Oh, Ai, Ai, tem que. Ai, Mariazinha. Tem Ai, Pois é, então. Tô, aí eu tô levando. Aí eu vou deixar todo mundo conhecer o Léo antes. Aí eu vou levar de pouco em pouco. Minha mãe tem oito irmãs, entendeu? Ah, então tem que levar tem Eu pra, vi os stories. Que, é, e dois irmãos. Então tem que levar de pouco em pouco. Aí todo mundo conhece o Léo. Gente, Aí 11 depois filhos? Casal, 11 filhos. E, um, e um faleceu com 12 anos. Nossa. São do, era, um do, era, era Meu Deus. Era 12. Gente. Duas filhas. Aí eu vou levando de pouco a pouco. Uhum. Entendeu? Porque aí todo mundo conhece, no casamento ninguém é e fica tudo é, de boa. Todo mundo tranquilo. Aí eu tô levando, daqui uns três anos talvez eu case. Tá. Na igreja. É, porque até conhecer todo mundo, né? É, eu já comprei é. a passagem de Tia Gorete. Uhum. Aí a Dada também vai pra lá. Aí conhece o Léo, as duas. Tá. Aí depois só falta mais sete. Ah, a Tia também vai. Aí depois só falta mais seis e mais dois. S Aí tá é, tranquilo, é de... né? É tranquilo. De... De... É, de... é, uns três anos dá, acho. Tr três anos acho que dá. Dá. Oh, Bem tranquilo. Sabe, eu até vi um vídeo que você fez, aquele do. Tu, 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 que me perguntam, não sei o que que seus ah, pais okay. moram. É, como é que foi, tipo, deles morarem com você, assim? Eu não sei. Porque eu até fiquei pensando, falei, nossa, eu não consigo imaginar minha mãe morando Véi. comigo. Porque... Por quê? Você acha que é tipo. Não, não, porque eu. Parece que depois que eu saí da casa dela, tipo, porque tem as regras, né? Tem Sim. tudo. E aí você fica assim, nossa, mas será que ela vai. Porque quando ela tá lá em casa. Ela eu, manda. Não, eu deixo não. ela mandar, porque eu fico, não, mãe, você que decide, fica à vontade. Eu tenho, eu tenho medo da minha mãe, eu sou assim. É, é? <laughs> não, então, a minha. <laughs> eu sou tipo assim, não, mãe, ela vai fazer o quê de almoço? Pode decidir, você que manda, fica à vontade. É que eu sou assim sempre. Eu amo ser assim. Mãe, decide você. Então... Eu amo ser assim, entendeu? Porque. Eu não consigo pensar muito bem, tipo assim, o que, é que eu vou trabalhar, o que, é que eu vou fazer de almoço, o que, é que eu vou pedir pra menina fazer de almoço, entendeu? Né? Então minha mãe deixa. Mas a ideia de, de. Quem teve a ideia da minha mãe morar foi o Zé. Hum. Porque assim, quando eu descobri a gravidez, eu falei com vocês que eu comecei a ficar depressiva. Uhum. E o Zé Felipe começava a ligar pra minha mãe todos os dias, tipo, quando eu dava as crises. Ele ligava e falava assim: ô oh, sogra, você tem que vir pra cá, a sogra, você tem que vir pra cá, sogra, por favor, vem pra cá e tal. Então acabou que minha mãe veio, e deixa a mãe veio, o Zé Felipe nunca mais quis deixar ela. Minha Eles estão mãe... super bem, né? Não. Ai, é muito lindo. A minha ver. mãe, o Léo chama minha mãe pra beber. Tipo assim, minha mãe é marav... Minha mãe, tipo assim. Não, ela é demais. Ela é demais. Minha mãe é da resenha total. Minha mãe ela não é uma pessoa evoluída que nem a Poliana. <laughs> entendeu? Uma evoluída, uma pessoa plena. Minha mãe não é. Minha mãe é gritaria, confusão. <laughs> deve três, ela tá gritando e bate, não sei o que, entendeu? Ela não é evoluída que nem a Não é plena. Se xinga a Poliana toda, ela fica assim, ó. Não, mas depois você repensa, você vai pensar melhor. Ela é plena. Minha mãe não. Então, minha mãe é do fervo. Uhum. Tá. E desde que minha mãe veio, o Zé Felipe apaixonou com minha mãe. Falou, pelo amor de Deus, traz seus pais pra morar com a gente, tudo mais. E ela veio morar com a gente. E é maravilhoso, porque como eu falei com vocês, eu não consigo falar as coisas. Então, o que acontece, eu falo com ela. Tipo assim, ó... E ela só não deve nem precisar falar, que ela já sabe, né? Não, é, tipo, ela, ela olha a minha cara, ela já sabe o que que é. Uhum. Entendeu? Uhum. E assim, minha sogra também, é tipo... Será que eu sou tão notável assim? O que que eu tô pensando agora? que você tá amando tá aqui maravilhoso você nem é tá isso, com fome é acertou isso. maravilhosa <laughs> pois é, é tá fome essa porra aqui. tá, tá cê... dando fome. nossa eu também eu tô não tô ficando... com fome não gente ó, vamos falar uma coisa eu queria a sua a sua ajuda eu queria muito comer mais mais saudável como que você faz vai para aguentar você não sai nunca da dieta gente como é que é isso aí você é não você não sente prazer em comer assim eu sinto mas eu passo para outras pessoas comerem. Por exemplo, vocês estão comendo doce, eu tô me sentindo maravilhoso com vocês comendo doce. Eu não comi ainda, tô tentando segurar ah, porque comer. eu estou na sofrente. Tá só eu comi? E eu fico tipo assim: ó, oh, a pessoa chega lá em casa, e aí a gente recebe muitas coisas, né, de seguidores e tal. Uhum. Eu pego e falo assim: ó, oh, esse doce maravilhoso tem que Ah, eu faço isso também. Ah. Come. Fala Mas assim, eu como junto. Ah, não, eu não. Tá, come. Come mais um, come mais três. Come, leva tudo. Leva pra sua casa. Entendi. Entendi. aí Aí tem a, a cozinheira e a, e a babá lá e a, e a menina que ajuda a arrumar a casa, eu falo assim, gente, leva. Leva os seus filhos. Mas aí quando eu sei que a pessoa tá fazendo dieta, eu não dou. Por exemplo, a Lu, a cozinheira lá de casa, uhum. diz ela que tá fazendo dieta. Fala assim, ô oh, Lu, leva pra sua casa, mas é pros seus filhos, tá? É, não é. Não é pra pra você tu, comer, não. não, tá? Fala assim com ela. Gente, mas co como, véi? eu quero. Emanuel vai comer barrinha fit, sabe? Que barrinha fit só pode. Se você for sair de dieta não sábado domingo, né? Porque não é fit. É, barrinha não é fit. Não é fit. Tipo assim, não. é mais fit que um chocolate. Sim, Lógico, mas não é. é. Mas não é pra você comer todos os dias. Aí a Manu, ele acha que pode comer todos os dias. Ô, Manel, é, que é prático, né? Ó, oh, Tudo que é, que é, tipo assim, você abre e come, não é bom. Entendeu? Você tem que. É? É, você tem que, tipo, descascar, né? Descasca Nossa. mais e abre menos <laughs> Que foi. Nossa. Nossa, viu essa frase pronta na internet. Vi. Meu amor, meu, meu nutricionista falou pra mim, eu falei, oh, tá bom, pode deixar. Ô, Boo, você tem cara daquelas meninas que era fake no Iorcuti? É. Eu nunca fui, mas sempre fizeram o meu, com as minhas fotos. Então, ah. é isso que ela tá falando. Ah, ah tá. Você que era eu que era. É, sempre fizeram só só. você tem cara. Gente, posso falar de quem que eu tinha um fake? Ah, nunca mais. Não, vou falar. Eu nunca mais vi ela, aquela Mari Radigonda. Quem é essa? Rag Gonda. Umas coisas assim. Vocês lembram disso? Mari Nolasco. Não! não era a Radigonda. A... Esses dias, a Gossip, eu acho, o a Celebrity, não sei, algum desses dois. Postou ela. Postou ela. Eu falei, gente, eu tinha um fake dela. É. Eu sei qual que é. Gonda, eu acho. Mari rádio Hã? Eu tinha. Gente, eu não faço fazia a mínima ideia de quem seja. Meu. Tá doendo esse Agora. Não... Não. não, é que eu tô tentando ouvir ali. A Mari Nolasco tinha fake pra caramba. Tinha. Você tenha. tinha fake de alguém, Virginia? Alguém, não Eu tentava fazer minhas fotos fake, mas nunca viralizava. E, e hoje você tem fake? Foto lá pra Você tem Lógico fake? Hoje não tem fake, né? <laughs> de semana em semana eu perco a senha, tenho que fazer outro. Burro, <laughs> garoto. Mas não deixa logado no celular, gente? Desloga às vezes. Desloga, Nossa. a gente tira do Instagram, deleta o Instagram pra rever que é um bug danado. Perde a conta. Tem que voltar com a conta. Gente, eu nunca oh. Eu já acessei um fake que era de muitas meninas. Você lembra, amiga? Hum, Deve ser o meu. Nosso canal. Eu tenho um fake. Ela, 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 ela quer. quer. Fala pergunta. Ela quer, pergunta, vai. Ela fala, quer fala. entrar no nosso canal aqui. Não, eu quero saber, no por... papo, né? Gente, <laughs> antes de eu ter qualquer arroba no meu, na minha rede social, eu acompanhava o nosso canal. Acabou. Acabou. Não, não acabou. Não acabou. Que existe, é. Não acabou quatro outras meninas o, é. o, raiz, mas o nosso o raiz o canal raiz não tem mais não, não tem. tem era nós a gente quer inclusive voltar que sair que é. fake mentira falou que brigou a falou mentira. que brigou que teve briga aqui no, no off eu não, falei assim, assim a gente brigou com todo mundo mas eu é falei para é ela é mentira não é porque é todo mundo começou com a olha mentira tô brincando tô <laughs> Não, tá reverter o assunto. Agora eu vou falar, amor, não tenho papas não. Ei, não sou maluca. Bióterapia um acabou. Bi? Sou ou não? Aquelas? Não é porque todo mundo foi. A gente precisava de agenda para gravar juntas, entendeu? Sim. Porque era, nossa, nós ganhava 400 reais. Você lembra? Calma, tá, vocês não ganhavam. É isso que entra. O dinheiro do não, do YouTube a gente era contratada. Meu amor, deixa a gente só te ganhava diário. Lá dela ganhava quatro. Eu nunca ganhei nenhum dinheiro. <laughs> Até cuspi no microfone, eu né? acabei de descobrir que a Thaís ganhava 400 reais no nosso canal e eu nunca ganhei absolutamente nada. Acho que eu confundi. Ah, confundiu. Será que era? Eu acho que era Você outro. Confundiu? É o canal <laughs> meu lá que eu tenho lá. Ah, eu gente. já ouvi essa história que tipo pagavam e eu nunca. Gente, olha só, bomba. Então, eu preciso saber Não. de outro assunto agora. Vamos passar esse. <laughs> Não, eu quero, eu quero entrar nessa Calma aí, agora. mas gente, pera. Amiga, isso foi depois. Eu que, você gostou de jogar que depois eu, eu negociei, amiga. Eu, sou, eu, sou, eu negocio, amor. Que, que ano que foi isso? Ah, eu não lembro. Na época que a gente gravava lá naquela casa, lá Exatamente, na puta que pariu. Eu já fazia parte. Fazia, assim desde, é. sempre, desde amor. sempre. Então, eu, eu recebia, falo falava, falava mesmo. Nossa, bu! Achei, mas Mudou é porque eu negociei, velho, negociei. Falei, eu vou ficar diária lá e não vou ganhar nada. E aí, amiga, a gente não ganhava Ela nada. A gente não ganhava nada. tem 50 empreendimentos, cara. <laughs> mas é, e eu Ela, aqui, desde eu... o início. Nossa. Amiga, gente, Virgínia, presta atenção. Um ah. canal que bombava, a gente não ganhava um real. A gente era, tipo, contratado, só ganhava as públicas, Quase não tinha. <laughs> aí teve a public, todo mundo... Cinco meninas ficaram ruivas, ruivas. Eu não fiquei não ganhei dinheiro. E eu fazia Ué. parte do canal. Por que você não ficou mas, ruiva? Mas ela não divulgou também porque essa parte. Eu não marca. quis. Uai, então problema de Né? Que... Então. <laughs> porra, tá falando? Oh, ela parece ela todo divulguei. mundo ficar tá ruiva. Ela não quer o problema de é. quem? Não, eram cinco, eles escolheram. É porque. Vou te contar, ai, amor. Ah, então agora eles... o jogo Eu era que tinha menos seguidores de todas. Por que? Tão Cagavam carismática desse mim? jeito. Tão carismática. Um bebezinho desse. Um bebezinho você acha? desse, Com carinha de malvado. Tá vendo hoje? Eles são mais os 50 empreendimentos, estão chorando lágrimas isso, de sangue. Isso, isso mesmo, E aí cagavam pra mim. Eu era criança. Porque tinha mesmo uma tal abril aí pra todo mundo. <laughs> pois é, velho. E aí cagavam, e aí beleza. Mas assim, eu era ponta firme, entendeu? Toda a gravação eu tava lá, eu tava lá. Eu ia e tal. Aí de depois comecei a engajar mais, comecei a crescer. Aí começaram a dar valor pra mim. Hum. Que bom que deram valor hum. então, né? É. E aí eu, tô... eu negociei, porque velho, tava todo mundo. tô muito aqui em choque. <laughs> A Bu pensando ah, mas... nela, super engajada, tomando Caralho, toba. Velho, eu tô muito em choque. Nossa, e aí. Boo. É aí que você vê, que não tem amizades verdadeiras. Mas eu achava ninguém que todo mundo passou. ganhava. Pois é, ninguém. Não. não Amigo, eu achava se que todo mundo, todo, todo mundo ganhava. Mundo ganhava, não, viu? Aí daqui Eba. a pouco vem a falar pra Vanessa que eu ganhava. 2 <laughs> mil reais? Mas eu ganhava 4 mil, você ganha 400? É, deve ser isso. <laughs> aí depois vem a, as outras lá. O quê? Eu tô em choque. Você tá a cara, de cara dela, tá puta, cara. puta comigo. Não, com você jamais. Amiga, Olá. tô puto Quantos com meses você outro? trabalhou lá? Quem? Você ganhava 400 por diária? Mas era uma diária por mês, amor. Aí tô quase Gravava cinco vídeos. Seis vídeos numa diária. Aí depois eu pergunto, Abusavam. por que, que acabou, né? Por isso. <risos> Não! <risos> Acabou! Eu tô muito em choque, <laughs> A pessoa real. que produz o canal do no, o nosso Por canal deve estar puta agora. Vai processar o podcast. Ah, pode, pode vir, que agora tem. Tô... Ah, <laughs> não, vou... eu que vou processar. Trabalhava, e nunca ganhei um real Trabalho de <laughs> oh, Aí, Lativo. o que acontece? Todo mundo tava lá, né? T todo mundo tinha que ter a mesma, a mesma dia disponível. E acabou que a gente foi crescendo paralelamente ninguém mais tinha as diárias. Virginia! <laughs> Tata. Olha o que, que você falou aqui no off, meio-dia eu cheguei. Não, aí eu falei assim: é que eu tava zoando ela. A gente tava indo criando. Não tava intimidade. zoando, não. Zoando. Eu que é falei, a gente brigou. Todo mundo brigou. Mentira, não, mas depois a gente você falou brigou. outra coisa. O que, que eu falei? Depois todo mundo brigou, tu falou só outra coisa. Só né? uma brigou. Ah, é. Não, mas também é mentira. Não mentira! É, é trollagem! Ela não falou que era mentira, gente. Então vamos averiguar, vamos descobrir. Não, não, não. Tava ninguém ela, A Flavinha, a Flavinha, a gente descarta, porque ela tava aqui até esses dias, não, né. Não, a gente tem um grupo ainda. É. Eu, a Bu, a Flavinha, a Raquel, a Carol, a Mariana. Só que assim, eu acho que a vida. Tá faltando levou... uma. Quem? Quem? Ah! <laughs> não, não, vou falar. Mas não fui eu que briguei. Não, ninguém A pessoa brigou. deixou de falar comigo, eu falo mesmo. Ah. A hippie. Não, a Gabriel deixou tá de de falando. De eu tava falando dela mesmo. De quem? Da ah, dela? Da hippie? Da hippie. Ela deixou de falar comigo. Tô brincando, não tava tá falando de ninguém. Olha <laughs> uma verde. Maduro. Não, eu falo, mas eu já falei isso em outro vídeo. Ela parou de falar comigo, véi. Parou, simplesmente. Aí ela fez um vídeo Acontece. falando que não foi, não foi convidada pro meu casamento. Ai, juro, deu polêmica. Aí o povo começou a me xingar que eu não tinha convidado ela pro casamento. Aí eu fui, sabe o que eu fiz? Porque eu sou escorpiana, eu você trabalho convidou. com verdades. Pro não, próximo. não. Pro próximo. Eu, eu mostrei a conversa, ela não me respondia. Ah, tá. Você ela não convidou? me respondia. Não, não convidei não, ela, convidou, mas... mas... ela não te respondia. Nunca mais respondia. Eu ainda mandava assim, ô oh, vaca, me responde. Acho que é por isso que ela não respondia, né? É, só... não, <laughs> não, eu, eu mandava sujeitinho. o Gabi Chegou! Ah, meu pai! Eu tô desacreditada que não. eles mandaram. Chegou, bebida! Mandaram dois ele pelo, pelo não. jeito. Meu ele Deus, é da um é meu. Ele é produção daqui ou ele é da produção Nossa. de lá? Eu não sei. Ele é daqui, ele é daqui. Não, ele é, é da... nosso. É. é, ele é nosso. Maravi... Pode? Que que é isso, gente. gente? Põe aqui, ó, reabastece pra nós, por favor. É... Aí foi tira. isso. Aí ela parou. Aí eu fiz o vídeo falando: gente, não foi. Eu não convidei porque ela não me respondia mais. Mas eu gosto dela, tenho um carinho enorme por ela, juro. Ficou triste que ela não fala mais comigo. E a manda mensagem dela. pra ela. Então. A gente tá pensando em chamar ela aqui. Vamos, vamos, vamos fazer a DR ao vivo? Vou chamar ela e falar: fala, fala por que você não fala mais comigo. Eu gostaria de assistir. Eu coloco vocês três, uma do lado da outra e eu faço as perguntas. <laughs> Gostei, porque aí fica mais informal. Fica mais, é, tipo uhum. assim, não é vocês contra ele, entendeu? É. Né? Não, não, até porque eu não tenho nada contra, nada. Todas. Contra, nada então não, eu não. Tenho. nada. É isso que, isso que é Eu não tenho contra todos vocês, porque vocês acabaram com o nosso canal. Não, é, meu amor, você viu o que aconteceu, por um jeito, né? <laughs> acabaram comigo. <risos> acabaram. <risos> Nossa, eu tô, tô chocada que eu não recebia. Amiga, ter. eu vou te dar 400 reais. Mas calma aí. Quase vamos por mês, gata. quantas vitórias, quantas coisas eu gravei pra você me dar? Hum. Porque a conta não fecha. Não foi, eu ganhei pouco, como Gente, você ganhou no final. por favor, vamos ligar pra Fábio, pra a e perguntar pra ela quanto que ela ganhou? Vamos, vamos. Porque ela não foi de graça. Vamos. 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 Não velho. Vou ligar, vou ligar. Você Deixa a Tatá ligar. Deixa ligar. a Tatá ligar tá. porque você não ganhou nada. <risos> <risos> eu não vou falar o coisa, entendeu? Amiga. Deixa a Tatá lá <laughs> Fala assim, amiga, tô falando pra voltar pro nosso canal tal. Quanto você cobrava? Fala. <laughs> Será que ela tá assistindo? Não, eu tiro o fone Ah, pra não, o mas... não é ao vivo. Não, mas... Não. Mas... Fala, fala se é quer ao vivo. Mas... Eu, vou, eu vou ligar por vídeo. É, áudio? É óbvio. Ah, não, vídeo vai ver. Vídeo vai ver. Não, liga por, por... Não. por áudio. Então, ligar áudio, áudio. áudio. Liga no áudio, ligar normal. A tá. Vela tá gravando uma novela pra SBT e nós aqui perturbando ela. Vamos, vamos ver. Só pra gente saber. Aí tô você ligando, vai ter Tá ligando, tô certeza. ligando. Não, deixa Foi só você que não recebeu. Fica com o fone que você eu escuta. Não, eu não tô entendendo. Fica com fone que você escuta, burra. Eu tô, tô nervosa. Tô botando o microfone também, tô nervosa. Vai me dá piriri. Vou te mostrar o neném. Gente, Tem chegou o palavra. carregamento. Dei dois muscomulha agora. Um é meu. Um é meu. Pode beber. Tô então agora. Não vem lá, o azul. Quando dar o com o Não vem mais Lago Azul Gente, será que a Flavinha Às tá vezes assistindo? não recebe a notificação. Amiga, não tô, mas é, eu tô ligando no celular normal, não é pelo ar. Hum, tá gravando fazer. uma vara SBT. Nossa, né? Eu vou ligar FaceTime. Já tô ligando. Ah, eu tô nervosa. Amiga, põe o, o microfone aqui. Aí, ó. Ah, Amiga, não, não mostra o celular. celular também, o dela. Meu pai, mostra o número. Zonado. Tudo bom? Não. não pegou? Eu acho que a Flavinha não quer dizer, Imagina, vaza o número dela. <laughs> Nossa, vamos ligar para Gabi Hip? Ô, <laughs> eu vamos ligar? Para gente, Nossa, já estão vou de terapia, é <laughs> bar, velho. Tá todo mundo já louco, velho. Ô, eu vou mandar um áudio para Flávia para depois vamos ver se ela. Ô, amiga, Flavinha, te perguntar. Na época que você gravava o nosso canal, você tinha um cachê assim fixo por diária? Se sim, quanto que era? Só pra, pra o meu TCC aqui. Só pra saber, tá? Agradeço responder sincera, porque estamos aqui numa, numa discussão. Obrigada. Liga por vídeo no grupo do nosso canal tem... É verdade todo um tem... Tem... do nosso canal? Uh. Amigo privado é o quê? Vamos gravar para todo mundo. <laughs> Tô ligando. Nossa, tem... Tá ligando. Tô ligando. Gente, dá Vai dar rolo. Eu nem entrei na televisão ah, ainda, o me tirando. Esse pessoal que faz essas coisas, eles são da televisão. Eles vão me tirar já sem entrar. <laughs> Aposto que o dono do, do, do nosso canal tem alguma coisa ali na SBT, Globo... Eu a... tá fazendo publicidade. que você tá me ligando? É uma sádia! <laughs> ela desliga, desliga mas. Amiga, eu, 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 você eu não que eu vale. Ela tá no chão! <laughs> Nossa, você me mostrou que ela já sabe. Oi, tudo bom? Eu tô joia, gente. Só queria saber quanto você ganhava no nosso canal. Ela não canal. era do nosso era. canal! Amiga, a gente tá numa polêmica. Ele, então. Não, é que ela tá no grupo. Não, amiga, é porque eu, a Bruna acabou de descobrir que eu recebia pra gravar a diária do nosso canal e ela não. Ah, você ri, né? Você ri porque não é com Mas você. Enquanto vocês estavam, vocês eram mesmo? É, em cê 40 tá? e só uma no dia. Não, amiga. Calma. A gente queria que alguém atendesse. Boa, vamos ligar nessa por você. Não, obrigada, amiga. Eu tô, vamos juntas. Amiga, a junta. gente vai ligar pras outras. <laughs> Beijo, te amo, tchau. Vamos ligar pra Sampaio. Tô puta, véi. Que isso, gente? Ninguém tá querendo falar com Quer nós. Quer que eu ligue pra alguém? Liga pra... Pra ligar alguém... pro Carlinhos Maia. <laughs> Calma, Do pra nada, quem? Do nada, velho. Ó, a Flavinha recebeu. Gente, Cadê eu vou ligar ela de novo. Ah, a Flavinha recebeu? Recebeu? Ela Não. Falou? Recebeu não. o áudio. O áudio. Você pode receber. Pesadíssimo. Meu Deus o, Gente, o ela cover. não tá atendendo. Nossa, eu tô puta, porque quando ela me liga bêbada, é. eu atendo. Quando me liga bêbada, eu tenho que atender também. Aí, Nossa, quando é eu nem sabia dinheiro... que a Pavarel bebia. O quê, amor? O quê, não, ela não, dança, amor? Uma... ela vira uma lombriga quando ela. Pode falar? Pode. Pode. Ixi, ela mostra. Ela tá ela online! Tá online. <laughs> ela tá online! <laughs> Amiga, você que fala. Não fala que eu tô aqui, tá? Amiga! Que, que foi? <laughs> amiga, a, a gente queria saber uma coisa. A gente tava falando do nosso canal. Nossa, tá comendo um bolão de cenoura. Escuta. Amiga, eu tô almoçando no chão. <laughs> Escuta, amiga. Presta <laughs> atenção. Você, hum. quando a gente gravava nosso canal, você recebia quanto por diária? Amiga, eu não lembro por quê. <laughs> Ou seja, recebia? Amiga, a... Assinada, não? nada, não? Nada? É tipo um custo, não? É, é tá ao vivo isso aí, Tatá? Tá. tá, tá ao vivo. Bem não lembro. Oi, tudo bom? <laughs> Talvez aconteceu. Amiga, eu tô sentada no chão, comendo um bolo de cenoura. Ô, Flávia, fala logo quanto você recebi, só pra gente encerrar isso aqui. A Buta se sentindo que eu, eu tô muito mal. Ah, ela devia ganhar pouco também, porque era uma ajuda de custo. É, amiga, eu ganhava acho que 400 reais. Amiga, eu não lembro, mas eu acho que era a mesma coisa pra todo mundo, dependia de Todo mercado. mundo! Sim. Amiga! <laughs> a Abu a não recebia! Mano, mas então, o que, que vocês estão fazendo? <laughs> a Flávia já pensando no processo que vai vir, hein? Será que a gente não pode falar? Eu acho que Amigo, não sei. Eu falei que esse Presta povo é todo da tá televisão, ótimo. falei. Então tá bom, beijo, tchau, Tem viu? contrato de sigilo, fudeu! Tem? A gente... Amiga, depois nós fala, beijo, tchau. Eu, não, eu, não, eu, já, ó, eu já tirei o contrato há mil anos, tá? Você não tem que me processar nada. Gente, não, eu tinha nem valor! Tô, tô falando que esse povo, eles têm contato de mim, não bom, o contrato dele nada. Tudo bom, então quê? eu ganhava assim, era só mais zoeira. Ele tem o contrato deles, né, SBT na Globo, na Record. Quem? Eles. O que tem, que tem gente? do nosso canal? Você... você vamos, vamos falar agora? Você quer ir pra TV? Vai. <laughs> eu amo que o é assunto. Uai. Quer? Vai. É Seu sonho? Não. Quero saber seu sonho, véi. Você me Compa. chamar doida, minha filha. Você pegou tá, seu Cadê o meu? Assim? Olha eu não gost... só. não quero bloodmark. Ficou linda. Uai, mas se me chamasse, acha que eu não tô indo? Agora que você me chamasse, tava ruim e agora piorou. Não, ir. amor, minha filha, você não tá. Virgínia, você não tem ideia do seu engajamento, do seu tamanho, amor? Você não tem ideia. Quantos né? seguidores você tá? Você consegue botar isso, pensar isso em pessoas, amor? Não. Dá, é mais audiência. Você viu que o, seu... o que, que foi que deu mais audiência? O oh, parto? parto. Deu, mais... deu mais audiência do que o SBT, a, Glo... a Record e não sei o que, menos a Globo? Pois é, não me chamaram ainda. Ah, não, gente. Alô, SBT, Record. Que, mais? que tem Calma, Band, eu ter... Globo. Eu vou ter que ligar aqui. <laughs> Ô, Boninho! Eu Não, vou ter é... que ligar aqui. Não, é pro Carlinhos Maia. É <laughs> o contato que eu tenho. <laughs> eu tenho que botar nesse famoso. Você já foi no Passa Repassa? Já. Ah, tá. Ganhei. Passa repassa é aquele que ganha é. o é. café? Ganhou a, a TV. a TV, ganhou. gato. Também. Zé Felipe deu a TV dele pra, pra moça do time negócio que ela tinha prometido o filho dela que ela ia levar a televisão. Hum. E a minha televisão deu pra Manuel. <laughs> eu já ganhei tanta TV, eu já dei muita TV. Tá... Lá em casa tem cinco TV que é tudo do, do passo a repasso. E as outras todas que eu dei foi do passo a repasso. Eu tô precisando de uma TV pra minha varanda. Ah, então agora eu já. De varanda. Vamos já lá, deu então. tudo? Já dei um monte vamos amor. Lá, então. repasso, repasso. Vamos lá, então. Vê repasso. É, vamos no passo a Eu tô aqui até domingo. É domingo, né? Celso, eu tô aqui querendo uma televisão pra minha varanda. Por favor, chama Por ela. Por favor. Tá, então você. Eu queria saber, tipo tem, assim, o seu sonho. Você tem algum sonho que você não realizou ainda? Não. não, tipo assim... Qual que era o seu sonho que você realizou? Além da família, que deve ser. Você tinha um sonho de família, assim, não? A minha independência financeira, né? Agora, tipo assim, tá lá que eu tenho um sonho, hum. que a gente fala que eu já não... Não regulo muito bem da cabeça, né? Ah. Então eu não fico pensando... Você num... é muito, tipo, prática ali na hora. Vai é. vivendo o dia a dia. Aí se me chamar na televisão, água. Ah, gente, sério mesmo. Não vou nem falar. Você tá. é não vou falar. Porque eu já pedi pra Deus, que se for pra ser para Deus, Deus vai... Então não, não vou falar, não. Que? Eu vou induzir isso. O que, o que, gente? Ai, meu Deus, <laughs> depois fala. você fala, então. Mas é. então. É. então em, em, que, se Deus quiser, você vai ter seu programa. Mas você iria pra ter seu programa ou pra ser atriz? Programa. Não. Você tem cara de atriz, programa. Atriz, não, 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 né? Não sei atuar, não. Tá. Sou Mas Muito. você tem alguma ideia de programa? Porque, velho, às vezes você pode montar o. o como fala? Aqui, montar o projeto. E, e apresentar. É. é. Só que. Não. Sei lá, velho. Tô pensando aí, não. Tá hora. bom. Vamos ler superchat? <laughs> Quebrei o negócio. De Pega de aí de o superchat. Ai, manda Tatá, <risos> relaxa. <risos> aí depois ele manda Tatá pro Manoel, então. 15 hum. reais. Pix, Pix! Hoje Pics. o Pix tá bombando. Cadê? Tem, é aquele superchat lá. Tá, quase derrubei. Vou te mostrar um neném. Com carinha de malvado. Enquanto elas estão procurando a pergunta pro podcast, eu vou fazer aqui a dancinha do TikTok. Faz. faz. Tô brincando. Você sabe quando a gente vai dançar, a gente pega as suas dancinhas, porque a gente acha que você faz fácil. É. É, que eu reduzo tudo. Sim. Então, a gente copia de você. É, gente... Obrigada, então, gente. Obrigada. Ah, é? Pensei que eu não tava servindo de nada pra ninguém. Não, é, serve, serve, bom, obrigada. Olha o que eu fiz pra você. Pra mim? É. Não, vou chegar é pra você. Eu tô aqui no meu Lago Azul. Ah, tá bom. Você quer, Tatá? Você quer? Tem dois? Um? Vou tomar o um próximo. Tá. Então vai, o Super chefe, Cadê? Vamos, Vamos começar, então, pela Evelyn Prado. Olá, meninas. Tudo bem? Tudo ótimo. Tem uma ótimo empresa você? que tra... Tudo ótimo. Ah, não. Não sei. Deve ser... Ela também tá bem. É a empresa que <laughs> Tá Tem uma empresa que trabalha com churrasqueira gourmet. Quem estiver reformando sua área de lazer, é só entrar em contato com a gente via Insta, arroba Loja Maker. M-A-K-E-E-R. Ou pelo site maker.com.br. Gente, calma, foi a que fez a churrasqueira lá no, no meu apartamento. Quando oh. morava em Osasco. Oh. Eles são ótimos. Caraca. Os amores. Tô precisando, vou me mudar, viu, Ô, Maker? Se você quiser uma parceria. Ó, oh, arroba Loja Maker. A é ótimo mesmo. É, é de inox. Ah, eu quero. <laughs> maker, manda uma, uma DM lá. Hã? Interrompeu o Mechan pra isso? Não entendi. <laughs> Falando que eu tô que... Sigilo? Não, não deixou esse Mechan. Não, tô com arroba loja. É isso, maker, gente, ó, loja, loja é. Eu tô precisando lá pra Goiânia. Ah, eles, ah, entregam. Eles, eles entregam. Maravilhosos. Pronto. É. Maker oh, com M-A-K-E-E-R. E -E -R. E -E -R. Quem falar que veio pelo pódio delas tem 5% de desconto. Maravilhoso. Cupom um pode delas. <laughs> Maravilhoso. Vou ler da Laís Cunha. Virgínia, te acompanho há um tempo e amo ver sua evolução. Você é luz, mulherão. Tata e bu, perfeitas, amo. Beijo. Ah, Manda beijo. Beijo, Laís. Como é que é o nome? Laís Cunha. Laís Cunha. Um beijo, amor, depois eu te faço seu pix. <laughs> beijo, Laís Cunha, beijo, muito obrigada lá. por acompanhar a gente. Sim. Agora temos a Isabela Medeiros, Virgínia. Nossa, essa... mas ela mandou Virgínia gritando, porque tá em maiúsculo. Virgínia! <laughs> bom dia, pessoal! <mesmo! risos> Tô brincando, <laughs> já deixei todo mundo surdo agora. Sou Isabela Medeiros, de Minas Gerais, e queria muito que você visse a minha história e me desse uma oportunidade de ser agenciada. Beijos, meninas. Laís Medeiros? É. Isabela Medeiros. Beleza, é. bom. Eu falei Laís? Não sei, Laís era outra. É, eu perguntei. Laís Medeiros, você... É... É. Desculpa. Isabela Medeiros. É, Isabela Medeiros. Isabela Medeiros, continua postando no Instagram. Que é, é, isso. é isso, não tem segredo. Vai. É, não tem vai. segredo. O único você segredo deu? é que não sou só eu, entendeu? Tá, mas é, então é pra focar no Insta. No, no Insta. No é, porque no Conteúdo. Insta dá pra gente ver mais, né? No é. TikTok e tal. Tá. Tá. Bruna Jubini. Oi, Virgínia. Não é pergunta. Só pra falar que eu acompanho você. Manda beijo. Como é que é o nome? Bruna Jubini. Bruna Jubini. Um beijo, amor. Obrigada pelo carinho de sempre. Você é maravilhosa, tá? Tanto por dentro quanto por fora. Eu não te conheço, mas eu sei que você é. <laughs> não, ela. Ai, Meu eu Deus sério? Deus. Ai, maravilhosa, gente. Ai, o que eu fiz com a minha espuma? É. Sem querer. Você eu apertou ia o negócio, fechou. Aqui. Como é isso aqui? Polícia, Polícia Manel está correndo. Ah, da Tamiris a gente já fez, né? <laughs> da Tamires, da Tamires é, né? já foi. Então vamos pro Jair Bruno Ribeiro. Vi, eu e minha namorada te acompanhamos há muito tempo e acompanhamos toda a sua evolução. Poderia mandar um beijo para ela. O nome dela é Sandila. Sucesso sempre a vocês três. Muito obrigada. Sandila, deve ser Sandila, gente. Beleza, Não? Viu? Manda <laughs> dos dois jeitos para ela. Tá. Pra ela, então gravar, ela, ela vai tela. postar. É. É. Gravar até agora, pra vocês. Sandila, um beijo pra você, amor. Você é maravilhosa, tá? Seu namorado é sensacional. Sandra caso com ele. Sandila, um beijo pra você, meu amor. Obrigada pelo carinho de sempre. Que você continue sendo essa menina de luz por dentro e por fora, tá bom? Um beijo. Ai, eu amo. Meu Deus. Ai. <laughs> Agora fala um negócio de vocês aqui, ó. Hum. Salvou, tá? <laughs> Nossa. Tava apertando tanto minha canela, não tava... Não sei nem pro cérebro. Apertado. Eu tava nem pensando. Agora você me salvou. Ai, tava cangranando. Tá. Pra... Eu tô olhando minha canela, minha canela tá agora marcada. Sandália. É... é... Que, que esse corpo faz é isso mesmo. com a gente, ué? É como fala, retenção. Uê. É retenção, ué. Toma água, Virgínia. Ui. Mais do que você toma, né? Hum? Ah, não sei o que tá acontecendo. <laughs> tá, eu vou ler agora. Olha é, aí, lê, lê agora, amiga. Sabe o que você English poderia fazer? fish Lê agora. Inglês sofora. English, <laughs> English Fish. <laughs> Pensaram em aprender inglês com qualidade por menos de um real por dia? Ah, aí, Virgínia. A English Fish nasceu com o intuito de levar a oportunidade de aprender inglês para qualquer pessoa no Brasil e no mundo de forma online. Estamos dando 30 dias ah. grátis para que o público de vocês possa conhecer nossa qualidade. <laughs> Acesse... <laughs> Como é que é o nome desse inglês? English, English Fish. Fish. <laughs> English.fish e curtam nossa experiência. Cheirinho de Fábio Tupet. <laughs> Cheirinho de quê? Fábio Tupet. quem é? Eu acho que já me vi. O Fábio Tupet vem me falando que ele tava fazendo esse curso aí. Fabinho, um beijo. Me pagou pra divulgar, eu esqueci de divulgar, pegaram o jeito de volta. Mentira. <laughs> Maravilhoso. Eu vou mijar na casa Eu tenho esse problema. Mas eu dou muita risada, e xixi nas calças, Ela não consigo vire. segurar. E como é Ela... que você fazia na gravidez, então? Na gravidez não me deu isso, porque eu fazia a... Pomporismo. A... <laughs> a fisioterapia pélvica eu fiz. É, o famoso você sabia pomporismo? que existe? Não sabia não, do que é da melhor. Fisioterapia pélvica. Ah. Nossa, pois eu dava um espirro saía o xixi inteiro na calça. Deus me livre. Tinha que andar com duas calças aí na bolsa. Que era só ladeira abaixo, aí. E... Sério? Ó. Ladeira abaixo. Eu Vai. tô mal. Fábio, tu peixe, Vai. Ele tá aqui na live. <laughs> hum. Catiuci Rocha. Ah, ela quer entrar no Talismã. Quem que é? que é? Gente, eu acho muito difícil esse nome de falar. Catiuci. Fala aí, então. O é, Cati... é... Que, que ela mandou? É ela, isso vem é é um, cá, calma. Ó. Falei. Ué? Quando a Vira irá anunciar a próxima pessoa contratada pela Talismã? Tem pessoas vendo o conteúdo dos candidatos ou é tudo com ela? Catiuci na Talismã. Calma, eu falei tudo. Ela, falou, ela, falou, sem, ela falou sem <laughs> entonação alguma. Putz, eu não entendi. Foi nada, velho. Desculpa. Eu vou lá. ler de novo. Nossa. Quando é a Vi ira, É uma pergunta. Quando a Vi irá anunciar a próxima ah. pessoa contratada pela Talismã? Não. Ah, você <laughs> também tá lendo? Hein? Tem pessoas vendo o conteúdo dos, dos candidatos ou é tudo com ela? <laughs> Meu Deus, <laughs> sem se arroba, sem arroba, sem... Sem ponto, nada, sem nada, sem vírgula, você não Cátio, respirou. perdão, é eu tô sem emocionada. Catilce, desculpa. Cátio, e aí ela colocou, Catilce talismã. Você conhece ela já? Eu já, já ouvi, ouvi o povo marcando ela, Mas, eu tô de olho ah, em você, é linda, também. Entendi, o povo... É, vamos supor aqui, Catilce talismã é uma tag que eles... É uma tag que eles ah. comentam em tudo. Eles comentam o TikTok, eles comentam no Instagram, eles comentam em tudo. Tudo, tudo. E aí, você já sabe o que ela faz? Você viu? Você deu uma olhada? Tipo, você é make, essas coisas então, eu não tô lembrando. Você deve ser muita agora. gente. Eu acho que é make. Eu Depois acho que eu é make. É muita pessoa. Mas não sou só eu que fico de olho, não, tá, gata? É, tem então. mais pessoas olhando. Tá. tá, você pode ficar tranquila. Tá, eu vou ler agora. Pamela e Gino. Raigino. Hi, Raigno oh, Não, Higno. não tem o... Pode ser. G... Ixi, gente, sei eu lá. Eu péssima com o nome. Pamela. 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 É pra você. Vi, eu te admiro muito, sou muito sua fã A Maria é a coisa mais linda desse mundo Adoro vocês, meninas, acompanho tudo Amo o Júlio e a Bia também Oh, oh. meu Deus, obrigada, beijo Pamela. obrigada. Um beijo, Pamela Um beijo, Pamela Um beijo, Pamela, eu também sei que você ama muito O filho da Bu, que tá por vir então. Ela falou pra mim antes agora que eu tava grávida <laughs> Tô brincando <laughs> Como Pô, é eu tava, eu tava achando que eu tava grávida tava esses dias. Uhum. A menstruação dela atrasou uma Uns semana. Uns 15 dias. Né? Ah, muito uhum. mais, então, meu Deus. Sim. Hã? É. Pois e é. aí? Tô aí é. Fiz, fiz teste Beta HCG, fiz teste. Tudo. Fiz um Mas teste. Mas você quer? Ah, assim, logo que depois que eu perdi, eu quis muito. Mas depois eu acho que eu precisava cuidar mais de mim de ali você? pra conseguir pra ser. Mundo ali Sim. pra criança, sabe? Você casa, né? Que falam. Então, eu preciso estar mais preparada, eu acho. Vou você com... perdeu com quanto tempo? Com duas semanas e meia. Quantas? Três, três meses. Três meses. Jura? Nossa, deve ter sido foda, né, véi? Foi fodinha, foi. Porque ele, tipo, três meses já... já você descobriu com quanto tempo? No começo, com... eu que descobri. É. Tá, tá. Que eu sou assim, Virginia. Olha um as pessoas. Descobriu... Amor, eu olho pras pessoas e falo, tá grávida. Deus me livre. Descobri da Bruna, da Flávia Viana, da minha amiga Gabi que mais? Eu acho que é. Dessas três. Aí tem ninguém olhando pra gente. Cagaram pra nós. Isso aí. <laughs> o pessoal cagou, velho. Tanto que quando eu falei pra ela: Meu, será que eu tô grávida agora que eu atrasou? Ela olhou pra mim. Ela, ela não tava. Aí eu falei: Ah, amiga, não acho que não. É. Eu, tá bom. Então Juro, tá, vou acreditar. Sinto. Gente, Amor, Eu sinto essas coisas. Tem energia ruim, eu já nem gosto. E eu? Não, tá grávida não. E energia? Ótima Boa, nessa energia. Maravilha, meu é, a Você é Levanta astral. <laughs> e o meu? O que é o Pix? Hã? Eu tô falando, você assim, é Levanta Astral. Não, o Pix pras as duas, vou mandar. Ah, tá. Pulpa de pode delas. pode delas. É, mandar. entendeu? Aqui a Bruna, a gente divide mesmo. A monetização do canal, né? Tudo, amor. A gente é... divide, amor. Tudo certo. Maravilhosas, então. Agora gente vai colocar uma 3, terceira. Mas você aqui. acha que, amor, monetização do canal não tem essas coisas, não, viu? Deixa Só o céu que você posta. Você posta todo dia, querida? Agora nós postamos duas vezes na semana. Mas Demora agora que... até você começar. Você já falou pra eles? Okay. O quê? O que vocês querem? Pra eles querem. Fazer já. O povo? A gente é, quer. É. é verdade, a gente já falou isso, já, né? Sim, uma a vez. A gente por... quer fazer de segunda a sexta. <laughs> Vocês iam aguentar, gente? Eu Entrei aqui no pódio delas, Social Blade, já visualizei aqui, no mínimo, 100 mil por mês. <risos> <risos> Meu, <risos> sonho. Meu sonho. A gente vai chegar lá. Vai, claro. claro. Hum, tô Bravo. sentindo que a partir de amanhã acabou. Ninguém segura mais. <laughs> acabou. Ninguém segura mais. Não isso aí. tem mais. Só ladeira acima, né? É. <laughs> Não tem nem ladeira, gata, é só que plano. Nossa, tá cheiroso daqui. Tá cheiroso, alguém passou perfume. O que, gente? Não, aqui. Ó. Ah, é o cheirinho do ar. Ah, é do ar O, então micro... você Não, é do microfone. o microfone é o, o negócio aí, de bactéria e vírus. Tá, qual que é, amiga? Qual que é a próxima? Desculpa, gente. <laughs> Esqueci. O microfone é coisa de bactérias e vírus? Não, a gente passa um spray. para bactéria O Desculpa, Lensa, eu tava né? cafungando no ouvido de vocês. <laughs> gente, eu não sei o que eu Mila Christen, Mila Christen. Olá, meninas. Virginia, primeiramente quero te parabenizar por ser essa mulher tão incrível. Te assustou de alguma forma o crescimento rápido que teve nas redes sociais? Beijos, meninas. Beijos, Mila! Beijos, Mila! Obrigada pela sua pergunta e assim, assustar positivamente, né? Que a gente assusta tipo assim, caraca! Mano, tá crescendo muito e tal. E aí, tipo, assusta positivamente sempre. Nunca assustou. Tipo, putz, que bosta, sabe? Uhum. nem como, né, velho? Imagina. Tá crescendo. Putz, que, que bosta. Bateu mais 100 mil. <laughs> putz, que bosta. Cresceu. Uh, tá 24 mil. Ai, nossa, Puts, que merda. 24 mil seguidores no Instagram. Cê... Que bosta, velho. Oh, desde quando começou a pandemia, quantos seguidores você ganhou? Você fez a, a pandemia? Eu comecei a pandemia com 7 milhões, né? <laughs> Hoje eu tô com 24. Gente, vai muito ah, fala rápido. O que você comprou. Vai, pode falar. Qual site? Eu posso pedir alguns sorteios. <laughs> Olha aqui, mas a gente viu que você é a influenciadora aqui que mais cresce, não é? Do é? Brasil? Vocês viram onde? Tem essa informação. Hum. Onde? Acho que no Google, Virginia, você ah, é um não faz você pergunta. é um fenômeno. Você é a influenciadora véio. que mais cresce. É sério? Gratidão. Você tá entendendo? gratiluz Gratidão, gente. Eu não sabe. Tipo assim, eu não sei dessas coisas, mas realmente, tipo, hoje eu bati 24,6. Eu acho que eu tô crescendo 100 mil Caralho. a cada, tipo. cada dia? Será? Quatro, não, acho que cinco dias, assim. Meu Deus, é muita coisa. Gente, Deus mas Deus é, Deus é, Deus. é muito rápido. Gra Graças a Deus. Nossa. Eu bati 24. É, até eu li esses dias, dia 29 de julho. 29 de julho, eu bati 24 milhões. Meu Deus. É muita coisa. Você, eu já tô com 24,6. <laughs> já é agosto. Ela 80 mil pessoas pessoas É a maior audiência do nosso podcast Aqui nós, ó Igual jato por cima das nuvens Você foi, já passou, já foi Eita Vamos lá, quem quer? Qual que é o próximo? Tu. Eu respondi ela? Assustou Responde... positivamente. É. Tipo assim, sou muito grata. Eu posto sempre. Bateu 100 mil a mais, eu posto. Bateu um milhão a mais, eu posto. Eu sempre agradeço toda noite. Eu acho que, tipo, isso é essencial, sabe, gente? A gente nunca esquecer as pessoas que estão ali por a gente. Que, se não fossem eles, eu seria quem? Sim. Ninguém, né? É. Eu fazer uma faculdade que eu não gosto, provavelmente. Uhum. Né? Que eu não gostava, porque na minha cidade não tinha que eu gostava. Então eu teria que fazer que eu não gostava. Então. Eu sou muito, muito grata e a gente recebe muito carinho, muito amor, né? É tipo assim, a melhor é parte demais, é essa. Ô. Nossa, é maravilhoso. Demais, é tipo, você tá num lugar e quando você sai, tem pessoas ali por você, você, você posta que você tá mal, as pessoas estão ali por você, você posta, você tá bem, as pessoas também estão ali por você. É. Então, assim, me assusta positivamente, porque eu realmente não faço noção Sim. de quantas pessoas são. Tipo, eu não consigo ter noção disso, é real. Mas eu sou sempre muito grata. Ah, mas acho não que é, é muito importante isso, né? É, tem que ser. Uh, próximo, vamos ver. Próximo. De... agora azul. Virou água, suco. <laughs> é, suco. Não suco não nossa, né? <laughs> Diogo Carvalho Makeup. Ele falou um beijo pra vocês. Direto Caraca. do Japão. Caraca, Caramba, velho. Você tá de madrugada assistindo nós. Tá mesmo. 3 Quantas da manhã? horas lá? Três? Três da manhã lá. Aqui é 12 horas de França. Gente, quase quatro horas da tarde. Horas. <laughs> é, Vir Virgínia, meu sonho te maquiar. Ele falou. O Diogo Carvalho Makeup. Quando Diogo. você for pro Japão, já sabe que tem Diogo maquiador fala. lá. É, Diogo, acho mais fácil você vir pro Brasil. <risos> <risos> já é por cá, né? Pelo visto, você já é por cá. Então, quando você vier, a gente marca numa maquiagem, tá? gente <laughs> jeito que, que minha maquiagem não tá muito boa no vídeo. <laughs> tá sim, tá, tá boa. Eu vou ter que entrar aqui pra ver no vídeo. Pessoalmente, uma coisa, gente. Por vídeo é outra. <laughs> Dez vezes mais imensa. Vai amiga, vamos mais tá, rápido aí. Pedal Place Bike Shop. Conheça a Pedal Place Bike Shop, maior loja de bike na Zona Norte de São Paulo. Muitas bikes, acessórios, peças e roupas. Muito bom. Olha, hein? a gente vai indicar para o Júlio. Ele virou cicli... ciclista? É. Não. É ciclista. Peda... Que pedala? É? é ciclista. Virou. O Júlio tá assim. Agora ele pega a bike dele e sai andando. Já para onde? No condomínio, só. Eu pensei que eles ele caravam montanhas, tá? Aquelas roupas, eu falei, nossa, gente, o que é Não, assim, né? ele comprou aquele shortinho que tem almofada na bunda. Você tá falando sério? Juro por Deus. Eu falei, o dia que eu ver você sair com esse é. shortinho. Mas ele põe por baixo, é que é que eu pra acho engraçado. Direito. É. Que fica uma bundinha assim. hum. Aí no condomínio. No condomínio, ele vai pra academia de bicicleta. Vai, Maravilhoso. Okay. Maravilhoso. <laughs> Jornada pelo mundo. Parabéns, meninas, pelo programa. Quero divulgar meu Instagram. Arroba Jornada, underline pelo, underline mundo. Tudo sobre viagens. Adorei. Ai, Ai, eu dicas. amo esses Instas, gente. Eu quero muito fazer viagem assim que acabar essa bateria. Eu ganhei uma viagem pra Maldiva, sabia? E aí? Ah. Vai. Não foi. Não. O que que Tô aconteceu? Tô pra aí, tá aí. <laughs> tá no ar. Era pra ir pro final de setembro. Só que no final de setembro a gente tá do Zé Felipe gravar um clipe em Portugal. Hum. Então no final de setembro não dá. Aí ele falou, não, você olha e eu consigo uma data pra você Só que aí eu não olhei uma data ainda não Entendi, mas vai amor não, é, Deve sim, ser uma delícia doido, É ó. demais, nossa que senhora isso, <laughs> eu Já queria ir pagando, mas de graça De graça, <laughs> já tô lá já Você tá doido oh, Naná Lelis Vi, eu faço make artística e minha história pedindo e, histó... é? e minha história E minha história, pedi... história pedindo pra ser agenciada Pela Talismã, viralizou com a make de girassol. <laughs> Conhece? Sei quem é Quero saber o que vocês estão procurando para o próximo agenciado e quando vão anunciar. Então. É. <laughs> cri, não, cri, tipo, c... não, não, é que, tipo assim. É, não tem uma coisa tipo, ah, o próximo agenciado vai ser esse. O próximo agenciado Sim. é o conteúdo X. O próximo agenciado é o que fez isso. Não, gente, não tem isso. É, a gente realmente está avaliando todos os perfis. E aí, a partir disso, a gente vai. O que a gente achar ali no momento vai ser, entendeu? Então, não, não, eu vou virar para você e falar assim, oh, se você fizer isso, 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 você vai entrar. Entendi. Não, não é assim, é tipo a gente tá indo, a gente está olhando, sabe? Que eu já sei quem você é, eu já vi seu vídeo é, viralizando no TikTok, no Instagram também. Então a gente sabe, a gente está indo olhando as pessoas, porém não é assim, entendeu? Não Eles é, estão tipo, de olho em tudo. É, não é tipo ah, eu vou pegar aqui por conta disso, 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 não. Tá, entendeu? Porque eu quero que seja uma coisa que a, que a agência dê assistência pra todos. Não que seja uma coisa que vai pegar e jogar lá e tchau. Não, e Sim. ainda tá em processo também. Tá construindo, Sim. né? Tá tipo reformando. Sim, tipo. Vai ficar pronto agora, é setembro. Sim. Então, é, nós estamos indo com calma. Vamos tá. com calma, gente. É, calma. Enquanto <laughs> isso, vocês têm muito tempo ainda pra produzir muito conteúdo, conteúdo. pra eles conseguirem visualizar. A gente com calma, vocês é. não. É. Reclamo. <laughs> Fit moda. Olá meninas, gostaria de apresentar a Fit Moda, uma marca de roupas fitness e lingerie para meninas maravilindas como vocês. Obrigada. Obrigada. Uai, cadê essa cola o aqui, site? gente? <risos> não. <risos> não é loucura. O site é fitmoda.com.br, o Instagram é @fitmoda. Seguidoras do pode delas tem cupom de 10%, que é pode delas. Ah, tem ela já deu o cupom? Deu o cupom. O site fitmoda.com.br. Uh. Temos leggings e tops do PLG e do 48 ao 54 também. Bora arrasar no look. Arrasaram, moda. Eu tô precisando de umas lingerie, viu, gente? Arroba fitmoda. É calcinha rosa, sutiã azul. Tá foda. Você combina calcinha com sutiã ou não? Uai, eu gosto, mas eu tô sem. Por quê? Tô sem. Ah, você tá sem por quê? Tô sem. Ficaram velhas. Ficaram velhas, não utilizei na gravidez, na gestação, né? não Comprei ainda e ficaram velhas. de tudo e e então, tá tudo bem. E tá tudo bem. É sobre, é isso. sobre isso. <laughs> Não sei cadê. Não sei cadê. E ó. Mandem lingerie para Virgínia. É. Ó. Oh. Mari Martins Brand. Oiê! A Maris Martins Brand é uma marca de moda feminina que tem produção de peças exclusivas de alta qualidade por um preço justo. Tem cupom? Pode delas. Sim. Beijos. Arroba Mari Martins Brand B-R-A-N-D. Que... B -R -A -N -D. Escreve Brand. Ele Isso. já manda com cupom, né? Achei Já, negócio, aqui, aqui, ó. ó Ebert Celano. Boa tarde, meninas. A Nuance Íntimo é um e-commerce voltado para a linha de moda íntima oh. e sleepwear. Pronto. Temos fabricação própria e estamos com bastante variedade de modelos. Entre conjuntos, pijamas, calcinhas, temos o cupom Pode Delas para ganhar 10% de desconto no site www.nuanceintimo.com.br Muito bom. Tá Vai. vendo? Mais uma. Exatamente, sabe o que eu percebi? <laughs> Qualquer loja que você vê no Instagram, use o cupom pode delas. <laughs> vai ter Ah, vou testar um cupom que pode dar. O cupom, ah, é. entrou. Você entrou. Você entrou numa loja X lá, cupom pode delas, vai dar certo. Digita, pode delas, vai dar certo. Aqui, ó, fefa personal. Admiro muito a determinação profissional das, das três. Me identifico muito. Gostaria de divulgar meus treinos gratuitos no meu perfil do Insta, FefaPersonal. É, cupom pode delas. Cupom pode delas? Não, não ah. sei. Cupom pode delas, pra você de graça. <laughs> Escreve lá, gente. Pode delas. Vem pelo pode ah, delas. Rouba fefa personal, hein? Uh, re Retouch upcycling. Up up Conhece. O que, que é isso? Leia, você vai ver. Upcycling é vai bicicleta. Na ReUp, fazemos revenda e leilão de peças second hand. Uau. Sabe o que é isso, Virginia? Não? É roupas de é, de luxo, né? Deixa eu só ver. Tipo second hand. Você tem uma bolsa Chanel e aí você vende. Você não quer mais ela, você vende pra esse você negócio vende. de second hand. Entendeu? entendeu? Artigos tem a de luxo. inteira. Sim, Mas é bem é... legal. <risos> Anota. nota. leilão aqui, por favor. Tem leilão oh, de roupas também. A ReUp. Na ReUp fazemos revenda e leilão de peças second hand. Nossa intenção é provar que a moda é cíclica e criativa. Mesclando diferentes closets. Marcas e looks atuais com muito bom gosto. Novidades todos os dias nos stories. Acompanhem. Ah, não, não é coisa de luxo. luxo. Tem é grife. Ah, não, mas é marcas e grifes nato... é. nacionais e internacionais. Tem de tudo. Inclusive, minhas roupinhas estão lá, viu? Ah, ah tá lá, é. eu que que umas então. Pô, nós nós aqui, pô, não, eu queria saber. espera um pouco. Mas eu queria não não quebrar público, não veio? Gente, nós aqui pensando, raciocinando. Assim, Ó, quer comprar roupa da Bu, tá lá. Tá lá. A Bu, ameaçou. Acho que o microfone... Meu microfone... Ah, ah minha sopinha, ah, bolsa de grife, minhas bolsas... Cara, tá bolsa tô tá lá, amiga. Tô, né? Hum. Tô, sem dinheiro. <laughs> tô sem dinheiro. Gente, olha que você tá valendo tá, o não, microfone. Eu não queria entender por que o seu tá bem mais alto que o meu. É, o da Tata tá, é assim, é outro. ela é exclusiva, entendeu, amor? Ah, tá. Amor, não mexe muito não, que esse é, negócio é ruim. Não, né? Esse negócio, ele brocha meu. Ele brocha viu? Ele, do nada ele faz... <risos> plum plum. <risos> Aí você paga <laughs> ele. Você pum, tá pum. Vadinha, hein Imagina quinta-feira, como eu não votar. Vai ler o último pra gente encerrar. Tá, mamães de promoções. Queria divulgar arroba Mamães de Promoções. Onde as mamães economizam com as ofertas diárias que eu posto nos sites online. Maravilhosa! Site. Nossa, gente, ela faz tipo um. Vê onde tá rolando o desconto e posta eu lá. Posta tá lá. Hã? Pra Gostei. nós, vamos entrar lá, pras mamães, a nós. Um super beijo, mamãe, de promoções. Você gasta muito com a Maria Alice? Você não, tudo eu ganhei tudo. <laughs> que delícia, hein? Não sei comprar, não, ué. É? Eu sei comprar, não. Estranho, não? Eu comprei pra ir pra Gramado, umas roupinhas lá no Rechuelo. Né? Deu tudo certo. Eu amo Rechuelo, gente. Maravilhosa Rechuelo. Maravilhosa Rechuelo. Amo. Tem tudo lá. Eu e eu aí, gosto. você comprou as roupinhas? Comprei. As únicas que eu comprei... <laughs> Eu até comentei, falei assim, gente. No avião, eu comentei, gente, eu queria comprar algumas coisas pro Alice. Só que eu vou comprar acessórios, sabe? Porque roupa perde muito rápido. É, perde. A roupa perde muito rápido. Teve uma amiga da Poliana que mandou um macacão da Gucci. Eita. A gente tava perdendo. Eu falei assim, coloca hoje. Pra nós para São Paulo Tem que quadrar essas coisas. Ela tava com macacão da Gucci. A gente ganhou. Falei, coloca, nós vamos perder. E nós vamos usar. E esse macacão nós vamos guardar e nós vamos colocar num quadro. É isso tem Não, que tem que colocar no próximo filho, véi. E se vier é menino? Mas não pode? Bota. Acho que é, não vai combinar muito. Não? Ah, então tá. Mas é Gucci, amor, muito. combina com qualquer é, outro. Mas aí. é rosa, com cerejinha. Ah, entendi. Ah, pode ser que sim, né? Que é. bonitinho. Então eu vou guardar pro próximo filho. Aí eu coloco num quadro, depois que ele nasce, eu tiro do quadro, é. coloco nele, depois que a gente vai mais velho, eu coloco no quadro de novo. É, é isso. Pois é, eu tô usando tudo. Isso aí. Tô reciclando tudo. Aí eu vou comprar. Pra perder? Não. Não. Perco, não. Foi é caro um trem desse? Quanto que é um que macacou Nossa, deve ser uns dois mil, eu acho. Uh! Ah. <risos> Quem? <risos> eu vou colocar <laughs> nessa loja de vendas, Bosta. litros, no upcycling <laughs> Por favor. Você tá doido? E... Ah, eu acho que. Acabou? <laughs> ah, você quer mais? Uai. <laughs> Deixa eu induzir. Eu vou passar um story aqui falando que é pra mandar mais perguntas. Tô brincando. Aí Pode... a gente fica até amanhã, né? Pode fazer. Não, tem quer ler a pergunta do. Dependendo da pergunta, né? Então, ver o que que tem de pergunta. É, é verdade, aqui, a gente né? gente pediu... Deixa eu ver como é que tá essas perguntas. Nossa, aqui. hein? Acho que vou meu eu É as muito louco aqui. porque parece que a gente se conhece há muito tempo, né? Tanto que a gente conversa não, e a gente influiu, tá aqui tem Gente, a gente tá aqui tem quatro horas. Qua... meu Deus, vamos Meu Deus. Vamos c... meu Deus. Eu quero um pouco, por favor, tô ficando bêbada. Calma aí, Mandaram, assim pergunta sobre a fase de DJ da Virgínia, você já foi DJ, amor? Acho que já deu tempo. <laughs> Ah, encerra, encerra. eu também aceito ah, uma Você já foi DJ? Ah, vamos tirar esse rótulo, né, gente? Como que descobri? Tá pagando? Não, tô brincando. Já fui DJ, gente. Você já foi DJ? Tchau. Porque eu sempre gostei muito de funk, velho. Inclusive você toca um funk, agora não toca, porque senão eu sou muito em cima da mesa <laughs> e danço. Eita. O funk na mesa. Põe, põe. Daí eu virei e falei assim, gente. Oxi. Nossa, trouxeram comida, acho que a profissão tá me achando um pouco bêbado. <laughs> é... Não, para você come tadinhas, tá, não quer um. Não, eu tô de boa. Tem ah, tá. salada? Quer? Não obrigada. tô tranquila. É que eu tô com menos dois. Aí, Poxa. presta atenção. Fala tô do DJ. Passando. Aí eu fui e falei assim: eu quero ser DJ de funk. DJ de funk, eu quero ser. Aí eu fui e virei DJ de funk. Aí, o que aconteceu? Eu percebi que não era minha praia. Não era minha praia, porque enquanto a galera tá curtindo, eu gosto de curtir também. Entendeu? Uhum. Vocês estão uma dançando, eu tô lá trabalhando. Não existe isso, não, hein? O povo tá curtindo, eu quero curtir junto com o povo. Depois, o povo tá descansando, eu quero descansar junto com o povo. Não é o inverso. O povo tá curtindo, eu trabalhando, o povo descansando, eu, eu curtindo. Aí eu falei: não dá, não, gente, eu tô desistindo. Tá. Quantos desist... anos você tinha? 18. Foi recente, então. Caralho, eu, subia foi eu subia na mesa, eu subia na mesa e dançava em cima da mesa. Sobe, sobe. E aí eu ia pra festa de vestido e eu ia com o embaixo, né? Porque eu rebalava minha mão. Hum. <laughs> Amava. Mas você Amava. era. Amava. Você aprendeu a tocar mesmo? Tipo, uhum. fazer todos os negócios? Eu colocava uma música, depois, quando dava acabando a música, eu trocava pra outra, né? Hum. Era era, isso. Não era tipo eu produzia as tipo, músicas. Não, não remixava, Entendi. assim, tipo, assim é, entrando. A gente brigou. Aí, aí abaixava o som. Aí o povo, eu mandei ele embora. <laughs> era isso. É, eu... Vocês lembram que era a música, não? A gente, quando vocês lembram lá, o DJ povo, povo, não abaixa a música? Abaixa pra cantar. A música tá estourando. Mas que música é essa? Do Don Juan. A gente Te brigou, eu mandei ela embora. Os primeiros dias estão fora que bate saudade e a gente só chora. chora. Entendeu? Não, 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 Aí você pegava não, não, a música ali, era a coisa que eu fazia, colocar uma música, ba tchum, pô, estourou a música. E ela pegava, na hora que, que sabia o povo ia cantar, tchum, Baixava a música. Pô, tá. Aí parecia que eu tava badalado. Não pensei que tinha 300 mil pessoas. E quando eu quando abaixava, ninguém cantava, assim? Não, não dava essa gafe, não, né, gata? Só uma certeza. <laughs> Sentia a vibe da tá, gata. Aí, mais né? ou menos não estourou, tá pra estourar Quatro não, horas não, da ele. manhã, já tá sei. Doido. vibe doido. Não, quatro horas da manhã, o povo da tá semana nem fala. Você acha que eu ia soltar, tá, abaixar o som? <laughs> Nunca. <laughs> Segue o baile. Ai. O máximo que eu fazia era ele chamar para dançar, que o povo já tá bebo, dança mesmo. Ó, é vi... tá. é. oh, agora no carnaval, então você vai acompanhar o Zé. vai fazer Onde ele for fazer o show, você vai tá lá dançando. Com certeza, amor. Não, dançando, ser. não, eu vou estar tá lá no meio do povo. <laughs> ele tá lá em cima no trio, eu vou estar tá lá embaixo. Dançando. carregando o povo aqui, ó. <laughs> Vamos, galera, ó. Vou pegar uma lanterninha aqui, ó. Vamos, Vamos lá, ó. Vem, vem. Ó. vem aí o trio vem pra cá, Vamos. Ô, Virginia, perguntaram aqui se você é ciumenta. E se você e o Zé brigam muito por ciúmes. Imagina. <laughs> a gente nem sai de casa. Vou ter ciúmes do quê? Não, não, não tem, tem ciúmes. Não tem. não tem. Não tem ciúmes. Às vezes a Mário do Prechecão aparece. Tô brincando. Mário do Prechecão é na tem namorado. <risos> <risos> Sou de boa, velho. É quando, é quando eu tenho motivo, meu amor... Tá. Aí, Ariana, amiga. meu amor, é, aí o pau é, quebra, tá? Pois o pau quebra. <laughs> a gente foi pro resort lá em Natal. Hum. Pois é. Fez um negócio suspeito. <laughs> pois chegou no quarto, o pau quebrou. <laughs> e comigo é assim. Tô brincando. Ai, Não, mas quando eu fico nervosa, eu fico nervosa tipo, um dia. Eu, quando eu fico nervosa com alguma coisa, é, tipo, mano, é tipo horas pra eu melhorar horas, aí depois de horas eu fico de boa, aí eu volto ao normal, entendeu? Entendi. Eu, eu sou assim também. É, água de toba, né? Nossa. Se eu a fecho a cara, de meu Deus. Nossa, a Bruna fecha a cara na hora. Eu não consigo disfarçar não. Uhum. E eu quando eu não gosto de uma pessoa que, ó... Eu também, na hora. <laughs> é nítido. A pessoa falar comigo, ah, beleza. <laughs> não é muito papo, não dou muito papo. Eu sou assim, eu sou sim A pessoa o que, que, que reclama do quê? A minha sogra, ela me conhece. Quando eu não tô bem, ela... por história, ela vê. Hum. Por story, gente. Esses dias ela, esse ela assim: Virgínia, eu percebi isso. Eu falei: você percebeu certo. Eu sou assim, eu não, não escondo. Por story, pessoalmente, eu não consigo. Sabe? Ah, te odeio. Ah, não, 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 não. Ah, né? não dá, não. Tipo eu te odeio. Ah, tudo bem? Prazer, tudo Virginia, tal, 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 que. Beleza. Muito <laughs> obrigada, valeu. Próximo. tudo claro, bem. Mais um Puxo começa Ô, gente, então, ó. Sigam a gente nas redes sociais. Arroba tatá, arroba buzueta. Ah, não erra meu. Meu uso. porque eu fui falar buzueta. Bu, bu, não tá bem ó Eu já não recebia no nosso canal. <laughs> não agora erra. não vou receber uma roupa aqui. Não tá pode ficar. Foda, velho. <laughs> um seguidorzinho não vou receber porque <laughs> erra a minha roupa. Tá aparecendo aí, não tá, Manu? Tá aparecendo. É Manu? Manu. Gente, é um nome, né? Mano. Próximo filho, Maria Manuela, Vai chamar o <laughs> meu filho. Bonita. Uai. Eu gostei. Vocês gostaram? Gostei. Acho forte. Eu tava em dúvida, agora eu já acho que acertei. Maria vai, você vai manter e... Maria? Vou. Quero Maria. Maria, eu acho que Maria tem que ter Maria. Tem que ser um nome com Maria, Maria Manuela. Maria Todas Manuela é legal. Manuela, Manuela, tudo é eficiente, né, Manu? Meu nome ia é ser Maria Alice. É? Olha lá. É Maria destino. Alice também é muito eficiente. Não vi ainda minha filha, mas eu <laughs> sei tenho certeza que vai ser. <laughs> Né? Muito obrigada. A gente já tá aqui há quase quatro horas, queria te falar isso. Maravilhosa, <laughs> maravilhosa. Muito obrigada, <laughs> sério. A gente não tem nem como agradecer Vivi. de você ter vindo. A gente sabe que, né? Não vamos acabar não. Tô vamos ficar aqui. Eu fico, oh. amor. Tá tudo bem? Eu também. Então tá bom. Eu também. Então vamos... Cantar uma música. <laughs> Tô brincando, gente. Muito obrigada, sério. Obrigada eu amei. Obrigada você. É. Primeiro podcast que eu participei. E único. Churinha. Não é pra ir mais em nenhum. <laughs> Você que isso será um contrato, minha todo filha. Todo dia 17 de todo mês eu vou estar aqui presente com vocês, tá? <laughs> mesmo Falou se tá uma quarta, mesmo se for uma quinta, <laughs> sexta, sábado, domingo, eu estarei aqui. Amém. Tá? Mas é sério, muito obrigada mesmo. Obrigada amei você. participar, amei oh, conhecer vocês. Tava com um de medo, achando que vocês seriam um pouco chatas. Ah, eu Tô já vi, já vi coisa de vocês. Nosso canal. No nosso pô, é, canal. eu ia falar, então tá bom, né? Sem nosso canal Eu que tem é uma treta tipo... com um aí, mas <laughs> Não tem treta. <tira. risos> causa polêmica, não tem treta. Não tem, gente. Não, Ela não confirmou? Tem... É só voltar no minuto, 23. <laughs> Eu não confirmei, não. Não tem briga, não. É só a vida é, é, que briga, separou, assim. É, briga de um lado só, né? A vida leva, né? É, a vida vai indo e a gente vai indo buscar. Onde, onde a vida tá indo, nós estamos. Tá, né? Correto. É, cada é. um segue seu, seu rumo e é nóis. Acabei de receber um ponto. Isso, lá vem, lá vem. <laughs> que esse é o maior podcast feminino de todos. Oh, Ai, se bem. Deus quiser te ouvir. Linda. Então. Mas um é. dia seremos. seremos. Graças a Deus, se Deus quiser. Se Deus quiser, Deus ser. quer. Tá aí no caminho. É, então, agora é, um vídeo, é um podcast por semana. Onde vocês vão arrumar tanta pessoa, assim, gente? É, né? Então, a gente sempre vai ter você numa na ah, é. semana. eu acho. É. Maravilhosa, eu, eu topo aí, super. Aí depois a gente busca as outras coisas. A gente terça... faz o pique eu toda terça, o Zé Felipe toda quinta, o Zé Felipe sonho dele fazer podcast, eu vou falar com ele, Zé Felipe. Gente, uhum. fala para ele vir aqui. É, vem vocês dois. É. Ah, vocês não tiver chamado a nossa amiga Kátia, né? Uhum. Kátia quinta. Zé vamos Filipe fazer vem. amanhã. A gente faz amanhã. Você fazem mesmo? Faz, mas faz um extra. É. é. Eu Vou falar com ele então. Fala. Porque o Zé Felipe tá doido pra fazer podcast. Nossa, eu tenho até medo. Eu tenho que vir. <laughs> Dependendo, eu corto as câmeras, o microfone, corto tudo. E fica assim. Mas eu vou falar com ele. Fala. Ele quer muito participar de um podcast, eu vou falar com ele. Fala. Tá. Fala tá? mesmo, é a coisa a gente faz amanhã. Tá. Ou também quinta-feira. Depois da Kátia. É, pode ser. Pode ser quinta-noite. É. Se precisar. Ah, não, você não tem voo, Bruno? Ah, nós cancela. <risos> <risos> eu pego o jetinho e vocês não carona <laughs> Eu vou ligar aqui pro meu amigo Carlinhos Maia. Vocês estão Pra a gente fazer o jantar tá aqui. Eu tô precisando marcar um, um. Meu amigo mais famoso é o Carlinhos Maia. <laughs> marcar o contato Que com <laughs> ele. Não tá vendo. Três vezes com o Aquelas né, do Carlinhos. Aquelas que. Três vezes o Carlinhos Maia. Só que é Carlinhos... famoso que eu tenho mais demais. Assim, pro Carlinhos Maia. Nem tem muito contato aqui, O Carlinhos Maia. Você ver... não, eu é vou. vou deixar com alguma marca-amiga do Carlinhos Maia. <laughs> Respeita. Ai, gente. Não, não dá, já Não dá, não dá. Não, não, dá, dá. não tem não condição, dá. É Mas vamos falar mesmo. Se tiver episódio, vamos? a gente fala e a gente é. avisa vocês. Juro. Tá bom. É, Mas brigada, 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 obrigada, obrigada, assim, ó, que de obrigada, obrigada, é senhor. prazer verdade. Obrigada pelas bebidinhas é também, tá, tá gente? Tá bom. Obrigada. Tá bom. Obrigada a você. Obrigada. E volte sempre. Volte sempre. Com certeza, quando me chamarem. Viu, Manu? <risos> <risos> obrigada. Aí aquelas, né? Oi, tudo bem? Hoje é terça? A Virgínia tá chegando? <laughs> Ô, gente, se inscrevam no canal, por favor. Tá Aqui, com quantos inscritos? Quantos inscritos tá? Nossa, estão explodindo, hein? Vamos para 300 então. Ui? É isso. Nossa, é sobre essa. isso. Não, a gente começou faz pouco tempo. Não, amiga, é, mas vocês estão mesmo, pô. Tá tá O podcast muito é tipo assim, uma coisa que começou agora, eu nunca tinha visto antes. É, não, podcast. agora vai. Começou Quando? agora. 173. 233. Gente, vamos bater 300 mil, vamos. por favor, ajuda nós. E também lá, segue lá no Insta, arroba delas Tem o canal de cortes que tá aqui na descrição também. Que sai, é vai sair todo o resumão aqui sai da. Só polêmica, da né? Tipo assim, Virgínia comentou sobre maternidade. Vai. Virgínia é. falou que Zé Felipe é broxa. <laughs> vai sair assim. Vai sair, vai agora sair agora assim. Vai agora vai sair. vai <laughs> tá pegar uma que eu fiz assim, ó. <laughs> Maravilhosa. Oh, Homem, esse canal de Maravilhosa. Eu amei, gente. Sério. Obrigada. Obrigada, me, Beijo, Beijo, gente. gente. Tchau. <laughs>